Que alegria de viver, estamos ao vivo. Eu sou o Guru de Malaia e você está no Paranormal Experience, a família Paranormal vem chegando em peso. Hoje, um episódio muito mais do que especial. Episódio histórico, duas forças que se somam aqui. Vocês já conhecem eles de longa data. Eu sou um grande admirador, vocês também. Então esperem sempre. Pelo melhor, Paranormal Experience, nunca para no básico, vai sempre para o ultra-avançado. E aqui dois ultra especialistas que vão somar muita coisa na vida de vocês. Então aproveitem, apertem os cintos que a nave paranormal vai decolar agora. Mas antes eu quero dizer que, ah como eu estou apaixonado pelos 067 vinhos aqui, olha só. Portas e portais, apenas R$ 49,90. Frete grátis. Você pode pagar com bitcoins. O melhor custo-benefício do Brasil. Esse é o vinho de entrada deles. Você merece um bom vinho nas suas festividades. É isso mesmo. Aproveite agora para comemorar com 067 Vinhos. A dica do guru: você não vai se arrepender. 067 é o nome do vinho que vem conquistando todos os estados do Brasil. Os vinhos autorais são maravilhosos. Você merece. Sim, um bom vinho e aqui fica a dica do guru, você não vai se arrepender. E eu quero falar também da nossa queridíssima My Vibes, que é um aplicativo, já vai no link da descrição do vídeo, baixa. Tem para iOS, tem na Google Play. Que você já teve a sensação de que nada está dando certo na sua vida, isso acontece porque o seu subconsciente Provavelmente crenças e bloqueios foram instalados ali na sua mente durante a sua infância e o APP My Vibes é a ferramenta que vai limpar as crenças e os bloqueios do seu subconsciente. Você vai gravar uma afirmação positiva, eu já fiz a minha, é muito legal lá você vai colocar repetição com áudios binaurais ao fundo durante o dia ou até enquanto dorme. É muito interessante. A partir de 21 dias você terá construído novos comportamentos para a sua vida. Baixe nas lojas, experimente ali. É muito interessa interessante. A Michele Petria, cofundadora desse app, ela ela vai te ajudar com terapias personalizadas, acesse arroba MIPETRI com dois T's e você vai ter ali um mundo ao, no, no próprio celular, você fica o dia inteiro no celular, então receba coisas positivas no seu celular com o aplicativo My Vibes, é uma beleza, eu uso toda hora o meu mantra, eu sou o bonzão eu sou o bonzão. Eu sou o bonzão. Eu escuto repetições de 40, que aí eu fico bonzão e acontecem coisas lindas na minha vida, né? Então é assim que funciona. Você vai gravar o seu com sua voz, tem o ponopono. É uma é, nossa, tem uma lista incrível de afirmações positivas. Coloque positividade na sua vida e é isso aí. Sejam muito mais que bem-vindos, que felicidade, de, de verdade aqui, de ter dois titãs aqui, né? Do, do ocultismo, da astralidade, Wagner Borges e Áureo Coral. Muito obrigado. Bom, que legal estar aqui de novo, viu, Guru? Ainda mais com meu grande amigo <laughs> Auro Corray, de tantas décadas. Vamos falar hoje sobre música e espiritualidade. Tá? O Auro dispensa apresentações, maior músico New Age do país, uhum. ele vai contar algumas coisas, eu trouxe alguns CDs do Áureo, que eu vou pedir para ele contar algumas histórias que eu sei que ele já me contou, é. e depois eu vou mostrar alguns livros, é, para quem quiser pesquisar o tema de influência da música, da espiritualidade ou na mente humana, eu trouxe alguns livros, e depois uh. eu escrevi um textinho aqui no início, não tinha papel, viu? Foi no livro. É, uma mensagem que eu gostaria depois <laughs> de passar claro é, não é nada espiritual é minha mesmo assim uhum. eu mesmo escrevi aí depois você deixar eu leio pro pessoal claro que vai nós temos com material completo eu vou começar eu vou chamar o Ale, O Ale não vai vir para mesa ele tá ele lá na é house cadê, o Ale? Cadê, cadê o Ale? cadê ele o Ale tem que vir aqui ó então quanto isso o Eric pode colocar aqui ó o um novo livro aqui do Wagner Borges olha só que lindo na luz de Krishna o senhor dos olhos de lotus olha só que bacana aqui, ó. COI Editora. Você... pode comprar direto pelo site da, da COI Editora. É só entrar lá e eles mandam pelo correio. KOI, COI Editora. Muito legal, na luz de Krishna. Um livro maravilhoso. Uh, qual? Que número que a gente está aqui já, Wagner? Esse aqui? Qual esse aí é o 14 seu... é livro. É, é o 15. Daqui uns dois, três meses tem mais um. Olha só, é Uma máquina. O Wagner nunca para. O Ale tá chegando aqui, ó. Cadê o Ale? Tá todo mundo perguntando. O Ale tava lá Peguei. assessorando na House. Então, eu já tenho o meu aqui, ó, hein? Corram aí para ter esse livro que é muito maravilhoso. É, o que acontece? O Sorriso, uhum. que é o nosso diretor de corte, é aniversário dele hoje, então ele tirou um day-off. legal. E aí, então, parabéns sorriso, nosso querido irmão aí com é. a gente, tá sempre com a gente. Pô, que, que, que episódio maravilhoso que a gente tem aqui, hein? Maravilhoso, Foi seres iluminados aqui. Porque uhum, é somos normais como qualquer um. Como é que a gente faz? Como é que a gente introduz aqui o assunto ah, Não, eu, eu, que eu, tenho, eu tenho eu tenho uma coisa legal para perguntar pro Áureo. Eu escuto as suas músicas há muitos anos, são músicas Sim. maravilhosas. Eu tenho uma das minha preferida, tem todas são maravilhosas. A minha preferida é o CD do Chroma. Eu gosto demais daquele CD e da música Azul em Azul. especial. Eu escutei demais aquela Aquela música ela toca na minha cabeça sozinha. Tá, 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 tá. É muito boa aquela música. Às vezes eu tô nervoso, eu coloco a azul ali para ver se eu, que eu fico. Como é que é o seu processo de criação das músicas? Isso é uma, é uma pergunta clichê, mas para você eu quero Olha, saber. não, eu, eu é. aí eu, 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 eu nunca contei para, não contei para algumas pessoas. Uhum. Tem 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 umas duas ou três pessoas que devem estar nos assistindo agora. Como que essa música saiu? Hum. Você também não sabe. Essa não me contou. <laughs> Essa Essa eu não, não te contei não. Eu dava o, o Gaspareto fazia o curso dele o Vida e Consciência uhum. e eu fazia o curso junto com ele. Eu meus teclados ficavam no palco e nós ele fazia o curso e eu fazia parte de som ali. A gente se entendia muito bem era muito legal. Só que durante a aula do Vida e Consciência eu punha o fone de ouvido, uhum. tirava o som do teclado e eu ficava tocando, enquanto ele dava o curso, foi assim que essa música saiu. Foi meio que no foi, na intuição foi do, no ali, meio do enquanto, curso. No meio do curso, enquanto ele dava o curso e eu ficava no teclado, né? Eu, eu coloquei o, o timbre de piano, apesar dela ser com a lá na, foi tocada na harpa, uhum. é, e eu fiz a música ali na hora, ali junto no curso. Aí eu memorizei ali rapidamente, eu já Peguei um papel ali, já, já pus mais ou menos a harmonia, as cifras, já coloquei as notas do tema embaixo. Uhum. E, e é uma das minhas músicas mais escutadas, de todas que eu tenho. Essa e o On Manipad 1 ah, Esse, a... Esse do Croma é início da década de 90, né? Era 93, 94, sim. mais ou menos, Foi. né? Que era uma época que eu, eu, eu lia muito sobre a, a cromoterapia. E mesmo com o contato ali com o, com o Luiz, né, nós conversávamos bastante sobre isso e eu resolvi então, até por, por uma sugestão dele, fazer com aquele tipo de, de nome as músicas. E ali fazendo, eu dei o nome de Azul. Muito foi assim que essa música que curioso, foi composta. curioso, e a música que eu mais gosto mas, tem a ver com o Gasparetto, né? O meu processo de composição, ele tem uma diferença, do, do, do talvez, dos músicos de hoje. Hoje existe uma concepção na música, não são todos os músicos, mas a grande maioria. A música virou algo cerebral. A música é matemática. A música é pura matemática, não tem como ela ser definida de outra maneira. Você pode, matematicamente, fazer uma música. Você vai calculando as notas, os intervalos e vai escrevendo a nota. Sem estar ouvindo o que está saindo, só com cálculo matemático. Existem muitos compositores de música de avant-garde que fazem isso, muitos contemporâneos que usam essas técnicas. Muitos, né? O próprio free jazz, bandas de free jazz usam isso no improviso. É, e mas eu ainda pertenço à velha guarda dos compositores. Eu Enquanto não houver o que, que chama-se de inspiração, por que a inspiração? Porque isso, esse algo vem e você, você inspira para dentro de você e, e toca. Deve ser por isso. Uhum. Por isso que é uma inspiração. Você, uhum. você inspira algo que vai para dentro de você e você você passa depois para o piano. Na hora que eu passo para o teclado e faço, ou eu faço o arranjo orquestral. Da, da, das partes primeiro violino segundo violino cello baixo os horns os brass aí sim aí eu eu uso cerebral eu posso fazer de várias formas esse arranjo que eu, se eu quiser eu faço escolho um que seja criativo mas que fique bom também mas a inspiração ela vem e ela some ela some some mesmo eu terminei agora um álbum um álbum ele foi lançado agora em dezembro, mas eu terminei esse álbum em julho. De julho até dezembro foi parte técnica. De julho até agora, tá zero. Não veio nada. Não apareceu nada. Então, é a composição ela vem meio que assim. Também depende muito do meu estado de espírito. Eu fico muito sozinho no estúdio. Eu vivo uhum. praticamente solitário lá dentro muito pouco contato com pessoas eu tenho hoje eu estou muito ali focado ali dentro e às vezes não vem nada e às vezes vem um monte de coisa de uma vez é, e isso que o Oro está falando é, eu falo muito para os meus alunos porque é, ele tem todo o trabalho dele de compositor de ter estudado para caramba para poder ancorar a, a, o trabalho técnico da música agora a inspiração ela não tem dono isso acontece na música na arte na poesia tipo assim é, um poeta, um escritor ou um músico, fala assim: vou tirar um mês de férias e vou compor um monte de coisa, não consegue nada. Na hora que a pessoa está no tráfego ali andando na rua, ela desce, não é, ele não é dona, ela vem. Então tem o trabalho técnico, anímico da pessoa e tem a inspiração. E aí, o que se falava espiritualmente desde a antiguidade. Todo esse conhecimento, a matemática, a parte técnica, é o chakra daqui, a, a, a inteligência humana. Agora, essa aqui é a inteligência cósmica, é o que capta algo que a inteligência cerebral não capta. E o áureo, como estuda a parte espiritual também, tem uma coisa que é legal falar, porque isso também não é só na música, é na arte, na poesia, no desenho, na escrita. A inspiração, ela pode ser anímica, a, a, o chakra coronário do áureo, por exemplo, captando uma grande inspiração e daí ele trabalha para ancorá-la aqui, mas existe o outro lado mais secreto, a inspiração que vem de seres espirituais de planos mais altos, que operam num nível consciencial tão alto e emanam para baixo, vamos chamar assim, formas mentais que entram pelo chakra coronário, a pessoa se vê inundada de criatividade e não é dela. E aí eu trouxe um livro, eu já sabia que o Auro ia tocar nesse assunto, que o Auro também gosta, que é o Reino dos Deuses do Geoffrey Hodgson, que era um clarividente da Sociedade Teosófica, é. sucedeu o Led, Beater, Led Beater. da Editora Pensamento. O livro ele fala dos devas. Devas é uma expressão genérica do sânscrito para divindades, seres celestes. E aí se fala, desde a antiguidade, desses seres que seriam equivalentes a anjos da música. Aí na Índia se falaria devas da música. Eu não estou falando de alguém com asa e um relógio com hora para encostar. Estou falando de seres que não têm nem forma, material, são pura luz. E os hindus chamavam de devas. Esse livro, ele trata desses seres na natureza. Mas o Áureo conhece bem, muitos que estão assistindo a gente também, existem os devas da música. São eles que jogam essas inspirações para baixo, que no Áureo vira música, comigo vira texto ou poema, com alguém pode virar um quadro, com outro pode virar uma escultura. Aí a pessoa se torna veículo. Então você teria duas coisas. A criatividade do aura aqui, quanto ser humano ralando, e a criatividade espiritual da qual ele se torna veículo naquele momento. Goethe falava que os, o pensamento verdadeiro são os pensamentos andantes. Uhum. Quando você está sentado num lugar e pensa, isso você está ruminando. Agora, quando você anda, e aquele pensamento. Às vezes acontece, já aconteceu. De eu estar caminhando, fazendo minhas caminhadas, e vim, vim, vem na cabeça algo que eu não sei agora. Cadê o papel? Hoje já tem o um celular, né? Então é. você já liga o celular, você pega meu celular, tá cheio de lá, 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 <laughs> lá tá cheio lá, né? Tem hora que hoje tem o um celular, mas quando não tinha era um desespero. Você ia para casa cantando aquilo lá, lá, lá não, e não podia lá, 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 não podia esquecer, entendeu? É, é uma coisa meio assim. Então, vem de repente. Agora, você falou nas formas mentais. Vem. Vem umas sensações, de for... vem formas mentais que, quando isso se dá, Wagner, me dá umas. Uma, uma, umas uns... Um barato. Dá um barato. Dá para entender? Dá estado alterado. Dá para entender? É essas... um trans É um, é, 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 um, um, um estado repente. alterado de criatividade. Uh -huh. de dá um repente. É. Dá, dá sensações estranhas, não seria a palavra, porque não, não são, são muito confortáveis. Sim. Agradáveis. Agradáveis, sabe? É um lugar gostoso. Mas são estranhas. Eu não tenho elas normalmente, não as tenho normalmente. E, e, e se diz também, eu vi isso fora do corpo algumas vezes. Esses seres elevados, os Devas, para eles telepatia atrasada é lento. Eu até fico imaginando eles olhando a raça humana e falo assim, coitadinho, ainda pensam que para eles é lento. Eles emanam formas geométricas que viajam por entre planos. Porque a forma para se comunicar com a gente linear não tem como. São muito avançados. Projetam formas geométricas, cara. Uma forma geométrica dessa, entra pelo chakra coronário do auro. O vai fala: Meu Deus, me dá o teclado aqui que tá, tá de... eu vou fazer algo. Passa aquele momento, ele tenta lembrar, nem consegue. E esse livro aqui, que eu recomendo para todo mundo que gosta de espiritualidade, ele não trata da música, ele trata dos seres da natureza. Mas dá para ter um paralelo. E ele é todo ilustrado. Com figuras coloridas muito bonitas. Hum, é, bonitas. É o melhor livro do gênero, da editora Pensamento, O Reino dos Deuses. É um bom livro para quem está assistindo a gente, é músico, é pintor, artista. Fala muito da inspiração na natureza que a gente pode transportar para a poesia, para a arte, para a música, no caso do áudio. Pô, é, eu queria então aproveitar, eu queria propor uma, um, um debate aqui para entender melhor né assim o, o processo da música New Age. O que, que acontece? Eu tive o primeiro contato com música New Age da minha mãe, que ela me apresentou. Ela me mostrou tinha duas fitas, uma do e, da Enya e uma do Áureo, que no caso é essa aqui, que eu vou explicar depois. Ânimos. Animus. Animus, não é? Que era essa aqui. Aí eu, lembro, eu escutava outras coisas na época. Eu tinha os vinis do meu pai lá, eu escutava lá o Paul McCartney, escutava Simon e Garfunk, essas coisas, os, os vinis antigos do meu pai lá, e tinha TV também que tinha umas músicas lá mas aí um dia é, minha mãe me mostrou o New Age então que era a Enia e o Oro Corrá. e ela me falou uma coisa assim a isso aqui ó, é uma música é, ela tentou explicar lá para uma criança é coisa do papai do céu para você poder dormir melhor é uma coisa meio né para se acalmar e tal não sei o quê. e aí eu escutei a música eu, eu notei que tinha alguma coisa diferente na música né tanto do Oro quanto da Enia e aí eu queria entender exatamente o que que é isso, né? Qual que é esse grande diferencial? Por que que, a, por que, que o New Age, se é que ainda tem esse nome, eu não sei se, se ainda é música New Age, por que que o New Age é, o, New Age é uma música mais espiritual? Por que, que ela é uma música com foco mais, talvez, na alma, na expansão da consciência, no relaxamento do que qualquer outra música? Qual que é a grande diferença estrutural Disso daí eu queria começar. Então vamos lá, Auro. vai Com a parte técnica, depois eu mostro o livro do Steven Halpern. Pra, eu, sim, é o cara. É, que ele, é o, cara, pior é o cara. Olha, eu acho que o que aconteceu com a música New Age, na minha na minha visão, pode até ter outros, outros, outras formas de, de se compreendê-la, mas na minha visão, ela surgiu no começo dos anos de 1960 com um cara que era um grande clarinetista. Ele foi para para o Japão, e lá ele foi estudar sakurashi. Sakurashi é aquela flauta japonesa. Japonesa. E não voltou mais. Ficou lá muitos anos. Quando ele estava lá, ele gravou alguns discos com a flauta sakurashi. Ele era um músico de jazz. Eu não lembro o nome do cara agora, me fugiu. Mas, Eu... paciência. Não é fugiu se, o nome se, dele. Se alguém, isso, o nosso chat aqui, as pessoas aqui são muito boas, de repente, <laughs> alguém alguém sabe. É, Music for Yoga, Music for Meditation, ele fez vários, Sá. vários Sá. álbuns com isso aí. Ali eu acho que começou a nascer a música New Age. Só que nos anos 60 havia uma, uma, uma necessidade muito grande. Estava havendo uma revolução muito grande no mundo. O pós-guerra, os, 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 os baby boomers da época, que era aquela geração que não tinha, ficou sem rumo. Então essa geração criou o que o movimento hippie. começou a nascer, aquele movimento hip. Não Flower foi Power. Flower Power, principalmente. Muitos gurus naquele momento Minha aportaram certeza. nos Estados Unidos, que, que trouxeram a reencarnação, trouxeram a espiritualidade, a trouxeram meditação. Swami Prabhupada, em 1966. Começou a cantar Hare Krishna no, no Central Park, aquilo atraiu os jovens. Então começou a haver uma mudança. Na psicoterapia, na psicanálise, a mesma coisa. Houve naquele momento Steve Barry, o John, o John Barry, o, a, a, várias correntes da psicanálise começaram a largar um pouco aquele, aquela coisa do passado e começaram a rever os conceitos da psicanálise. Então tudo aquilo começou a mudar. E os músicos também já estavam se envolvendo nesse processo espiritual e começaram a mudar o conceito de música. Eu costumo dizer o seguinte, a minha visão da música é totalmente esotérica. Eu não eu, eu só a minha visão da música é esotérica. eu sempre olho a música por um viés esotérico. Então, resumindo, eu acho que a New Age nasceu Dessa revolução que aconteceu ali, que nem os Beatles. Beatles foi um, um, uma revolução cósmica, aquilo. Alguma coisa cósmica aconteceu que surgiram. Tinham bandas muito melhores que os Beatles musicalmente. Mas os Beatles lideraram essa mudança. Quando eles foram para a Índia, lá no, no, no ashram do Maharashi. Ma, Maharishi, Maharaj Mahesh Então, quando eles foram para lá, aquilo foi uma revolução. O Ravi Shankar veio para cá, tocou em Monterrey Pop, tocou em Woodstock. E o George Harrison aprendeu a tocar cítara com o Ravi E Shankar. o George Harrison sim, é, se, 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 se mergulha de cabeça no movimento Hare Krishna, com um entendimento profundo, juntamente com o próprio Swami, ao lado do Swami. Ele vem para cá, se hospeda na casa do, do John Lennon. O John Lennon monta um templo de Hare Krishna no, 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 no jardim da sua casa. Tudo isso criou um ambiente que... Surgiu essa nova música e o cara que cunhou esse nome foi esse cara, Steven Steven Halpern, Halper. esse aqui é o livro Som Saúde, publicado na década de 70. O Steven Halpern é o pioneiro americano, foi ele que deu ênfase à expressão New Age lá na década de 70. Ele pesquisava sons e ondas cerebrais e ele começou a lançar fitas cassete de relaxamento ah, foi de cassete. Na, naquela época, foi, é, um, é o pioneiro. Ah, dessa parte E esse livro aqui hoje não se acha Só em sebo Som Saúde do Steven é Hawking Que é, é um raro. dos pioneiros né é bem raro. E, e além do que o Áureo falou ah, Vinha surgindo de forma paralela Isso que ele falou Uma nova classe de músicos na década de 60 Que naquela época era muito é, é, limitada Era baixo, bateria e guitarra E um vocalista cantando Os Beatles trouxeram um órgão, flauta Melotron, Melotron Que era um teclado atmosférico muito legal e o que os Beatles faziam, a maioria dos músicos imitavam naquela época, era um fenômeno cultural importante. Foi aí que foi surgindo o rock progressivo, com bandas que progrediam no som para algo além do convencional. Aí já é mais o fim da década de 60. The Moody Blues, Procol Harum, a King Crimson, depois Pink Floyd, Yes, Genesis. E aí vai surgindo uma plede de músicos nessa praia do rock progressivo, que depois, com o declínio do rock progressivo. Já no final da década de 70, vários dos músicos que eram muito hábeis nos instrumentos passaram a fazer música New Age, principalmente nos Estados Unidos. Então tem várias vertentes. E tem também um cara que o aura é fã e eu também sou, que é o William Ackerman, que é um cara que toca um violão especial. Ele fundou em 1975 uma gravadora chamada windham Hill, nos Estados Unidos de, de música New Age, onde ele convidava flautista, violinista, fazendo uma música. Chamada assim para o espírito, para meditação ou para ter prazer de ouvir. Você imagina aquele cara que chega, sei lá, num bar, fala: me dá uma branquinha, engole sem nem prestar atenção. É diferente de um degustador de vinho ali, é. que vai sentar no escurinho, vai experimentar aquilo, escutando uma música. Ele, um degusta, o outro engole. Então, eles queriam fazer uma música de degustação energética e psíquica. Uma música que se fala: essa música não é para eu ficar aqui rebolando, é para eu ficar quieto. Prestar atenção e ver a que, que ela me leva. Ela me leva a uma viagem. Né? Foi daí que foi surgindo também um termo que o Auro gosta muito, que é música visionária. Porque um tipo de música que ajudava no relaxamento. Agora, com o tempo, entrou a década de 80, essa música teve um boom da década de 80 para a década de 90 e depois ela começou a, a, a declinar, como é natural em, em diversos gêneros de música. Né? E aí, é claro, caiu no exagero. Um monte de gente viu um filão aberto na música new age e começou a fazer qualquer música num teclado que parecia música de elevador, de elevador. e chamava Muzaki. aquilo de new age é uma música chata aquilo. pra caramba Nada que não era o que se chamava de new age e nesse bojo começou a entrar os mantras que vinham do Oriente, música chinesa, e aí o rótulo New Age ficou muito é. genérico para um monte de coisa. Hoje você fala música New Age, quase não se fala. E eu contei para o Auro uma coisa: eu vou contar aqui em aberto para vocês. Eu já contei isso pra, pra, em vários cursos para os meus alunos. Ah, na década de 90, já no meio da década de 90, 98, 99, numa das saídas do corpo levado por mentores. Eu assisti uma reunião extrafísica no Umbral, no Astral Inferior ali. Grupos de obsessores, espíritos trevosos, que trabalham contra a humanidade de forma secreta e invisível, não são obsessores nossos, são da humanidade, coletivos. Né? E eles estavam fazendo a reunião, eu fui levado, eu era invisível eles, eles não me viam, para ver qual era o teor da reunião. O teor da reunião ali, guru Áureo, era como acabar com a música New Age fazer ela entrar pelo ralo para que música ruim pudesse fluir, isso. porque muita gente meditando com música New Age emanava formas mentais positivas que atrapalhava a obsessão coletiva. Então era melhor acabar com essa música e deixar a música ruim e rebaixada fluir. Isso lá já vinha desde a década de 80 isso. Na década de 90 ficou mais agudo. E outra coisa, você vê, hoje a gente tem referências da década de 60, 70, 80 culturais, não é só musical. Agora, repara, da década de 2000 para frente, que referência cultural que a gente vai deixar para gerações posteriores. É claro que tem alguma coisa, mas não como se tinha valores e referências. Mas daqui a 20 anos alguém vai lembrar do que de hoje, cara, da música atual? Isso que o Wagner falou, eu já sabia que ele ia falar isso aqui, eu já sabia que deixei para ele falar isso daí e eu complemento que quando as pessoas perguntam para mim por que que você faz música new age porque é uma continuação da minha vida eu levo, eu tenho uma vida new age eu sou, eu sou praticante de yoga há 40 anos uhum. faço yoga há 40 anos eu sou praticante de tai chi chuan estudei 20 anos com o mestre Liu Pailin então eu tenho eu sou Vegetariano. Quer dizer, eu eu tenho uma extensão, isso é uma extensão do meu ser, da minha forma de pensar, da minha forma de agir, da minha forma de, de, de passar o meu dia. Quando surgiu pessoas que começaram a pegar cerebralmente e fazer a música New Age, mas, a, mas não era. Um contínuo da vida dela e no início da New Age, aqueles caras que faziam a música lá no começo, eles tinham uma forma de vida assim também. Eles eram pessoas que, que praticavam espiritualizada, que foram envolvidos pelo movimento New Age na década de 70. Tinham um valor, tinham um valor. Os, próprio, os próprios uh, integrantes do, da banda Yes Eles tinham ligação com o hinduísmo, Sim. o estudo do hinduísmo. E Tanto entendi... que o Topográfico Ocean Isso. E aí eu explicar... conta, conta, conta para nós. O seguinte. Era o ano de 1973, o IES estava fazendo uma turnê pelo Japão, naquela época o IES, o Gênesis, o Pink Floyd, o Led Zeppelin estavam no ápice, é, era uma coisa da época, da década de 70, e ele estava em turnê pelo Japão e caiu nas mãos do John Anderson, o grande vocalista do IES, o livro Autobiografia de um Yogi, do Paramahansa Yogananda. Ele leu o livro e ficou, ficou. Chamou o guitarrista Steve Hall, que também se encantou com o livro, e os dois montaram a estrutura para um novo álbum. Chamaram o Crisis Square, que era o baixo o Rick Wakeman, que era o teclado, e o Alan White, naquela época, que tinha substituído o Bill Bruford para tocar a bateria. E apresentaram eles dois para os outros três, que não entenderam muito bem não. a proposta. <laughs> Mas eles conseguiram que a banda ficasse unida em cima disso e fizeram um álbum chamado Daily's Front Topographic Ocean. Era um álbum duplo, com quatro músicas, uma por lado, toda baseada no Yogananda, no Yogananda. falando dos Shastras Hindus. No primeiro momento, o disco foi primeiro lugar no, no, no Top... É, é, no top lá em inglês e depois a crítica inglesa começou a baixar lendo o disco, que ninguém entendia nada hum. o, o disco foi muito criticado hoje é cultuado como hoje obra, é cultuado como obra prima como obra prima então o disco era todo baseado nisso e o John Anderson em 1970 tem um disco do Yes chamado Time and the World que tem uma música chamada Astral Traveler é viajante astral viajante astral então o John Anderson sempre foi envolvido Dentro da, da, da parte espiritual, os outros nem tanto, mas ele era o líder da banda. Há várias letras tinham a inserção. E o Rick Wakeman, o, o grande tecladista, ele sempre foi ligado no cristianismo. Ele, inclusive, foi casado com uma mulher que era quase uma pastora lá na Inglaterra. Ele fez muita música sacra com conteúdo religioso assim também. Eu tenho todo esse material que eu sou fã do IES. Então, o IES fazia muitas letras é, é, trabalhadas nisso que, que o Aldo está falando que já era um pezinho na New Age, tanto que na, no início da década de 90, o, o, o John Anderson com o Kitaro, com o, né? sim, que um trabalho maravilhoso, fizeram um, também fizeram um trabalho isso. chamado Dreams, um disco onde o Kitaro toca a parte instrumental e o John canta as letras, que isso, é lindo, o maravilhoso. Trabalho. Então, essa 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 ligação que o Wagner colocou dessa influência espiritual ela tem muito mais acesso, creio eu, a essas pessoas que fazem esse tipo de música, mas não tem um fundamento espiritual dele. Uhum. É muito mais fácil. Quando você vai chegar, se aproxima de uma pessoa que a vida dele é a música, porque é uma continuidade, fica difícil para mim. Se, se vier falar comigo, vai falar sozinho. Eu conheci, o, o porque... Auro me contou várias oportunidades. O Auro é arranjador, é maestro, porra, manja para caramba. Quantas vezes o Auro. Foi cantado por músicos aí para fazer o arranjo dessa música ah, ruim que está rolando hein? em vários <laughs> aspectos e gêneros, né? E o Auro recusou, podia estar tá milionário, cara, fazendo arranjo para essa música aí do mainstream, bem básico mesmo, bem pré-sal, vamos chamar assim, lá embaixo. <laughs> né? Pré-sal é ótimo, bem música pré-sal. Pré é né? <laughs> bem lá embaixo, que todo mundo que tem, que gosta de alguma qualidade, vem falando nisso, inclusive gerações mais jovens. Já não estão tão condicionados assim. Estão começando a questionar por que a música é ruim, principalmente pelo YouTube. Quando a garotada olha a música feita em outras, em outras décadas, fala: Meu Deus, como é que tinha isso e agora não tem? Sim. E não tem. Você quer ver uma coisa básica? Lembra a, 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 na televisão americana, e passava aqui nas televisões também? Tinha aqueles duetos: um, um, um homem e uma mulher cantores cantando junto, uma balada ali. Não tem, pode olhar. Você tem uma ideia, dois cantores, um homem e uma mulher, fazendo uma linda balada cantada em inglês, não tem. E a própria MPB aqui no Brasil, que é de altíssima qualidade Muito e boa. reverenciada no mundo inteiro, nem a MPB tem um espaço para tocar mais, é. como era ah, antes. Tem. Quer dizer, para você mais. ver o, o esquema pesado de rebaixamento cultural e musical que a gente está vivendo. Não, sem dúvidas, hoje o Brasil atravessa um momento extremamente. Extremamente delicado dentro da música. E nos Estados Unidos também. Todo mundo. Principalmente quando a música se tornou, começou a se tornar nos anos 90, um produto. Uhum. Ela passou a ser um produto. Sim. Então, quando uma algo ia ser produzido, e ia ser gravado num estúdio americano, isto tem que atingir o primeiro lugar das paradas. Isso estava acontecendo em. 200 estúdios, 300, 400 estúdios dos Estados Unidos, todos estavam trabalhando em cima de, de atingir o primeiro lugar. Ou seja, se tornou um produto financeiro, e como financeiro, muito forte mesmo. Passou a ser algo que agrada as pessoas. Agora, existem técnicas de composição, Guru, que eu posso fazer você pensar o que eu quero fazendo uma música. Tá? Hum. Existem técnicas de composição. É muito usada, por exemplo, nas publicidades. É. Sim, em publicidades, de fundo você, por exemplo, pega uma, uma publicidade que começa com o piano, né? Pim, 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 pim. E o cara fala: "Você que está aqui agora, preste atenção. Ouça o que eu vou lhe dizer." Eu tenho algo importante para você. O cara no piano começa a play, um acorde. Aí começa a entrar aqueles strings. A música cresce, fica aquela coisa bonita e épica. E você, a música fez você pensar o que ele queria? Não foi o que eu ouviu? É a mesma coisa. Se você vai no cinema, você vai no cinema e você assiste uma guerra épica, dos romanos. O cara cortando cabeça, pernas voando, aquela espada aí para todo lado, e no fundo aquela, aquela trilha sonora dos caras, que é excelente, né? Certo. Agora você tira essa trilha lá do fundo... E colo, eu Não vou citar o nome de nenhuma música aqui, mas vamos pegar uma musiquinha bem, bem elementar de hoje. E põe no fundo lá e assiste a cena. Você começa a rir, né? Você é. vai rir. Quer dizer, a cena é a mesma, mas a música mudou seu humor completamente. é o, tem um, tem uns, uns memes na, na internet disso. Eles pegam uma cena, sei lá, dramática de ação. <laughs> E bota uma música romântica. Aí fica uma <laughs> coisa estranha, porque os caras estão lutando. É Aí é dele, como mano. se estivessem namorando. Então, <laughs> isso tem mesmo. Então a música memes, faz é. você pensar o que você quer. Conduzir o, o sentimento. Exatamente. A música faz isso com você. É muito sério. É muito sério, guru. Eu não costumo criticar nada. Eu acho que cada um na sua. Ponto 1. Um. Cada um na sua. O, o, o cara quer fazer é, funk. Não tem problema. Eu não tenho nada contra o cara que faz funk, nem o cara que faz o rap, nem o cara que faz o, o, o sertanejo ou o pagode. Mas não me obrigue a <laughs> gostar dessa música, certo? E quanto ao efeito que essa música pode causar na pessoa, se um determinado tipo de música pode curar, pode curar, existem estudos hoje e foi realizado um estudo no Rio de Janeiro. A uns quatro ou cinco anos atrás, eu nem me lembro o nome da médica. Eu devia ter pego isso daí que que realizou. Ela colocou células cancerígenas num, num, num lugar ali, cientificamente. Eu acho que é naquele, naquela plaquinha. Naquela de, plaquinha, de isso lembro. É. Naquela uhum. plaquinha de pedra. Acho células tá cancerígenas uma... vivas. Uhum. E nessa sala ela tocou Beethoven. A Quinta Sinfonia de Beethoven. Numa outra sala, ela colocou as células e tocou Mozart. Uhum. E numa outra sala, não pôs nada. Tocou e foram depois averiguar, depois de 30 minutos. Na sala que não tinha nada, as células tinham se triplicado. Na sala de Mozart, estavam o mesmo, o mesmo tanto. Uhum. E na sala de Beethoven, estavam todas mortas. Mas existe uma questão, guru Edu Wagner. Edu, não, a ler. A ler. É, o, o Edu está Edu assistindo As a gente, o Edu agora, tá o assistindo a ela é. é, Está tudo bem. Wagner. Existe uma questão. Em ciência, você tem que explicar. Uhum. Me explica por que isso aconteceu. Não sei, aconteceu. Então pega suas coisas e pode ir embora. Não, não, é, não, não, é não é tem valor. Você tem que explicar. Ainda não há uma explicação para isso. Como isso acontece? E hoje, as frequências, até trouxe aqui um negócio que eu quero depois fazer um bate-bola aqui com o Wagner, legal pra caramba, uhum. sobre essa questão de frequências que é tão discutida hoje, de 432, de não sei o quê, não sei o quê. Bom, a frequência, ela vai produzir em você uma, uma alteração. O ultrassom, por exemplo, ele não vai lá dentro e quebra a pedra no rim. Uhum. Né? Uhum. A tomografia, ela não vai lá dentro e. Isto é uma coisa. Não é disso que eu estou falando. Uhum. Eu estou falando da cura da música, não a frequência. Eu posso emitir uma frequência com, com equipamento e essa frequência destruir células cancerígenas em você. Isso já a ciência está fazendo. Não é disso que eu estou falando. Eu estou falando da música transformar você e, a, e essa transformação trazer a cura. Entendeu a diferença? Uhum. É uma diferença. É uma diferença muito grande. Quando você tem um, uma, um câncer, um tumor, e você consegue se reformular, se, se, se reconstruir, se, se destruir e se reconstruir, o tumor desaparece. Isso existe em casos já relatados disso? É não, a gente a gente a gente é prova viva disso. Eu fui tocar no, na, na ordem de Rosa Cruz. Eu estava tocando, tem num intervalo um senhorzinho levantou lá. Posso falar? Posso, passar favor, né? Eu quero dar um depoimento aqui. O cara estava brabo, né? Sabe esse pessoal, aquele Sim. velhinho brabo, né? Uhum. Eu tive uma doença que eu não sei o que era. Eu sei que eu estava na cama, eu estava emagrecendo, isso foi há 50 anos atrás, e eu estava, eu ia morrer. O médico já tinha falado que eu, que eu ia morrer. Eu falei, ixa Maria, né? O que é agora? Aí um amigo meu trouxe uma pilha de disco assim dos Estados Unidos e falou para mim, escuta isso aqui que você vai sarar. Né? Aí eu, ele falou, bom, eu não tenho outra alternativa, eu vou morrer mesmo, deixa eu escutar. Né? E eu comecei a ouvir, ele falou. E eu comecei a me sentir melhor. E dia a dia que eu ouvia, eu me sentia melhor e fui sentindo melhor e comecei a regenerar. Ele contou isso em público, tinha 450 pessoas no auditório. E eu sarei. E fazem 50 anos. E eu estou aqui agora dando esse depoimento eram discos com as sinfonias de Beethoven. Pelo sim, pelo não, até hoje eu as escuto, <laughs> né? Ele ainda falou. Até hoje eu ainda escuto. Mas estou aqui com 90 anos de idade. Eu tinha 20 anos quando isso aconteceu comigo. Oi. Quer dizer, é possível a música curar? É possível que a música cure? Mas ninguém vai explicar ainda como como isso acontece, como isso se dá. Sim, mas são as frequências que curam. Veja bem. Quando eu imito uma frequência, é uma coisa. Agora, quando tem a orquestra inteira tocando, são várias frequências. Tá? Quando, como, é que eu, como é que, O que aconteceu comigo? Eu estava há muitos anos atrás, isso foi na década, no final dos anos 70, 79. Eu estava no Teatro Municipal, naquela época o Teatro Municipal ali no, na, no centro da cidade funcionava legal. E eu fui assistir um concerto de Corelli. O teatro estava lotado, à noite entramos, era de graça. Cheguei lá, sentei, me acomodei lá e estou ali esperando o concerto começar. Logo que o concerto começa, ele entra com um adágio, o concerto grosso número 6 de Corelli. Ele entra num adágio e são uns acordes que a orquestra faz: os celos, principalmente os celos e os baixos, né? com as violas. E eu estou ali olhando a orquestra tocar e de repente eu começo a ver uns negócios coloridos subir. Eu falei, peraí, eu tô vendo aquilo mesmo? Começou a subir umas coisas coloridas assim. E ela subiu. Aí eu percebi que elas subiam. Quando fazia o acorde, elas subiam. Eu falei, não, eu não fumei nada, eu não faço isso, né? Como é que eu tô vendo isso? Eu fiquei um pouco passado e vi aquilo durante um bom tempo. Quando acabou o adagio e começou o vivate, aquilo sumiu. E aquilo me chamou atenção. E eu fui procurar se aquilo... E encontrei relatos que começaram com o Led Bitter. Led o Lady Bitter. Led Bitter, como fala, já de alguma coisinha. E depois encontrei relatos de outros, outras pessoas que também viram esse, esse essa coisa colorida saindo saindo da orquestra. E eu, quando eu vi, não foi só o ver, Alain. Não foi só o ver, me deu uma sensação, um estado de, de emocional onde eu não tinha pensamento. Eu não tinha pensamento. Claro que nessa época eu tinha voltado de lá da Índia, então eu estava ainda muito envolvido por toda aquela coisa que eu fiquei lá e eu até achei que eu poderia estar tá, né, sendo influenciado por algo, mas não. Realmente, quando eu li os relatos de outras pessoas que foram iguais ao meu, eu falei: então, não é só eu que vi. Há realmente alguma coisa que mexe com o éter, com o etéreo, dependendo da música. Do mesmo jeito que essa mexe e cura, hum. o contrário também é verdadeiro. Você sabe disso, né? Ah, claro, claro. Uhum. Então, o, livro, o livro que o Auro está citando, que é logo do início do, da, do século XX, chama-se Formas de Pensamento do Charles Webster, Led é e da Annie Wussi Besant. Que era um da Sociedade Teosófica, editora Pensamento, lançou esse livro aqui durante anos. Foi talvez o pioneiro de falar, de falar de formas mentais de cores. E, para quem quiser pesquisar isso, e como você gostou do CD Chroma, uhum. Forma, Som, Cor e Cura, do Theo Gimbel, Muito da bom. editora Pensamento, sobre isso. E o livro, não sei se você lembra, ele tem as imagens Olá. coloridas Olá. Olha as imagens que, que, vem. que algumas pessoas vêm com Foi aqui que eu vi os primeiros. É, vou repetir: Forma, Som, Cor e Cura. Editora Pensamento, Theo Gimbel, que é um dos clássicos do tema. E é um grande pesquisador. Para alguém pesquisar. E o que o Aldo estava falando, eu trouxe os livros aqui para ajudar na, a, a esclarecer melhor. Esse livro aqui, publicado, a, a Civilização Brasileira, do Daniel Levittin. A música no seu cérebro. Como é que a música afeta seu cérebro, cara? Livro sério, isso, inclusive o Álvaro nem leu. Eu não Esse livro aqui, ainda. o livro é excelente. Trata da parte técnica, de como a música afeta o seu cérebro. Esse aqui. Das é, imagens. É, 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 da editora Coutrix. A Música e a Terapia das Imagens, da Carol Bush ela fala de como a música ajuda você a criar imagens mentais, visualizações. excepcional o livro também, muito bom. isso aqui e depois quero falar um pouquinho sobre isso aqui. eu fui tocar certa feita num lugar onde era um um, um um reformatório de menores que tiveram são infratores de latrocínio. então eram bastante assim estavam ali numa situação muito difícil mesmo e eu toquei para eles quando eu terminei de tocar eu sempre no meus nas minhas apresentações eu não faço só música eu vou lá e converso com os caras quero saber o que está acontecendo que como é que você sentiu o que que você viu quem já assistiu lá no IPPB, eu tocando sabe que eu falo bastante uhum. com o público eu perguntei vocês ouviram a música o que, que vocês sentiram me conta para mim fala Pô, eram caras que mataram pessoas né aí um deles virou e falou assim: Posso falar? Eu falei: Pode. Uhum. Pô, eu me senti no colo da minha mãe. Eu falei: Como que você se sentiu? Eu me vi no colo da minha mãe. Uhum. Aí, eu aí o outro levantou a mão, já começou a desinibir. Aí teve um que levantou e falou: Pô, eu, eu senti Deus pela primeira vez na minha vida. Eu nunca tinha sentido Deus. Eu senti Deus. E o moleque entrou numa crise de choro. Ele devia ter uns 18 anos. 17, ele entrou numa crise, numa cartaz ali na hora, que foi uma coisa emocionante. O, o que ele pôs para fora de lágrima, de, de energia, de fantasmas, de demônios aquela hora ali, sabe? Uhum. Ele colocou para fora. Então, ela faz isso. Carol Bush. Carol Bush, ela faz isso. Ela põe música no consultório, deixa a pessoa ouvindo, e depois ela pergunta, o que, é que você está vendo? E ela vai interpretando como se interpretasse o sonho. Porque ela diz que, é o, que a pessoa sonha acordada, ela puxa do inconsciente essas imagens dela. O Muito interessante. De imagens criativas. E esse aqui, que o Auro também não viu ainda, é o Alucinações Musicais do Oliver Sachs. Como é que a música interfere no teu cérebro, cara? Em várias maneiras. Também da editora, companhia é, das letras. Esse autor eu conheço, mas esse livro específico eu, eu não li. Esses livros porque não é uma área tão conhecida, popular e como eu tenho bastante material áudio também tem, eu trouxe para dar dica bibliográfica porque outras pessoas vão ficar interessadas no assunto e pode ter alguma referência para pesquisar. E você sabe, nós estamos vendo uma época tão complicada. Ah, teve, eu, da última vez que eu estive aqui, eu trouxe uma pilha de livro. Eu tava vendo os comentários, você é criticado que você está mostrando o livro, cara. Você está tá de sacanagem? <laughs> Sério? Tinha um, a, a, ataques do pessoal. Ô, louco! Ah, deve ter um ainda. teve gente falando assim, ele deve estar tá querendo vender os livros. Nem eram meus livros, não, cara. Esses livros livros, não, esses livros não são é, seus. Eu tava, Os livros de projeção astral que eu trouxe de uh, é aquela É, dia. foi bem legal. Você olha os comentários, é tão incrível, as pessoas te criticam sem esses comentários pra clarear o entendimento. É que lá na reunião do Umbral Grosso, Imagina, lá. Cara, né? não eles lá. <laughs> não, depois eu vou dar uma revisada que eu fiquei curioso agora. O, o, eu tenho, eu tenho é, três aqui. Eu fiz três anotações mentais é, de perguntas que eu queria fazer. Vou começar pela primeira, então. Quando a gente fala de música, a gente tem também uma ancestralidade bem primitiva, digamos, do início da formação do ser humano. Então a gente tem aqueles elementos mais clássicos. Temos sei lá o tambor. Temos as vocalizações também, né? Que os humanos primitivos faziam. Não sei, talvez tenha alguma flauta, alguma coisa assim. Ou algum instrumento, não sei, é, alguma, algum tipo de percussão diferente. O que, que eu queria entender, na verdade? Como que é, vocês enxergam essa evolução do ser humano através desse contato com a música primordial... E como que isso se reflete hoje? Assim, pô, a gente aqui no caso do Paranó, a gente já fez alguns rituais xamânicos, por exemplo, com o tambor. Aí eu, o guru, ele, o guru, ele é bem catártico, assim, com o tambor. Ele, o bicho, entra num transe louco. <laughs> então ele, ele tem essa conexão ancestral muito forte, né? É, eu lembro que eu me, conex, eu me conectei muito com essa vocalização, aquela coisa, ah, ah, é, ah, é, é, é. Isso é uma coisa que também me, me, me impactou bastante. Mas eu queria entender como é que isso ainda está funcionando no, dentro da, da mente humana, da ancestralidade, e como que a música moderna ainda consegue resgatar isso. Então, esses sons primordiais que estão desde a formação do nosso DNA, da evolução do ser humano, então através dessas. Culturas primitivas. Vou te dar mano. um exemplo: por que, que o guru entra em catar escutando <laughs> tá tambor? Mas em área xamânica. Você pega um batidão eletrônico que não precisa nem um músico fazer a programação não, não, no, no computador. Mundo, é. Aí a galera tá ali, esse é, um, é uma batida que vem, ela pega o chakra da base da coluna mas e mantém a vibração atrelada ao plano físico. Se, então, uma percussão né, eletrônica criada no computador. Você vai uma percussão xamânica, ela é orgânica, tem alguém batendo. Esse som vem por baixo, pega a base da coluna e sobe, enquanto que o batidão eletrônico ele te mantém atrelado com o chakra básico cá embaixo. O som xamânico, a percussão, ela entra embaixo e busca o chakra coronário, porque ela é ascensional. O motivo dela é espiritual. Então ela cria uma catástrofe, ela cria desbloqueio, abertura de chakras. O que um hindu antigo falaria de Kundalini ascensionando. Pelos canais da coluna e pelos chakras. Então, os povos antigos eram mais intuitivos, sentiam o que, que afetava a tua consciência e levava para estados superiores. Já a preocupação moderna não é essa, porque não se admite a parte espiritual, fica a música por ela mesma, o som por ele mesmo. Então, ele não tem o objetivo de elevar a consciência. É música por som aqui nesse plano. Enquanto que a música, essa chamada primitiva que não é primitiva comparado com a mecanicidade da música eletrônica de hoje só o batidão o primitivo era bem melhor pra você ter uma ideia então música com o tempo as diversas culturas antigas descobriram que elas induziam estados alterados de consciência. Então, nos rituais das diversas tradições, você pega desde a percussão xamânica a, a cítara da Índia ou a música sacra cristã, todas elas têm alguma referência de ascensão espiritual. Enquanto que modernamente ficamos muito estratificados na música como som contemporâneo mesmo, sem um objetivo a mais. Isso é possível de resgatar. Tanto que até, até agora está havendo um resgate da, da, da sabedoria xamânica ancestral, não só dos povos das Américas, mas dos aborígenes lá na, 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 na Oceania. Porque se descobriu que se perdeu muito, cara. E eu estou usando a parte xamânica só como um, uma referência. Pode observar a própria música celta, antiga, porra, inspira disso. A música africana, que também que tem o seu valor na percussão. Todas elas objetivavam uma ascensão em algum nível, não era só música como som, como a gente tem hoje. Isso vai passar, a gente vai resgatar isso, a humanidade, ela não vai ficar estacionada assim, vai haver é, é, quebra de paradigma para frente, e assim como surgiram os Beatles da década de 60 e outros, vão surgir espíritos reencarnados aqui que vêm com a tarefa de mudar a cultura e a música para dar um boom novamente. É Pelo menos é o que eu acho. É maravilhosa a explicação. O que pode acontecer também é que quando você cria uma batida no, na, na, no, no instrumento, ali, ela é cravada no tempo. Então você tem o um metrônomo. Um, tá, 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 tá. O metrônomo é rigorosamente, militarmente no tempo certo. A batida vai ficar rigorosamente no tempo certo. O tum vai ficar no 1, um, o tá vai ficar no 2, o tum vai ficar no 3 e o outro tum vai ficar no 4. Tum, tá, tum, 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 tá, tum, tum. Exatamente igual. Muito bem, se você pegar um grupo de tocando todos juntos, 4, 5, não é exatamente igual. Há uma humanização ali. Quando dá o tempo 1, um, um bateu segundos milímetros mil, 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 mínima outro bateu um pouco depois nós não somos a base de metrônomo <laughs> nós somos dinâmicos nós estamos nós somos flexíveis nós somos é, nós nos mexemos mas sem mas não tem um compasso ninguém se mexe assim uhum. você se mexe fora então quando a batida é orgânica feita por seres humanos, Grande problema da orquestra é justamente todos pegarem a nota junto. Você vê que os violinos, quando tocam, não sei se você já percebeu, quando sobe o arco, todos sobem o arco. Quando desce, todos descem. Os cellos, a mesma coisa. Um vai para lá, vem para cá, todos são iguais. Agora, não, não soa todos iguais. Isso você não percebe, mas está influenciando em você. O batidão. O teu coração, quando você pega lá, coloca o um negocinho no dedo lá para medir o coração lá, você vê que ele bate 70, 69, 75, 72, 68. Ele não bate 70 o tempo inteiro. tá? Ele também dá, sobe, ele tem uma variação. Esta variação, se é influenciado pelo o, o som orgânico, e ele então consegue mexer, com as suas energias, que promove tudo isso que o Wagner acabou de falar. O som batido, ele te desenergiza. É muito comum, o cara vai na, na, na balada. Quando é quatro horas da manhã, ele vai para casa. Pô, cara, foi muito bom hoje, hein? Nossa, pô, hoje foi legal, né? Cara, vou chegar em casa agora, vou cair na cama. Nossa, não estou aguentando. Meu, você não saiu, você saiu quebrado, você saiu estourado, você saiu sem energia lá de dentro. Uhum. Agora vai assistir um concerto. Você sai. revitalizado. Por quê? Porque as coisas são diferentes. O batidão, principalmente, aquele grave do batidão, do pancadão, aquele grave quando bate aqui, já notou que quando passa o cara na rua com o carro ali, você tá na cama, quase dormindo, Tem uns cara com, aí o cara com passa com aquele, né, com aquele grave, tu, tu né? Treme o prédio. O que você que pensa, né, nessa hora, né? Não se preocupe, ele vai morrer logo <laughs> dentro do carro, naquele sono, fica tranquilo que ele logo, logo ele morre, entende? Porque aquilo tá acabando com o, cê, com, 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 com o chakra cardíaco dele, aliás, nós vamos fazer aqui um negócio muito legal, quanto a essa questão que você me perguntou... Nós temos 32% do nosso DNA, DNA ainda, eu li isso em algum lugar outro dia, ainda do homem de Neandertal. 32%? É, se eu não me engano, é 32% ah. ou 33% ah. do nosso DNA ainda tem o homem de Neandertal lá. Uhum. tá Então você vê que nós não estamos muito longe, não, viu? Nós ainda estamos. Indo, tem muito que ainda aí. Nós andamos dois terços, tem um terço ainda para <laughs> acabar com ele. Isso nos remete ainda. Há certas atitudes, quando você perde o controle, por exemplo, uhum. você é capaz de coisas que você, nem você sabia que era capaz. Uhum. De onde veio isso? É dali. A música xamânica, a música que usa a batida orgânica, como um John Boran tocando bateria em Mob Dick, John Borro, baterista do Led Zeppelin. Zeppelin. Uhum. Né, todo mundo fala que rock é uma coisa que pode, que também não é aconselhável ouvir. Depende do rock. Depende. Claro, se for yes. Depende do né? rock. <risos> <risos> Sabe? Pink Floyd, gênero, Led Rick Zeppelin Rick, de corpo ou não. Quando o Rick Wakeman saiu do yes, que eles puseram o russo. Não, o Patrick Moraes, Não, depois do Patrick, o Russo. Ah, o Russo é o. É o... Esqueci o nome dele. Ah, esse cara. O nome dele também. Ele é um grande concertista, o ele é um é virtuoso de piano clássico. Só que ele resolveu ir tocar no Yes. Claro, até eu iria, né? Se os caras me chamassem. <laughs> <laughs> Deixa... Igor Koroshev. Igor Koroshev. Exatamente, esse cara esse cara tem uma esse cara que tem uma memória Essa aqui rapaz, é brutal cara se você conviver com ele você não acredita, meu esse cara é o Ganesha, viu ele tem cabeça de elefante porque a memória pelo menos é do Ganesha. então ele foi tocar no IES então olha os caras que tocavam no IES olha os caras que, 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 que estavam ali tocando não era cara que sabia, era cara que sabia muita música por isso Vamos dizer que tipo de rock pode prejudicar. Tem, tem rock que não é legal, que não aconselho muito a ouvir. Mas tem coisas muito maravilhosas nesse meio do, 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 do progressivo. Maravilhosa, já é o tal. O Ian Anderson tocando flauta é um dos maiores flautistas do mundo. Sim, é verdade. E ele tem uma técnica, que você já percebeu quando um flautista toca? Ele está sentado na orquestra, ele não se mexe. Quando ele está em pé, ele, ele pega aquela posição e fica. Meu. O cara parece um gnomo no palco Ele... pulando e a flauta um na... e a flauta isso. não sai daqui. Sim, sim. <laughs> é. você, quando você está tocando flauta, eu sei que eu sou flautista, você está tocando, você vira que a flauta já te sai, perde a embocadura. O cara parece um duende no palco, pulando, e a flauta não sai daqui. Né? Olha isso. é Grandes músicos, então não fale do rock do rock progressivo, porque aconselho quem não conhece, que vá conhecer, o, lá, lá de trás, tá? Partindo do Pink Floyd para frente e a música xamânica ela tem essa coisa do ritmo que bate com o nosso movimento isso é muito importante também de por isso que tem esse lado que a gente atrai que nos atrai o, o cara que toca o atabaque é, não, não, no não, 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 centro de um banda por exemplo ele leva todo mundo ao transe e aquele tabaco leva ao transe mesmo. Se não tiver o tabaco, não tem o transe. Duas ondas cerebrais diferentes. E o que o Aldo estava falando da, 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 do cara na balada voltar tá cansado, já tem pesquisa médica que mostra isso. Por exemplo, a, a, aquelas caixas grandonas, o som se propaga pelo ar. Então, aquelas batidas graves, elas são pancadas sonoras. Elas batem no teu corpo. A molécula vem. Então, como ondas sonoras batendo no teu corpo, você não está percebendo, mas o teu corpo sente. E aí, em função dessas ondas sonoras batendo, as suprarrenais descarregam a adrenalina na corrente sanguínea, que acelera o metabolismo e vai desgastando a reserva. Por isso, o garoto sai mais tarde arrasado. Você vê. Ele fica horas ali no batidão eletrônico. Quatro da manhã sai com a moça, ele não funciona porque ele está desgastado, porque a, a adrenalina dele já desgastou o, o sistema. Ele acha que foi para balada. De repente você fica em casa namorando e está ali certinho, né? E está melhor do que na balada, você é desgastado, por exemplo. Só que vão dizer que você não está se divertindo. Então a, a batida eletrônica, você estando muito perto das caixas, ela agride sonoramente o teu corpo e faz as suprarenais disparar adrenalina. Os próprios médicos já vem falando isso há um certo tempo. É, isso é muito importante. Tomar cuidado com o tipo de música que a gente escuta. Eu não vou especificar, olha, não escutem isso, não escutem aquilo, porque não cabe a mim ser, é, julgar. É o, o, o chat, o chat está toda hora perguntando assim. Eu escuto tal banda, pode? Eu escuto tal ritmo, pode? Eu estou escutando não sei o que, não sei o que lá. E agora? Aí é com você, meu amigo, Olha lá. Tá tá... Sim, sim. O eu... pessoal está se respondendo. Não, essa aqui não. Pelo amor de, não, ó, essa pode, tá? Não, Olha, é... o, que de... de... dizer, o que eu posso dizer. O que eu posso dizer? O Wagner vai pode até bem, é, complementar. O funk do James Brown ou oh, da Motal, O funk da, da Motal O funk do, o funk do Marvin Gaye. Marvin Gaye. Do do Temptation. Fo... The Four Temptations, The Four Temptation, Tops. Four Tops. Isto daí é. É, isso é o funk real. O americano real. O americano real. O que hoje é chamado de funk, eu não entendi até por que, que tem esse nome. Exatamente. Porque o funk que eu conheço e que eu escuto é esse. Agora, esse funk que é feito de hoje com um tipo de, de, de música de, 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 de orquestração, vocês já perceberam? Ela tem uma coisa que vai... Tan, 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 tan. Fica um som contínuo, fazendo sempre aquela repetição de duas notas ou três, e uma batida que segue uma, uma linha inalterável, ela mantém aquilo. Isso não condiz, isso é, isso é estático, nós somos dinâmicos, uhum. isso é estático, isso. Por que, que na, quando você vai nas catedrais, os cantos das catedrais são redondos e o da, ta, da tua casa é quadrado? Para não acumular energia. O canto quadrado acumula energia. O canto a, é redondo faz ela circular. Faz ela circular. É lá dentro da catedral, os caras sabiam disso, os caras tinham esse conhecimento. Existia uma, uma, uma tocada na, na época, do na, da, na Idade Média, que você tocava um do e um do sustenido, uma segunda menor. Era, era proibido tocar isso. Era proibido. Isso aí era um som que atraía o diabo. Então, os compositores não podiam utilizar isso aí, que hoje é perfeitamente utilizável. Né? Mas se há bruxas eu não uhum. creio, mas que há há, né? Por que, que os caras faziam aquilo? Porque eles eram fanáticos? Não, eles tinham informação. Os alquimistas sabiam disso. Se você só para dar um exemplo aqui rápido, se você pegar Newton, Newton era cientista? Não. O que que Newton era antes de descobrir? Ele era alquimista. Ele veio dos alquimistas. Ele foi a evolução da alquimia, da, da alquimia, e chegou a virar ciência. E além de tudo, Newton era Rosa Cruz. Era Rosa segundo Cruz. Segundo o que se comenta. Descartes também, N. Decar também. Eles também eles vieram da alquimia. Então os alquimistas sabiam. Ah, mas eles queriam transformar chumbo em ouro, né? Uhum. Essa história é metáfora, legal. Né? Né? Conta, conta a história do chumbo, um em ouro. chumbo em ouro. É uma metáfora esotérica. Chumbo é ignorância, cara. Tá? O, o vil metal passando pelo cadinho da transformação se tornaria o ouro, que era o despertar da consciência. Então naquela época o estereótipo da alquimia que buscava transformar o vil metal em ouro, era apenas para enganar o pessoal da Inquisição da época, para poder fazer as reuniões. Isso aí todos os livros de ocultismo Se falam ia há muito fogo. tempo. senão ia para fogueira. Então a verdadeira alquimia era interna. Transformar o homem enferrujado de medo e ignorância, passando pela iniciação, virando o homem de ouro, a autorealização. Então a alquimia era a viagem por dentro, cara, a, a transformação. E é claro que naquela época o, o status quo, Religioso, era temporal, política e religiosa, era tudo junto, estava muito interessado na descoberta de ouro. Então os alquimistas eram liberados. Não mexe é, com não eles. Não mexe com eles. A hora que eles descobriram, a gente pega a fórmula e a fórmula aí e... <laughs> acaba com eles. E entendi. foi uma forma de disfarçar os dessa, ocultistas da época. Eles na época ficaram conseguindo atravessar. É claro que alguém hum. externo pode falar: ah, mas a história não registra isso. Só que os bastidores, na parte. É, aliás, falar bastidores, o ocultismo é até redundante, né? Toda a trajetória hermética ou de bastidores vem, aí a gente conhece isso pela parte mais esotérica, mais hermética. Mas aí eu queria complementar a minha pergunta pelo seguinte, né? É, será que quando uma música, uma canção, vira um grande hit, vira um hit mundial? certo mas eu não sei qual que é o qual que é a música do momento sei lá eu não sei eu... qualquer uma é tem... enfim vocês uma... sabem tá tocando na rádio é, alguém alguém deve saber e que... o universo do com o BTS pode Pronto. ser é. <laughs> pode ser é, é uma banda do, dos coreanos lá não é? Com, é. Uma, é com um, coreano. junto com a outra lá são os coreanos junto com uma outra banda o pessoal do chat aí lembra o nome da outra banda lá é o BTS o, é sucesso o, tem um sobrinho meio que adora Uhum. É, enfim, mas. Vamos, tudo bem, vamos ver qual que é a. O pessoal vai, vai colocar aqui. Será que quando uma, uma música ela vira um grande hit mundial, será que essa música não tem esses componentes que é, disparam os gatilhos da ancestralidade do nosso DNA dessa programação? Que isso explicaria, de repente, é, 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 essa identificação em massa? Será que a, as grandes músicas da história é, que a gente teve, sei lá, nos últimos 20 anos, todas não têm algum componente que resgata inconscientemente alguma ancestralidade? É Por isso É difícil. A grande maioria das músicas que chegam nesses topos é a famosa música chiclete bate no teu cérebro e cola. música chiclete é ótima. Entende? Normalmente é isso. Mas e co como então, como, é, como explicar isso? Como explicar que a, a música ela consegue se conectar com o nosso processo neural e da massa da, da, da população mundial? A música ela é feita de tensão, você começa com tensão, preparação, tensão e resolução. A música tem sempre esse contexto da preparação, aí gera uma tensão e, ela, e depois uma resolução. Então nota, eu ponho um acorde, uma quarta, vamos supor na escala de dó maior. Eu ponho uma, uma um acorde de fá, que é a quarta. Uhum. Aí eu vou para a quinta e ponho a sétima. E vai gerar uma dissonância nesse acorde. Uma dissonância que se eu fizer para você, que eu não tenho aqui, a gente não teria teria que ter o som para mostrar Tem que ter isso. Então um teclado. É. Um, quando eu e bato, o que A gente faz uma live com, um teclado, e, e com o teclado, mas eu trago a flauta falta também, e, eu fiquei interessado na flauta. Eu <laughs> pego o Fá, ele é um acorde consonante, falador. Quando eu pego sol, Si, Ré, Fá, Fá ele vai dar uma dissonância. Uhum. Ele vai dar uma dissonância. Essa dissonância, ela vai causar em você um suspense. Aí eu. Bata o do. Tan, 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 tan. Ah. Te dá um alívio. Você está falando da, dessa manipulação então, da, da, do jazz, por exemplo, que a gente ouve às vezes fala, pô, mas não. Essa música...". Não, o jazz está te, o tempo inteiro te cutucando, te futucando com os acordes dissonantes. E de vez em quando ele relaxa. Quando ele relaxa, que você fala. Ah, opa! Ele começa de novo. Entendeu? Ele, então, ele te estimula o tempo inteiro. O jazz principalmente o jazz contemporâneo, né? já o jazz lá, o bebop, lá atrás tinha, essa, tinha esse lar também, o mais lá para trás, 1940, 1930, já nem, já nem tanto. Mas o, o jazz contemporâneo dos anos 70 para frente tem muito disso. Né? A música pop, ela começa no do, vai para o fá e volta para o do. Ela nunca te cutuca. Então ela te deixa numa zona de conforto. Mas não é um conforto Saudável, você não tem que pensar. Ela pensa, ela faz você, ela faz tudo que você quer, porém, Porém depois de três meses, você nem lembra mais que ela existe. E tem uma outra já igual lá na e frente. tem uma outra igual. E é tem um estudo hoje realizado que o cara pegou várias músicas que chegou ao topo da parada e ele analisou todas elas e colocou. É um, é um documentário. São todas iguais. São mais de 20. São todas iguais. Não mudou nenhuma, elas estão iguais. Mudou o timbre. Mudou alguma a coisa. A letra da uh -huh. música. Sim, mudou o timbre. Mas a música é a mesma. A primeira deu certo, vamos fazer todas iguais. É isso que surge aqui. Ele Eis tava... quem surge aqui eu agora. para subir, eu estou segurando ele o um tempão aqui. O, o Edu, o produtor do programa, o pessoal, <laughs> pediu para trazer o Rama, porque o Edu também adora cachorro. E aí o Rama está aqui no estúdio. Se vocês viram aqui mexendo na cadeira, era ele aqui embaixo. Dá um oi para o pessoal, Rama. Já estava querendo aparecer, Já estava né? querendo aparecer. Já estava querendo aparecer, Tava querendo aparecer. Lá demorando. O Rama, que escuta rock progressivo comigo, new age, mantas lá em casa. <laughs> Hã? Por que, que cachorro gosta de lamber a orelha? Vem Agora... lá, cara. Vem lá, Aí ah. o é ah, convidado especial hoje aqui é ele. O Rama. Tem um, tem um conceito lá na, na Escola de Música da Índia que, que funciona da seguinte maneira: eles pegam quatro pontos uhum. da música. O primeiro ponto, eles chamam de. Eu tenho uma cola, porque eu quando passo uma informação, eu quero ter certeza uhum. de que eu não estou. Tô, não tô Passando, principalmente quando se trata de nome, de palavras, né? Paravak. Paravak eles chamam de fala suprema. Sim. Tá? Que é o chakati pratyaya. Isso é algo que está no topo. Nós vamos entender o contrário depois. Depois eles têm o pashyantivak, que é a fala invisível do som. Na sequência, descendo a escala, tem o vak vac que é uma fala intermediária e finalmente tem o Vaikari Vak, que é o que é o, que o que som eu tô normal falando. eu estou falando com você uhum. tá de baixo para cima agora o primeiro é essa fala nossa aqui essa fala que nós temos manifestada que eu sou manifestado apagado pelo é. ar Só um pouquinho o microfone aí uhum. subir. senão a senão a senão, senão o passageiro o vai e vac não sai então. exatamente exato isso aí é o divani essa, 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 essa fala é a divani Uhum. Essa, essa fala ela é uma expressão do corpo tem também o que é o ruído grotesco o, o, o ruído do cara que passa com a moto na rua sim estula chabidá é estula insano que é tá tudo aquilo que é pesado denso isso mesmo estula Xabidá é o grotesco o som grotesco no segundo no segundo andar que é uma diama vac nós temos essa fala intermediária é um som como pensamento, matrica. Nós pensamos, segundo os antropólogos, há seis mil anos. Antes nós não pensávamos. O homem começou a ter pensamentos há seis mil anos. Esse pensamento foi se desenvolvendo devagar. Não tinham palavras, tinha pensamento, mas não tinha palavras, não tinha a expressão grotesca. A fala. Três mil anos depois, já era um pouco mais. já tinha melhorado. Talvez o Moisés tenha subido lá na montanha. Não sei, não sei. E escutou na cabeça dele a voz falando: Não matarás. Você não escuta essa voz do pensador e o pensamento? Uhum. Como diz Krishna Murti. Krishna muito nisso. O pensador e o pensamento. Você não escuta você falando Sim. com você. Sabe quando você vai fazer o jogo na lotérica? Dessa <laughs> vez eu vou ganhar. Krishna, me dá aqui os seis números dos 500 milhões. Uhum. Eu vou ganhar. Aí vem aquela vozinha lá no fundo e fala: Vai nada. <risos> <risos> você não é, você não tem, você não tem cacife para isso. Não vai ganhar coisa nenhuma. Eu vou ganhar, eu vou ganhar, eu vou fazer, eu vou ganhar. Não vai não. Você não está escutando uma voz? Talvez ele tenha pensado que essa era a voz de Deus. Não sei. Entende? É uma, uma, uma colocação. Então, esse som. Depois, o terceiro som, que é o, o, o Pashyantivak, é a fala invisível. É o som como uma imagem só. Aí que nós vamos lá na. Visualização. Na, no Shiva. Você pega a figura de Shiva, o Wagner pode falar disso maravilhosamente bem. Ele, esse é o assunto, ele sabe tudo sobre isso. Ele tem o Rio Ganges na cabeça. É o coquezinho dele soltando aquele facho tá. de água. Ele segura né, um... O coque é o chakra coronário do Shiva, né? Ele segura um tridente. Ele tem cobra no pescoço. Porque não tinham palavras. E precisava dizer alguma coisa. Então tinha o quê? As imagens. Talvez no mundo espiritual eles não falam a palavra maçã. Ele pensa na, na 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 maçã e você vê a maçã. Sim. Ele pensa no carro e você vê o carro. Ele é é, é uma é, a troca de imagens ali. Não tem uhum. nem o som do pensamento. Não tem nem o som do pensamento. Aquela aquela voz que fala dentro de você, que é o que a gente tenta acalmar na meditação. É, e lembrando que a palavra mantra vem de man, que é a raiz da palavra manas, que é a mente traque a é controle e é liberação. Mantra, liberação ou controle da mente através de uma dada palavra. Só que a palavra, antes de sair aqui, ela nasceu não. na mente. Então todo som nasce primeiro aqui, depois ele pode ser veiculado. Mas ele pode existir só no plano da mente que é o que ele está é. falando. É, é esse aqui, a fala invisível. É o som só da, é o som da imagem. E finalmente o Paravak. que é o som do supremo. Essa eu não sei menina. explicar. <laughs> e o, o logo está falando. <laughs> Essa eu não sei explicar. Quem quiser pesquisar é o livro Nada Brahma, que é um clássico internacional, do Joaquim Ernest um Berenc, Grande crítico musical é, e, e músico. E da editora Cultics, prefasto Fritjope para cara. O livro é excepcional. Ele trata dessa mística da Índia, principalmente com a questão dos sonhos. Aqui é um livro de referência nisso que ele está falando. E, e, Nada quando Brahma. Eu, é, é, esse é o Chiriqui é, para como a gente fala lá na, na, na Índia ele é o on, o on. ele claro. é o Om agora quando você pega aqui embaixo e pratica o on aqui você tá aqui embaixo no vai que está ligado com, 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 com aquele que está lá em cima do quarto degrau a tua quando você fala você está ligado Aqui em cima, no on. Por isso que Santo Agostinho dizia, se não for para falar bem, não diga nada. Por quê? Cuidado com o que você fala. Cuidado com o que você escuta. Você é aquilo que você. Não tem, um, tem um ditado? Só nós nos tornamos aquilo que comemos. Eu acho que você se torna muito mais aquilo que você escuta e depois fala. É. Então, toma muito cuidado com o que você fala, porque dependendo do que você fala aqui, você está expressando, o que você expressa aqui na fala manifesta no Vaikari, vem lá do Paravak. Vem do Paravak, elas não, não são separadas essas quatro coisas. O Vaikari, o Madhyama, o Prashanti e o Paravak, não são separadas, elas são uma coisa só. É aqui, é, só tá... explica de novo, então, aqui, porque as palavras é, indianas são... Vão né? Indiana lá. A, a, a voz nossa manifesta, Vai vaikari. É a mais baixa. É, essa é voz é que a está tá usando aqui, que se manifesta por ondas sonoras Sim. e propagadas pelo ar. Tá. A fala intermediária é o som como pensamento. Na mente. Tá Na bom. mente. É, o, quando uh -huh. você, é aquele que fala, não vai ganhar, não. Uh -huh. É a voz da consciência. A voz da... De madhyama, tá é a madhyama, é, é essa voz do pensamento. Tá. Depois tem o paciente, que é a fala da imagem, além do som, tá certo, é a, aquela simbologia uhum. do, do Ganesha. Obviamente que ninguém vai acreditar que exista um menino que tem uma cabeça de elefante. É um simbolismo. Se eu falar para você que você não vai falar, não, não é possível. Mas a simbologia que aquilo representa para você, se você puder transferir tudo aquilo que está dentro ali, pisar no ratinho do ego. Uhum. entendeu e adocicar sua vida ser uma pessoa doce ele está te oferecendo doce certo vai te mudar muito então é, uma, então é esse caso aqui é essa voz aqui e finalmente o para que é o nada ou nada o som supremo nada é, em sense, nada. é o som sem som som sutil então que não se propaga pelo ar é o som do eterno é o som seminal é o on shabda. exatamente é o som seminal quando nós entendemos isso aqui quando você consegue entender isso aqui, aí você vai ter aula de Citra. Agora, veja só, eu vou fazer uma pergunta para vocês <laughs> dois. Sita era aquele instrumento? É. Eu, é. Uhum. Agora, pergunta para vocês dois. Já escutaram o mantra on no YouTube ou em algum CD? Já, já ouviram o mantra on? Já. tá. O que vocês escutaram não era o on. Hum. Veja, o som só se propaga pelo espaço, é, pelo ar, desculpe. No espaço sideral, é o vácuo. Não tem som. Então você não poderia produzir um som lá fora, no espaço sideral. Sim. Se você está falando de um mantra que viaja pelo universo, ele não está viajando pelo ar. Ele não é um som. Senão ele não se propagaria no espaço. Então o que, que vocês escutaram? Um grupo de seres humanos emulando com a voz aqui um som que ninguém nunca ouviu, porque era o som primordial. Então é isso que o alto está fazendo. Você escutou o som aqui, ó que é o último vai Kari, tá? na origem era um som sem som que é a base de tudo e que se manifesta no som daqui o on que a gente escuta é cantado por seres humanos o on no espaço sideral não existe onde não tem nem ser humano ele existe sem o ar porque não é um som é isso que é chamado nada em sânscrito nada brahma o som sutil do eterno você não escuta com os ouvidos você escuta com o coração eu tenho ter um texto aqui que, eu, que, que é de meu livro. Eu, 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 eu tenho eu tô começando. Eu tenho um livro que eu estou escrevendo já há alguns anos. Nunca termino e porque eu queria escrever com alguém esse livro. Eu não queria escrever sozinho, sabe? Uhum. Sei, o pessoal está aqui do lado. Ah, é, pô, é, pô, é, pô, é mesmo, né? Pô, estou te convidando, né? Pô, eu não queria escrever sozinho porque eu não me sinto capaz de ter uma interpretação tão profunda da parte espiritual. Então, eu, eu quero que esse livro seja um livro que explique a música como música e como algo que pode modificar a sua vida, algo que pode trazer para você a saúde plena. E quero também, junto com isso, colocar as influências, espiritu... as influências espirituais que essa música tem. Por exemplo, canto gregoriano. Não há como você ter uma religião que não tenha canto. Já percebeu? Uhum. Todas elas têm canto, todas elas têm os hinos, uhum. o mantra. Então, o que, que eu percebi nisso? O som audível é a parte do som criativo original. Por isso cantamos. Mas mantras, por isso os Vedas devem ser cantado e não só estudado e lido. Não adianta você comprar o Vedas, sentar na sua confortável cadeira, colocar sua bunda lá e começar a ler o Vedas. Intelectualmente, você vai, você vai saber. Mas eu quero ver se você recita aquilo entoando. É aí que vai vir a compreensão espiritual. Quando você canta, entoa. Não é exatamente cantar uma melodia. É entoar. Entoar o canto. Então, quando você... Isso aqui é lá na Índia que a gente aprendia. A função dos Vedas não é só conhecimento intelectual, mas liberar a sabedoria como uma energia real. Quando você tem a sabedoria intelectual, você age segundo a tua sabedoria. Quando você tem a compreensão, a sua ação é a compreensão. Você não pensa para agir. Você não tem uma bula. Quando você compreende uma coisa intelectual, você pode se tornar uma boa pessoa. Por que não? Por que não? Claro, mas você vai agir segundo aquilo. Agora quando você compreende a coisa a sua ação não é mais reação é ação pura descontaminada cristalina criativa é seminal é para a vaca. É a mesma coisa de você pegar um religioso qualquer área que fica citando capítulo e versículo, mas a, a ação dele não corresponde àquilo. Qualquer coisa, ele tem capítulo e versículo ou dos Vedas, do Corão, da Bíblia, sei lá, de qualquer lugar, ele cita aquilo, mas a ação dele hum. não é aquilo. Ele está condicionado. O que o Auro está querendo dizer, não há realização. Por hum. isso os cantos, eles traziam essa realização aqui, uma compreensão que a pessoa estava integrada no que ela estava lendo. É muito, é muito comum isso, daí, a pessoa ter uma atitude pública de um homem quase santo, vamos assim dizer. Uhum. É inter fácil interpretar. Você pega qualquer bom ator e manda ele fazer um papel de Jesus, de santo. Ele não fica lá parecendo o John Caviesel, né? Que fez é. um dos papéis do... do, do, do representou Deus, Cristo. Cristo. Quando você está vendo ali, você vê o, você vê Cristo na frente. Uhum. Mas é o John Caviezel que está lá. <laughs> é fácil fazer isso. Agora, quando a sua ação... Quando Vivekananda tinha uma ação, ele era aquela ação. Quando Yogananda tinha uma ação, ele era aquela ação. Quando o, o Sivananda, que veio também para os Estados Unidos, ele tinha aquela ação, ele era aquela ação. Isso é importante. Então, essa ação real é importante. Eu acho que... A música hoje que você falou pega sucesso é isso que acontece. Voltando àquele à tua pergunta, uhum. Uhum. é uma música que assimila-se facilmente e se esquece mais facilmente ainda, tá? Não é uma música que te entra em você e cada vez que você escuta ela é nova. Existe um concerto de um pianista, o Kate Jarrett, Sim. Coney Concert, concerto Coney de Colônia na. na, na... Ele, o Kate Jarrett, e os concertos dele era muito comum ele fazer. Ele chegava no palco, sentava no, ao piano. O que que eu vou tocar? Uhum. Eu vou compor agora e compunha duas horas de música. Ali, eu escuto esse concerto que ocorreu no final dos anos 70 até hoje. Comprei a partitura. Ele não tem partitura nessas músicas. Se gravou, tem. Se não gravou, nunca mais ele vai tocar. Ele só toca naquele dia. Se ele for tocar outro dia é outra, né? E um japonês maluco, ouvindo, escreveu nota por nota do concerto dele. Então existe a partitura. Eu comprei essa partitura para tocar, para estudar. Eu toco a partitura, toco o concerto todo dele. Cara, cada vez que eu toco aquilo, cada vez que eu escuto, eu falo: mas eu nunca tenho ouvido isso. Isso não estava aí. Eu já escutei aquela coisa mais de 100 vezes. Porque a música é sempre nova. Ela é tão bem elaborada que ela é sempre nova. Isso não é só com o um concerto do Kate Jarrett, que é um tremendo pianista. Você pega composições da Bossa Nova lá atrás. Até hoje você escuta e é, e é, e é legal. Oh, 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 aria, Obá, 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 Sérgio Mendes, Brasil 66, Jorge Bem. Olha lá, até hoje você escuta. Por quê? Porque ela é criativa. Essa é a diferença dessa música para a música que nós estamos escutando hoje. É e... sucesso imediato e... Dinheiro é, no, no bolso. E avisa ah, para o pessoal do chat que está perguntando hum. que música que eu escuto. É, a gente está falando hum. aqui, pessoal, hum. de música no sentido consciencial... Espiritual, do ponto de vista de pessoas que trabalham com essa área. Mas nada contra a música pop enquanto nada contra. entretenimento popular, apenas ela bom, é transitória, ela não tem essa profundidade que está falando. As pessoas devem mapear bem a música que elas estão ouvindo e perceber qual é o efeito que está causando nelas. Por aí ela sabe se aquilo está bom ou não dentro da condição que ela está no momento. Nada contra uma balada pop de amor, por exemplo, que alguém está ouvindo. Tudo bem. Hum. Agora, não entenda que a realidade é só isso. O Scorpions tem é, é, cada balada ali. Exato. Linda. É só para considerar. Existe o pop natural e existe aquilo que busca é, algo a mais, que é o que nós estamos falando aqui: o poder espiritual da música, uhum. que é o título do programa, a gente está falando. Nesse mais nada contra a música pop, mas existem esquemas de rebaixamento cultural na música pop Isso aí é Sabido isso aí há muito como. tempo. Aproveitando agora, eu trouxe uma relação de 30 links. Uhum. De, de, eu escolhi alguns músicos New Age, você põe lá no, no YouTube descrição. Mostrar mais, põe na descrição lá uhum. Os links, é só clicar E vai, escolhi uh, Wagner Steven Halpern, ah, o pior do livro, livro, eu coloquei. George Winston, pianista, pianista maravilhoso. maravilhoso. David Oh, Arco. Esse aí nós somos fã, né, Roger? O Liquid Mind. <laughs> Liquid, Mind Liquid Mind, veja bem, Mente Líquida, música feita para derreter a mente, cara. É uma série, acho que está no 12 o volume. Está no 20, 20. 23 o já. Eu estou no 12, cara, está faltando. Não, tem, Zobotões. tem, são 20. E o cara era produtor do Michael Jackson. Tá bom? Liquid olha o cara, demais, olha o cara que, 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 que trabalhava com o Jackson. Constancy Dance. Space Music maravilhosa, cara. Eric Tingsted e Nancy É, Rockwell. um toca o violão, a outra toca o oboe. É viagem pura. <laughs> Midwing Goodall. Midwin Goodall, artista inglês, cara, que faz tudo que é música. Xamânica, hindu, é um world music. Esse homem aí é esse cara, um fenômeno. Acho que ele tem mais de 200 CDs. Mas eu devo ter uns 80. Eu tenho tá meus 80. Mais ou menos, <laughs> mas ele tem quase 200 CDs, cara. Bom, esse merece um... É, esse, esse aí é especial. Patrick Bernard, cara. Patrick. Músico canadense, maravilhoso, canta mantras maravilhosamente bem. Bill Douglas. Bill Douglas, música maestro. Celta, maestro, maravilhoso. O grupo Zazen. Zazen, o Joaquim, Zazen Lieva, né? Joaquim Lieva. Joaquim é, eu... Lieva tocou com jean luc Ponty. Exatamente, Também maravilhoso. John Serrier. John Serrier, Space Music. Space music. Faz John... música para é, é... Observatório. Observatórios. Observatórios. É. John Mark. Louco. John Mark, né? <laughs> Nova Zelândia. Oliver Schant. Oliver Schant, que era da gravadora Sativa Music. Merlin's Magic. Merlin's Magic Alemão, Andrea Mock, Merlin's Magic Alemão. É por sabor. aí vai, leu, Lewellin. Elin. Isso aí tem mais de 100 discos, hein? Michael Goetter. Michael Gueto, Peter daquela... Kater, Peter Kater, cara. Esse cara. Esse cara é fantástico. é um músico alemão, de origem alemã que mora nos Estados Unidos. Eu sou fã dele também. Ele tem várias músicas com Carlos Nakai da na área xamânica, que junta Sim. o piano virtuoso dele com a flauta xamânica Viagem Pura. Michel Ropé. Michel Ropé, flautista também. Mara... Mara... Não, ele é maestro. O flautista ah, é o Tinho Éder. O Tinho Éder, é é. que toca yes. com ele. O, o 2002. 2002, a banda canadense é um duo. Bruce Beck, o viol... ah, o violonista. Ah, Violi... viol... violonista. O muito Kevin velho. Kendall. Kevin Kendall, tecladista. Também. Música pra cura. O flautista, o velhinho. Claudine Ivenson. Um velhinho, barbão um Mar... desse tamanho. Uhum. O Jeff Percy, violonista. O Guido Negrazos é um, um músico de te um tecladista, bem tecladeiro, o Roland, Roland Santen, oh. o Vic Azel e o David Helpling. David Helpling. Cara, só tá está mostrando o filé aqui. Então vai ter lá, tá, viu, tá, tá pessoal, vai ter. Essa, essa lista, deixa eu dar uma olhada, mas a gente precisa dela em não, texto Não, eu, eu trouxe no pendrive, é só ah, você copiar tá. lá e... É, tá, ah, já digital, fiz, né? não, já tá, fiz. Olhada, tá, o cachorro um quer subir aqui, o aqui, rama. Eu fiz para a gente mostrar aqui. Deixa, deixa eu dar uma olhada lista, nessa essa lista aqui, a gente pode, a gente publica ela. Você pode passar no grupo secreto. É, a gente, a gente manda no grupo secreto com os links, mas aí de repente a gente pode botar nos comentários, né? A gente e fica vocês nos... acham a maioria disso aí no YouTube, no Spotify, tem pra Claro, Tá é bem legal. Aí, eu só, só pra gente concluir essa questão da, da música pop, então, vou, faz, hum. vou fazer um resumo aqui. Pelo que você explicou, então, é basicamente esses hits de super massa, né, que massificam de forma muito rápida, né, conquistam as pessoas... Todos eles têm a mesma base, eles são basicamente a mesma composição, não é? Uhum. E o que eles fazem, assim, em, em, de uma forma bem curta e grossa, seria anestesiar a pessoa e fazer de repente ela esquecer de cimento. Si é, um, é um processo de zumbificação. <laughs> zumbificação. É mais. Ou é, ou que eu incluiria algo ainda na zumbificação. É. Se eu não gostar disso, eu sou, eu tô fora da tribo. Aí, ah, e, é, aí, que é o é aí é que pega, é. é aí que pega. Não adianta eu querer. Eu tenho, ó, meu, eu, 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 eu dei aula há muitos anos e hoje eu mantenho alguns alunos só, alguns alunos que se dedicam ao, à música clássica. Eu tenho um, um aluno de violão e ele está estudando clássico agora. É... Eu, eu vou precisar... Vai chegar um momento que eu vou ter que falar para ele. ele. tem 17 anos. Eu vou, eu vou precisar falar para ele. Olha, quando você estiver com seus amigos, não, não queira mostrar esse, essas coisas clássicas que você está tocando. Mantenha o padrão lá. Mas você sabe o que é bom. Uhum. Porque senão eles vão te pôr fora da tribo. Tá? Eu, é, é óbvio. Porque por dois motivos, guru, Alan. Não é que você não está com a gente. Uhum. Você está nos obrigando... A, a pensar. Você não vai conseguir ouvir uma, um, uma música de bar na primeira vez. Você põe um concerto brando e burguês de bar. Você escuta, nunca ouviu, você escuta uma vez. Ah, não sei. Ah, não, é legal, mas ah, sei lá, não, não sei. Gente, não faça isso. Não é assim que se escuta a música erudita. A música erudita não é complexa. Ela é algo que é feita para desafiar você às vezes. Uma vez eu falei para o meu maestro Wagner, maestro, a música de bela Bartók me irrita. Ele olhou para mim e falou: meu querido, não é a música de bela Bartók que te irrita. Ela faz você enxergar as coisas que você não quer ver em você. É isso que te deixa irritado. Ela promove um confronto interno. Ela puxa coisas de você que você não quer ver dentro de você, que você não se, a, não se aceita, não aceita essa, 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 essa lama dentro de você, e então você fica irritado. Uhum. Eu comecei a perceber isso. Putz, eu amo Bela Bartók hoje. Não era a música do cara que me incomodava. Não quero dizer com isso, gente, que você tenha que gostar de todos os autores clássicos ou modernos ou a, atuais. Temos músicos atuais, maravilhosos. Arvo Perti. É, também gosto. Maravilhoso o Arvo Perti, é um velhinho lá da, da, da Finlândia, um finlandês. Ele é um velhinho, faz coisas maravilhosas. A orquestra, dela, a orquestra que, que toca as obras dele, a, a garotada tem 16 anos. 17 anos. É maravilhoso. Então esses caras, eles vão mexer com você. Parijat. Parijat. Aquele velhinho alemão. Aquele cara alemão. Philip Glass com Minimalismo. A música minimalista que fica, naquela às vezes, naquela repetição. Se você começar a ouvir aquilo e deixar aquilo te, e te envolvendo, aquilo vai te envolvendo. Você começa a sentir que aquilo está virando no ar. Dentro do teu quarto, aquilo começa a girar. Você percebe que a energia... Ela é extremamente energética, a música minimalista. Ela mexe com a energia. Você chega a sentir, claro? Ah, eu fui ouvir e não senti nada. Eu botei lá, escutei lá, né? meu pai estava ouvindo samba lá na sala, eu pus lá no meu quarto para ouvir, não escuto, não, não, gente, não é assim. Você tem que dar chance para a música entrar em você. E normalmente nós estamos fechados, Alan. Nós estamos bloqueados. Nós temos até tem uma coraça aqui em nós hoje. Hoje nós vivemos com uma coraça. A violência. Qualquer um pode. Nós não temos mais aquela. Nós não sentamos mais na porta de casa com cadeiras e na... em cima uma placa escrito Isso é um lar. Como diz a música do... do Chico, Gente Humilde. Não tem mais isso hoje. Eu brincava na rua. Eu ia para a escola sozinho. Eu tinha sete anos, eu, subia na, eu morava em São Vicente, eu ia para a escola sozinho. Eu subia a Rua João Ramalho ia lá na Praça Coronel Lopes, estava na escola pública. Eu tinha sete anos de idade, minha mãe me dava lancheira, malha, eu ia. E tinha umas casinhas, já contei isso um milhão de vezes, né? Tinha umas casinhas estilo alemã na rua. Isso era 1960. É, isso foi, eu tinha, eu tinha oito anos, 1962.

Um dia eu falei para minha mãe, mãe, eu quero tocar piano. Ela me falou, mas por quê? eu era de família espírita, meu pai e minha mãe eram espíritas, kardecistas. E eu, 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 eu falei, não sei, mãe, eu quero tocar, eu passo em frente a uma casa ali que tem uma pessoa que toca piano e eu quero tocar piano. Minha mãe falou, vou falar com seu pai, tá bom. Enfim, me puseram na escola, no, no conservatório, lá em São Vicente, Conservatório Musical Beethoven, onde eu comecei meus estudos de piano. Uma tarde eu estou voltando com a minha mãe e tinha uma senhora... Amazona com aquele cabelo branco robusta né aquelas roupas aquela, aquela roupa com rendas aqui uma tarde quente toda a vida lá em São Vicente São Vicente era deserto nessa época não tinha que essa, ter essa muvuca que tem lá hoje e ela estava no portão eu falei mãe nessa casa que eu escuto tocar piano minha mãe uma pessoa muito, era uma pessoa muito falante muito dada falou boa tarde ela boa tarde e tal é meu filho passa aqui escuta a senhora tocar piano. O melhor liga os olhos. Minha mãe, né? Falou, a senhora toca piano, né? Não, eu não toco piano. Mas ele escuto, você escuta tocar piano? Ela perguntou, eu falei, eu escuto tocar piano. Quando passa aqui, eu escuto eu vou cantar a música que toca. E cantei. Ela abriu a porta e falou: entrem. Nós entramos. Quando entrei estava lá o pianão preto embaixo da escada, aquela casa toda de madeira envernizada, sabe, com os pratos na parede, né? Aí ela foi até o piano, pegou um quadro, pegou uma partitura, falou: "Essa é minha filha. Ela adorava esse, essa música que você cantou, meu querido. Ela morreu fazem seis anos." Eu falei pronto errou o moleque mentiu né vamos dizer que o moleque é mentiroso agora quer ver a minha mãe sem, não, não falou não sim claro ele deve ter se enganado né Fale, não não me enganei não eu escuto a música sim olha eu escuto mesmo eu falei, não tá bom e tal e a senhora tratou nos tratou muito bem o Wagner pode depois explicar como que se ela tinha partido há seis anos como é que eu pude escutar a música ali do piano e o piano tava fechado não tinha ninguém tocando né e eu chegou em casa falei: "Mãe, eu não, e minha mãe falou: "Não, calma, filho, tá tudo bem, tudo tranquilo, né?" Minha mãe começou no Centro Espírita aos 15 anos, morreu com 105, parou aos 95. <laughs> Na desobsessão. Dos 15 aos 95. Caramba, <laughs> Dos 15 aos 95, né? Eu falei: "Não, mãe, eu... né, foi ali a primeira manifestação que eu tive do ponto de vista, então eu fui estudar música por causa disso. E estudei até hoje, né? No conservatório, um dia tendo uma aula, eu estava tocando uma peça de bar, muito conhecida. Essa música foi propag... tocava na propaganda do Cigarro Calton, lembra? <laughs> Nos anos 80, tinha uma propaganda de televisão que tocava, né? E eu estou ali tocando, a, a professora do meu lado era uma senhora bem idosa, eu era criança, eu devia ter nessa época aí, já uns 10 anos de idade. De repente eu vejo aqui do lado aqui um senhor, né? Aí eu olhei assim, tinha um, um senhor olhando com uma batina de, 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 de linho, cinza claro, na, aqui amarrado um cordão branco, um cordão branco na, na batina, a batina era cinza clara, de vililinho. Eu sei hoje que aquilo era linho, né? eu vi e um cordão branco e um japa um japa mala, não é um, um terço <laughs> pendurado aqui né na coisa e o homem olhava mas ele não percebia ele não tinha assim ele não demonstrava eu sei disso hoje ciência de que eu estava vendo ele aqui do lado ele estava apenas observando né aí terminou de tocar a professora olhou para mim e né, falou, tá tudo bem? Eu falei, tá, é que esse, eu estava tocando aqui para o senhor aqui, assim, daqui do, do lado, né? Eu não sei se ela não entendeu bem. Ela deu uma resposta que eu não lembro o que é, mas passou, ficou por isso mesmo. Chegou em casa e contei para minha mãe. Eu falei, a mãe tinha um padre, sei lá o que que era, um homem de batina, ouvindo eu tocar piano. Ela ah, é, tudo bem, filho, isso é. Ele estava lá, ele tava, eu estava visitando o conservatório, falou uma coisa assim, né? Hum. Falei, é bem possível que ele entrou na sala e estava me ouvindo, né? Um dia eu estou numa praia... Uns, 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 uns meses depois, eu morava na, na, ali em frente ao mar, eu morava bem em frente ao mar, ali no edifício Marrocos, Praça Heróis de 32, atravessava a rua, você estava no mar. Eu estava lá perto do monumento na Biquinha e estava armando um toró, mas um toró sem tamanho. E eu estava brincando sozinho na praia. De repente eu olho e vejo esse senhor novamente com a mesma roupa e ele fez assim para mim com a mão. Eu levantei e fui para casa, né? Chegou lá em casa e mãe, eu vi o homem de novo lá na praia. Tudo bem, meu filho, não se assusta. Eu tô agora em casa, Wagner, isso acabou de acontecer, gente, faz uma hora. A pessoa que, que inclusive, aconteceu deve estar tá assistindo. Eu tô ali e ela chega para mim e fala assim, pô, sabe o japonês ali da esquina? Da, da fábrica? Eu falei, sei, o senhorzinho japonês lá. Ele morreu. Eu falei, porra, como que ele morreu? Eu passei lá, eu fui correr dia 24, eu fui fazer minha corrida do dia 24 à tarde, eu passei, ele estava ali de braços cruzados, ali na esquina, eu ainda falei para ele, Feliz Natal pro senhor tal, como é que tá, né, tudo bem então Ele abanou a mão para mim assim, aí eu saí, fui correndo. Ela falou, mas faz um mês que ele morreu, o filho dele me falou agora. E você vê ele agora no Natal? Que isso? Acabou de acontecer agora, que a pessoa veio falar para mim, eu pensei que o cara tava vivo. e não tava, ele tava ali de pé. Eu não, sabe, eu, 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 a pessoa que falou não, porque eu, não, você tem certeza que você viu? Eu falei, vi. Claro que eu vi. Eu ainda conversei com ele. Ele abanou a mão para mim assim e agradeceu que eu falei feliz Natal para ele. Né? Você não viu o filho dele? Foi, não, o filho dele eu conheço. O filho dele é diferente dele. Ele é um senhor japonês magrinho de bigodinho, bem japonês mesmo, sabe? Isso aconteceu agora, antes de eu vim para cá, eu, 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 ela passou, ela viu e falou: Ai, sabe quem morreu? O japonês morreu lá da esquina. Eu falei: pô, cara, eu falei com ele no dia 24. Morreu como? Hoje, hoje é quarta-feira, ele infartou. Hã? Eu falei: eu falei com ele dia 24. Não, ele acabou ele, o filho dele falou que faz um mês que ele morreu. Eu falei: porra. <laughs> então isso, isso foi uma coisa que sempre me eu, eu tenho com a minha vida, na minha vida. Isso daí, pra mim, é normal. Eu não, uhum. não ligo mais. Sabe, eu não ligo mais quando acontecem essas coisas. sabe Não ligo e também não trato isso como algo... Estranho. É, não, eu, eu tomo muito cuidado aqui, Wagner, agora. Eu não trato isso como algo que me obriga a ter uma religião. Ah, sim. Hum. Que não sim, tem sim, nada sim, a ver com é, Espiritualidade entendeu? é o mesmo que religiosidade. Eu me dou muito bem com o Wagner nessa questão. Nós dois nos damos muito bem. Eu me dava muito bem com o Luiz o Gaspa, porque ele também tinha, sabe, tinha largado tudo aquilo que ele era o que ele estava sendo obrigado a fazer quase, né? Chegaram a dizer que ele era o sucessor do Chico Xavier. Sim. Ele falou: eu "Não sou sucessor de ninguém, pelo amor de Deus, sim. né? Então eu não tenho, não ligo todos esses, esses fenômenos ao a, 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 a uma, a eu ter que ter uma religiosidade em função disso sim, sim. e eu ter uma missão. Eu não tenho missão nenhuma. E uma coisa que eu também não gosto muito, sabe, Wagner? Eu não gosto é, assim é, como é que eu vou dizer Tem, às vezes às vezes eu, eu recebo a intuição como você falou da forma que você explicou mas dizer que eu tenho uma, um mentor do meu lado que faz todas as músicas para mim. Não, não. Ah, não. sim, não, sim, não. sim. Não, sabe, gente, eu estudei eu estudo música, eu estudei sim. música há muitos anos, eu, sabe? Eu estudei orquestração, eu fiz, eu sou regente. Eu, eu caramba, eu estudei 150 anos de música para agora vir um cara e fazer para mim. Eu, aí ele vai fazer a dele que eu faço a minha. Não me vem com essa conversa, sabe? Agora, você dizer que há uma emanação de alguma coisa que interfere, isso sim, ah, eu sinto isso sem dúvida alguma, né? Então eu não misturo as coisas. O que o que rola mais é que o pessoal exagera muito nisso, né? Puxa um pouco o microfone. O pessoal exagera porque, uhum. por exemplo, ah, tem um espírito que está te passando. Pô, ele também é um espírito encarnado, Sim. tá? Então tem isso. Agora o que pode acontecer? é Afinidade de ideia. Ele está fazendo uma música que o outro também gosta muito daquilo é. e semelhante atrás semelhante. Tá? Isso pode acontecer. Agora, tanto o desencarnado ali que gosta da música, quanto ele que estão fazendo, estão captando uma fonte maior, cara. Que é isso que é a inspiração. Agora, seres espirituais pode se aproximar por sintonia de objetivo ou de música, não significando que ele está recebendo dele. Agora, pode acontecer do cara ali estar tá captando uma inspiração, o áureo, naquele momento, não estaria captando direito, essa inspiração está descendo, o cara pode fazer triangulação. E isso também pode acontecer, não significando que o auro está recebendo dele, porque é a mesma fonte por cima. Tipo assim, o auro está ali e está preocupado com, com um boleto, o boleto. O boleto é, que vai vencer. O boleto é do nada. Está preocupado com o um boleto. Está descendo aquela inspiração. Vai passar e o auro não vai pegar, porque ele está preocupado. Um mentor espiritual pode chegar e começar a mexer na energia para melhorar o campo e, de repente, o auro se toca e capta aquilo. Isso também é possível. Sim, isso. Tá? Eu sinto que acontece. E, então, que é normalmente o que acontece. Pode com a acontecer, frequência. mas eu quero que fique bem claro. É minha. Não veio a música pronta. Não, não ah, veio, nunca não, vem não, pronta. Eu não peguei o lápis e escrevi a música. Nunca. Como vem a Rosemary Brown. Brown. Eu não fiz isso. A Rosemary Brown psicografou as músicas e depois tocou no piano. Mas eu não faço isso. Eu componho o que é meu mesmo. É como agora o meu novo trabalho. Eu tô com um novo álbum agora no, no Spotify, nas plataformas. Tem também no YouTube. O Regen Arcangelorum. Olha o nome do disco. Esse esse desse, esse álbum eu fiz inspirado nos arcanjos. Eu fui estudar o que são arcanjos. Eu levei uns dois ou três anos estudando profundamente. Principalmente através do Rudolf Steiner. É, o Rudolf Steiner... Da, da antroposofia. Minha filha foi educada na, na, na escola do a Rudolf Stein, Steiner. A bisneta dele, que uma parte da família dele migrou para o Brasil, era grande amiga minha. Sério? Então eu sei várias histórias de bastidores o... do Rudolf Steiner. O Rudolf Steiner... Eu sou fã também. Então, eu, o que, que eu fiz? Eu fui estudar. As, é, eu, eu tenho a impressão que não ficou exatamente o que as pessoas pensam no primeiro momento quando elas vão ouvir o, o álbum. Porque quando você fala no Arcanjo Gabriel... Talvez você imagine né, trombetas tocando, <laughs> uma sinfônica, um, tímpanos batendo. E o... Não, gente, infelizmente não, não é uma trilha sonora. Se eu tivesse que fazer a trilha sonora para o filme do Arcanjo Gabriel, do Samael, do, do Orifiel, eu talvez fizesse uma trilha sonora, que iria impactar com a imagem. Claro, é outra coisa. Não. Eu busquei a essência de cada arcanjo, o Wagner. Eu busquei o que cada arcanjo representa simbolicamente, como são as figuras do hinduísmo, como é Shiva, como é Vishnu, como é Brahman, como é Ganesha, como é Indra. Todos eles têm uma simbologia por trás. Então eu busquei essa simbologia. Nós estamos aqui falando do Samael. O Samael foi um anjo muito. É, que, eu, que eu tive assim. É, é, muita dificuldade em colocá-lo Mas eu Quando não ele pude vai explicando, Deixa eu dar um pulinho ali para fazer um mic dá... Beber duas canetas de água aqui Já Já Dá, não, dá não, pra passar, passar aí? Dá. Então o que acontece Quando eu fiz o, o Arcanjo Samael Que eu fui pesquisar O que ele representava Eu me deparei Que o Anjo Samael Ele tinha assim uma conotação De um anjo decaído Que ele poderia ser Lúcifer ele é, chamado, ele é considerado o anjo de Lúcifer aqui na Terra. Isso me incomodou bastante. Me incomodou muito quando eu, quando eu li isso. Porque eu falei: não é possível. Isso não, alguma coisa não está batendo bem nessa história. E foi aí que eu encontrei. Foi aí que eu encontrei na, na, na antroposofia algo que fez muito mais lógica para mim. Samael é o arcanjo do conflito. E inspira oposição para superá-lo. Você é desafiado na vida. Você recebe desafios o tempo inteiro. Não queira não tem momento. Você pode falar: não, estou aqui no meu quarto, fechado, deitado na minha cama, no mais absoluta paz e segurança. Você... Não. Se você olhar bem, vai haver um desafio ali dentro. Nós estamos constantemente sendo desafiados. Uhum. E é isso que nos faz nos movimentar senão a gente não levantava da cama são os desafios que nos levam o poder da forma do terceiro logos o Espírito Santo passa por este ser cuja tarefa é canalizar a vida em formas vivas no plano material ele desceu à Terra e se humanizou e transformou ele deu forma às coisas vivas aqui no mundo material ele criou ego tanto que ele tentou seduzir Eva. Vai lá, pesquisa na história, dá um Google, que você vai ver isso lá. Então ele não é Lúcifer. Ele é Lúcifer no sentido da palavra Lúcifer. De anjo caído. De anjo caído. Mas caído como? Ele não é o cara lá de chifre que está lá no inferno. Uhum. Isso não existe, né, gente? Ele representa essa parte. A época de, Samuel, de Samael ela é dirigida principalmente para a fortificação do eu através do conflito, a época dele. Ele te, ele te fortalece o eu através dos seus conflitos na vida. É para isso que ele veio. Ah, mano, quando eu vi isso, eu falei, esse cara, meu, eu, eu, para mim é a melhor música do disco. <laughs> e eu já recebi lá no, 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 nos comentários, as pessoas falam, olha, a, a Samael é maravilhosa. Eu senti isso, que o Samael. Eu busquei isso, eu queria sentir isso. Por isso que eu te falei que no começo da, da, da live que dá um barato. Você sente a coisa do que você está se referindo. É. É algo assim. Ele até trouxe aqui uns um CDs meu, eu, é. eu que sou. Eu não trouxe é. ele. Vamos ver as histórias. Ele trouxe CD's. aqui. Ele tem umas histórias. Então, todo. Vai lá, é, gente, é, ó. Essa história do Samael é impressionante. É, e, e o pessoal uhum. pode ir lá no, no canal do Auro, que tá No lá, meu canal, lá, no, no, no YouTube, no Spotify. Ah, deixa no, eu entrar na, aqui não, agora, no, só, pra, só pra confirmar. Se no se tá Amazon. Papai. Todas as plataformas podem ir na. Aliás, você já viu a Gobus? Não. Não viu essa plataforma? Não. Como é o nome? GoBus. G-O-B-O-Z-Z. q o q o b u z GoBus. Sabe a qualidade de 196 MHz do vinil? É nessa qualidade que os caras conseguiram vamos ver isso aí. Vai lá para você ver isso, você vai pirar. Ela é paga, claro, né? Mas dá para pagar. Agora, a qualidade de som é maravilhosa ali. Bom, eu. É, peraí fazer... ó, só, só eu tô eu entrei aqui no, no seu canal, daí ah. tem aqui, então é essa é uma faixa inteira que você colocou, não é? deixa que eu é ver. É o Archangel Arcangelorão. Esse é o CD, é. esse é o CD que tem a, a tá todas, todas músicas. as músicas, as sete, o os sete, sete, sete arcanjos, que é então, começando o primeiro, Gabriel, primeira faixa, segunda é Micael, a terceira é hum. não, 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 não é isso. Essa ordem que tá aqui não é a ordem, não, que tá a ordem do tá disco. essa aqui, essa aqui é a ordem. Isso, essa ordem aqui, ó. A primeira faixa é o Micael, Micael. É tá. A segunda é o Orifiel, Orifiel. Depois a terceira o Anael, a quarta faixa o Zacariel, a quinta faixa o Rafael, a sexta faixa é o Samael e a última faixa é o Gabriel. Por que que eu dei esta ordem? Pelo simples motivo que eu quis seguir esta, esta, este período de regência. Micael ele ele, ele, ele regeu o nosso planeta de 500 antes de Cristo a 200 antes de Cristo. Orifiel de 200 a 150 antes de Cristo. Ah, Anael tá. de 150 uhum. a 550 depois de Cristo. Zacariel de 550 a 800. O Rafael de 850 a 1190. Samael de 1190 a 1510. Gabriel de 1510 a 1879 e começou de novo o Micael. De 1879 até 2233, o ciclo já inverteu. Então o nosso arcanjo regente agora é Micael. É Micael, começou em 1879 a 2233. Não vou falar disso aqui, é sobre isso aqui, porque nós levaremos a live até meia-noite. Vai no, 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 vai no, no Google e, a, e analisa a personalidade de cada anjo com cada período que a humanidade atravessou. Uhum. Ponto. Vocês vão entender tudo. Quem são os arcanjos? A simbologia dos arcanjos. A energia que esses arcanjos têm. Não quer dizer, Wagner, eu, não, eu, eu quando digo isso, eu não quero dizer que eu cantar o Hare Krishna não me ligue a essa energia do Krishna. Uhum. Claro que me liga a energia do Krishna. Claro que eu, quando eu vibro numa frequência de um, de um arcanjo, eu entro em sintonia com a energia que ele representa. E isso me traz benefícios, óbvio. Mas não que, eu, que o Krishna esteja lá em cima me olhando, ou, ou me vendo, falando comigo, né? Eu não... não... Não, não, não vejo eu não vejo dessa maneira eu vejo toda aquela simbologia da baga vaguita tudo aquilo que ele conversa com Arjuna na minha vida eu me ponho no lugar do Arjuna e escuto ele falar comigo e tento compreender aquilo compreender eu falei não memorizar porque quando eu compreendo eu não tenho mais reação eu tenho ação a disciplina não se impõe a ninguém. Quando você tem amor, o próprio estado de amor, o próprio ato que você está no estado de amor, traz a disciplina. Você tem disciplina naturalmente, você não precisa impor uma disciplina militar. Você tem a disciplina pelo estado de amor que você vive. Essa é a diferença nossa entre um homem iluminado. Esse trabalho que o, que o Auro fez em relação ao arcanjo, que é mais uma coisa do Oriente Médio para cá. Tá? É, Essa do simbologia edição. do Oriente. É, se você pegar a parte hindu chinesa, calendário outro, divindades outras, com valores semelhantes e outros nomes, só para dar uma ideia não absoluta disso, e sim relativa. Como Isso. tudo, acima de tudo, uma luz só. Só para a gente entender o conjunto culturas diferentes podem trabalhar maneiras de tempo diferente, calendário diferente e nome de divindade diferente. O importante como é que você se liga com aquilo, como é que aquilo causa transformação ah, em você. Se você está de mente aberta, pô, não interessa se é Krishna, Buda, Jesus ou Gabriel, interessa é o teu caráter. É como é que você se liga a isso? Porque eu conheci gente que também se ligava a coisa assim e só fazia tranqueira. E eu também vi entidades obsessoras plasmadas de anjo, um monte enganando um monte de gente eu vi isso acontecer no movimento New Age americano Tinha, trouxeram para mim uma vez os mentores dois obsessores que plasmavam anjos cara enganavam dois grupos nos Estados Unidos que achavam que estavam em contato com anjos e não eram, eram obsessores então existe um monte de coisa tem que ter discernimento para filtrar tudo isso o objetivo é o que, que aquilo causa de transformação para melhor para você? Não interessa o nome, época. Agora, cada linha tem uma maneira de se ligar com o tempo, com o nome e as egrégoras. Agora, acima de tudo, tem uma luz só, cara. Não interessa nome nem época. Essa questão dos anjos aqui, eu, o Auro já viu brincar com isso. Ele não está falando de uns cara com asa, né? Claro Bom, que não. Porque, veja só, é, no simbolismo do Oriente Médio se falava de Deus acima de tudo, abaixo do eterno, porém acima dos homens. Seres co-construtores, chamados de anjos. Então, eles estariam abaixo de Deus, mas acima dos homens. E eles pairariam acima dos homens. Porra, para pairar, você precisa de um par de asas. Então, o simbolismo das asas. Isso. Repara, uma pessoa sai do corpo, um ser humano, flutua, porque a gravidade não afeta ela e ela não precisa de asa. Você imagina se um ser superior vai de um par de asa, cara. Num corpo altamente sutil, em, em outro nível. Então, a figura da asa. O que simbolicamente paira acima dos homens, tá? Daí essa questão. E a hora do anjo encostar, por o anjo teria que usar um relógio e, no horário de verão, adiantar uma hora, caramba. Não tem essa. E qual é a marca do relógio do anjo? Seiko, mundane, citizen. Então tem que saber separar bem o simbolismo, o estereótipo disso, da realidade que é energia é luz e não tem a forma e o jeito que a gente imagina então foram surgindo nomes maneiras culturais de isso que ele tá chamando aqui o hindu chamaria de deva é, então eu, eu, eu busca o equivalência independente do nome e ver qual é o caráter daquilo e o que que isso causa na ação da pessoa o auro tentou musicar essa influência que ele sentiu ali nas músicas, super legal. Um hindu pegaria Ganesha, Shiva e colocaria datas de influência e pegaria. A questão da nomenclatura e da época pouco importa. O que importa é qual é o valor embutido naquilo e o que, é que causa de transformação. No caso de um poeta ou de um escritor, ele vai causar transformação no texto que ele vai verter. O áudio é música, ele vai causar transformação na música que ele vai fazer. Então, nesse sentido, a responsabilidade de quem comunica algo é muito séria. Porque o músico afeta o ouvinte, o, o autor afeta o leitor. E aí a responsabilidade disso é enorme, cara. Porque desde o ponto que você está pegando algo e convertendo nesse plano, você está influenciando neste plano. Por isso, professores, músicos poetas, escritores, pessoas que trabalham, seja com esclarecimento ou com arte, tem uma responsabilidade enorme, cara, porque se fizer uma coisa que desvia o ouvinte ou o leitor do caminho, está lascado, karmicamente. Por isso que é importante ter músicos sérios como Áureo, escritores um monte. Pô, Áureo admira. Pô, os que eu gosto. Pô, Rumi, o Jala de Rumi. Rumi, Rumi, Fernando Pessoa, Cabi, hum. pô, Rolav Bilac, são. Eu fico honrado. De estar num planeta onde esses poetas caminharam. Eu, eu detesto esse estudante espiritual que fica lamentando. Ah, a terra é provas e expiações. Porra, aqui desceu um monte de gente legal e desce um hum, monte de tranqueira. De Pô, vou prestar atenção em quem me inspira, não nas tranqueiras. Pois teve Lao Tse que pisou aqui na terra, Buda, Jesus, Krishna. Caramba, eu me sinto honrado de estar num lugar onde esses caras também desceram. Eu não vou ficar assim, ai a vida aqui é ruim, nada presta. Tem um monte de coisa que presta. A questão é sintonia no que, é que você está buscando. Dentro de algo espiritual, a música do Auro seja esse novo. Ou qualquer um dos outros aqui é música de eleva. São. Então isso é tarefa, cara. Seríssima. E outra coisa, é alguém que escreve um romance que vai vender 10 milhões de cópias. Um romance que também é interessante. Agora, vai escrever sobre espiritualidade, cara. E influenciar os outros. A responsabilidade é enorme na música, na arte, na cultura. E aí, nessa altura, eu posso enfiar vocês dois no meio. A responsabilidade está mantendo um podcast convertendo informação e influenciando Pessoa. quem está assistindo. O negócio é sério pra caramba. Eu tomo muito cuidado e o cuidado que tem. Eu que tomo um cuidado isso, enorme cara. com. Tomo... Para todo é, p as pessoas devem filtrar tudo que elas veem, tudo que elas escutam, tudo que, que elas estudam e leem. Filtra, usa bom senso, pega o que parecer de acordo com a evolução e recusa o que parecer algo negativo em tudo que ela, inclusive em tudo que a gente Tá falando aqui, porque é muito sério, cara, quando você trabalha veiculando informação de qualquer nível, porque você tá afetando muitas pessoas de tabela e aí causa gera efeito, cara. Uhum. E pior, semelhante atrai semelhante. Então a gente tem que levar tudo isso muito a sério, tá? A, a, a música do Auro. Pô, eu, eu, eu sou amante de música, é uma das melhores que tem no planeta para alguém ouvir, num sentido intimista, New Age, visual. O nome pouco importa. A música dele, e é uma honra estar no Brasil com um cara desse encarnado aqui com a gente. É fazendo. Se o tivesse nos Estados Unidos, naquele momento, New Age, era Deus. Porra, ele é superior aos caras que ele é. citou aqui. Né? Então, a, a tudo isso é muito sério. Cara. Eu vou que dar um exemplo que cuidado. acontece comigo, sem, sem nenhuma falsa humildade, né? Sander... Eu tenho um CD. Esse álbum On. A música On Manipad Me1 aqui é top mundial. Essa música tá? é incrível. É top mundial. Gente, esse eu nem me lembro que ano que eu fiz, viu? Ah, isso é década de 90, 98, 98, 98 97. Foi é aí. Gente, o que eu já escutei de gente me falando, faz outro, compõe outro. Por que, que você não faz outro On? Faz mais um, coloca outros manda... Não vai sair de novo, não vai sair igual. É, não vai. O momento é e, outro. E, não, inclusive, eu queria até aproveitar que você já comentou dessa música que a gente recebeu um super chat da Tatiane Pagung e ela falou exatamente isso. Ela falou assim: Áureo, é, o que motivou a gravar a música On? É, Money me 1, um, ah, é, Dara. É falando agora. Muito especial para mim. Tem alguma história específica? E... Já, já que você falou dessa música, eu já, já até peguei esses... De... No original, da Tatiana o, o Auro, quando fez, era uma outra vocalista, que era a Laís. É isso. Depois, quando o Auro refez, é a Dara. Que é uma... Mas as músicas são as mesmas. São as Dara, mesmas. Então... É. Não, aqui quando eu fiz, eu estava eu muito influenciado é, nesse momento. Pelo... Aliás, eu sempre, sempre, sempre pratiquei mantra. Mantra faz parte da minha vida. Eu canto mantra todo dia. Morar comigo é a coisa mais chata do mundo. O cara fica o dia inteiro Hare Krishna, Hare Krishna, <laughs> entendeu? Cantando mantra com o Japamala na mão. Né? Mas me faz muito bem isso. Eu me sinto muito bem. Sabe, eu, tô, eu canto muito mantra. Eu gosto. Eu gosto. Aliás, lá no IPPB. Antes da pandemia, nós nos reuníamos lá com aquele grupo de 150 pessoas. Nossa, 150 pessoas cantando naquela no sala. Final da no final da, da, reunião. da reunião era uma coisa assim, uma energia maravilhosa daquilo, sabe? Tudo aquela coisa para cima. E eu então resolvi fazer mantras com uma orquestração é, ocidental. Obviamente que quando eu fiz isso em 1998, os recursos que eu tinha de samplers de samples, né? ou samples em inglês, eh, e teclados, não eram os que eu tenho hoje. Então hoje eu estou ligeiramente, assim, me passa pela cabeça a possibilidade de fazer outro. E eu espero isso eclodir. Se isso vier, como eu te falei, vier aquela coisa. É, tem que vir, né? Tem que vir. Uhum. Eu às vezes penso, quanta coisa eu já pensei. Pô, eu vou fazer tal coisa, olha que tema interessante, né? Meu, no dia seguinte eu acordar e falava, Pô, de onde eu tava com a cabeça quando eu pensei em fazer isso? Deus me livre, meu. E na hora eu fiquei entusiasmado. Depois eu... hum. Que nem isso aqui, ó. Isso aqui, quando me veio a ideia dos arcanjos, eu falei: Pô, mas arcanjo? Né? Aí eu fui estudar, eu falei: Deixa eu. Meu, quando eu comecei a estudar esses caras, eu falei: Meu, isso aqui é de. Os arcanjos são de 3 mil anos antes de Cristo, viu? Eles estão lá junto na era de Shiva, eles, eles foram feitos nessa época. Eles apareceram nessa época. Então, eu, eu, eles estavam ali naquela mesma efervescência do, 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 do Krishna, de tudo aqui, de Buda. Eu comecei a me interessar, isso me fascinou e aí eu fiz. Agora, aqui, eu, todas as músicas que estão aqui, eu fiz assim, pensando em fazer uma, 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 uma versão ocidental para que as pessoas do ocidente tomassem conhecimento disso. Você queria tornar mais acessível, talvez. Isso, isso. Uhum. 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 Agora eu não imaginei que se tornaria um, um, um CD uma mundial, referência, uma referência né? mundial. E além do O Mani Hum, tem uma versão do Hare Krishna aqui. Que tem. É a, que é a sétima faixa também, é muito bonita. Muito, né, então. A tua e... música faz mais sucesso no exterior do que aqui no Brasil? Faz. O Áureo é mais <laughs> Mas, né? lá fora do que aqui. Que, que países que você faz? Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos, Estados Unidos na Europa, na Alemanha... É... Alemanha, é Itália, é Portugal, tem bastante gente. Bélgica tem bastante gente que me liga. Índia, tem, tem pessoas da Índia que está lá no. Que eu vejo lá no Spotify. Eu, como eu tenho, eu entro no, é, eu posso, no, eu no perfil. A gente consegue entrar lá no, no uhum. perfil, a gente vê né, no, no país que tem lá, né? Na Rússia. Você já fez shows lá fora? Não, não? Não, não. Nunca fui. Já, já foi convidado. Já fui convidado. Mas é uma, uma, uma estrutura muito cara. Uhum. Eu não tenho condições de fazer uma estrutura dessa, é muito caro. O equipamento, tudo, tem que levar. Não tem jeito. Que legal. Né? Não dá para mim ir lá com o violão e com o banquinho fazer isso aqui, né? fazer isso, fazer aqui, isso né? aí. Né? Quem sabe um show de, de piano solo, quem sabe lá no IPPB a gente aluga um piano de cauda, põe lá no meio. Como que seria a estrutura de um show? A ideal. Bom, teria que primeiro o card lá me fornecer todo o equipamento. Não, aqui, vamos por aqui no Brasil mesmo. O que, que seria o, que ah, seria o show é ideal para você? Aqui é mais fácil. Ah. Aqui eu preciso de um caminhão para transportar minha tecladeira. Uhum. Né? Eu, ca... eu preciso de duas pessoas que me ajudem uhum. a carregar. Chamo o meu técnico, o Daniel. Isso, isso leva umas horas para montar é umas e umas horas para E desmontar. chegar cedo para tocar. Eu chego lá às uhum. 8 horas da manhã para tocar às sete da noite. E quando eu termino, tem que me deixar dar tempo de fechar o negócio à meia-noite, uma hora da manhã, porque eu tenho que carregar tudo para dentro do caminhão para ir embora. Aí a pessoa termina e fala: ah, Mas eu não posso fechar? Não, eu tenho que desmontar tudo agora. né Sim, claro. Entende? Então. Tem uma série de, de, de quesitos que a gente tem que explicar para a pessoa o que se passa. Mas é um piano de cauda? Não, não. Eu digo assim, se eu fizer se eu fizer um, uma apresentação de piano solo, uh -huh. aí sim eu, eu contrato o cara que aluga o piano. Tá. Ele entrega o piano lá de tarde, de noite ele vai lá retira o piano. Uh -huh. Ele me aluga por 12 horas uh -huh. o piano do local. Então lá no meio do ppb a gente põe um piano de cauda, é pequeno, é acústico ali dentro, as cadeiras em volta e faz um, uma apresentação de piano solo. É legal. É legal. Eu, eu, isso é, sou eu, aqui é o Aurélio, não tô, Tem gente que faz piano solo e é maravilhoso. Mas eu, eu faria 35 minutos de piano solo, mas depois eu quero ir lá no meu som dos teclados, entendeu? É, é, tem, porque é lá que eu. Tem aquelas viajadas do teclado, porque o piano também é legal, mas não dá essa. Não é, é aquela coisa. Então são, mas são vários, vários teclados. Vários teclados. São cinco. Cinco teclados. Cinco teclados, dois computadores, mesa de som né e os as caixas de som que eu tenho som, eu tenho todo o equipamento o PA que a gente chama né o uh -huh. PA um amplificador de de mil watts eu tenho tudo então hum. para um para um, uma, uma plateia de 400 pessoas e Marcos da conta de sobra. É o Guru sabe o que eu tô pensando, mas eu não vou compartilhar. É, eu ainda. já captei o que, é. que você está pensando. É. É. Já, faço, já é. tá vendo a estrutura, gente. O Áureo Oi. É, esse Vai. Aqui vamos é lá. Quietude. 1992, tá? Foi um, um dos trabalhos iniciais que eu conheci o Áureo, que eu morava no Rio. Eu mudei para São Paulo em 1990, mas desde o final da década de 80 que eu vinha muito a São Paulo. E aí, eu tinha lá no Rio as fitas cassete daquela época tinha, tinha. que o Auro fazia, tinha o Chroma, tinha outros, e esse aqui é saiu em 92. E tem uma, a segunda música desse disco chama Enomes, que é uma viagem. Agora, a primeira, o Auro me contou a história que ele vai contar agora para vocês. Chama-se Monte Carlo. E ele fez dedicada a um ídolo brasileiro, que ele agora vai contar a história. É, a história é boa. É, a gente sabe né, o que, que significa Monte Carlo para Ayrton Senna. E quando eu fiz essa música, é, ele, ele estava vivo ainda. E eu tinha assim, uma vontade de compor uma música que, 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 que me remetesse a ele. Mas eu nunca tinha entendido o porquê. E eu fiz a música. O Ayrton faleceu no acidente, lamentavelmente. Foi uma perda sem, sem precedentes. E... Quando o corpo dele foi, atravessou as ruas de São Paulo, no carro de bombeiro, em cima do carro, a música que tocou de fundo, quando eu ligo a televisão, é Monte Carlo que está tocando. Todo o percurso que ele fez, a, a emissora tocava Monte Carlo. Só que eu, eu nunca tinha falado, nem sei quem era o cara que escolheu a música. Ou, eu escuto a minha música tocando lá. Deve ter ajudado a uma divulgação boa para a música, né? Então, não sei porque o cara colocou, não, não, não conheço a pessoa que tocou. A música tocou no período todo que foi feito e tocava Monte Carlo no fundo. Uhum. Eu está disponibilizado lá também, pessoal? Tem, tem lá. O CD chama Quietude, a primeira música é Monte Carlo e a segunda chama Enomes. Tem nove minutos, é uma viagem instrumental. Tem, é com piano. Um, disco maravilhoso. um solo de piano aqui com fundo de teclados. Tá. esse outro aqui é o dos confins do céu. Putz, esse aqui é lindo. Já é, já é na virada de da década de 90 para mil e pouco. 2000. Dos confins do céu, o Áureo botou no encarte que ele fez as músicas baseadas nas experiências fora do corpo, as saídas do corpo. Por isso que chama conta, dos confins do céu. Confins, conta um pouquinho desse. <laughs> que eu ia lá para os confins do céu, né? Eu... Ele pegou inspiração lá fora. Então, eu, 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 eu sempre tive essa. Eu sempre tive uma facilidade muito grande assim de desprendimento do corpo. Desde criança, quando eu tinha 15 anos, 14, 15 anos eu comecei a ter esse tipo de coisa. Isso na doutrina espírita, eles chamam de desdobramento, né? Eles falam desdobramento. E como sempre eu contava para minha mãe, e minha mãe sempre, ah, meu filho está tudo certo, está tudo bem, não sei, tá tudo OK, entendeu? Não, não... ela nunca foi, nunca deu conta, nunca me levou para ser exorcizado, nada disso, né? E eu Fui desenvolvendo essa capacidade de poder sair do corpo. Eu atribuo às vezes Wagner e eu acho que você tem um pouco disso também, viu meu meu cara? Você também tem acho que um pouco disso. Eu atribuo essa essa facilidade de sair do corpo ao, ao, ao excesso de audição de música. Ajuda, <laughs> entendeu? Eu creio que isso me desenvolveu alguma capacidade de, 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 de que, que saia do corpo. Isso eu suponho, eu suponho isso, eu imagino isso, né? Eu creio que sim. E eu tinha desdobramentos e num desses desdobramentos eu estava num campo, assim parado olhando. Eu vi que eu estava, eu vi, eu que a gente percebe quando está projetado. É diferente de quando você está sonhando. É bem diferente e é diferente de quando tá acordado também e é bem diferente de quando é, você tá acordado é, é uma, uma é uma consciência muito ampla e não e você sabe que você não está sonhando é... e tem uma música aqui que dá que tá que se chama de lembranças ao campeão né também é o Aito. que é o ayrton eu, eu tive uma eu tive assim uma de longe eu eu vi o ayrton né nessa nesse desdobramento eu vi ele assim muito rapidamente eu vi eu, eu me lembro que eu pensei eu falei é ele mas lá no lá no, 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 no na projeção o Wagner pode explicar isso melhor você não vê e oh, olha né não, não tem você vê e pronto é, é, é uma coisa natural não há essa esse impulso que nós temos aqui na Terra entendeu por exemplo eu sou capaz de amanhã partir ter um desdobramento e ver você guru é. Eu não vou falar, e aí meu, beleza? <laughs> Você também não vai. Eu, tava, eu tive um desdobramento durante a pandemia, que eu, durante três vezes eu tive esse desdobramento, eu estava num lugar enorme, gigantesco, gigantesco, enorme. Tinha muitas cadeiras, milhares, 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 talvez 50, 60, 100 mil cadeiras. E pessoas entravam entristecidas. E eu via aquelas pessoas sentarem, jovens, velhos, eles se sentavam naquelas cadeiras muito tristes e eu observava aquilo daqui a pouco eu vejo esse ele, ele eu vejo ele passar ele passa por mim e me vê eu, eu, quando eu vi eu falei ah, o Wagner ele passou por mim me viu e seguiu falou é óbvio aí beleza não ele passou me viu ele me viu eu sei que você me viu porque você fez um, você fez uma menção física de que estava me vendo e passou e foi embora e você estava ativo, fazendo alguma coisa ali. Depois eu vim saber que aquelas pessoas que estavam ali recebendo eram pessoas, como o desencarne foi muito intenso no mundo inteiro, COVID. foi assim: de, de blocos, né? desencarnes em blocos diários. Aquelas pessoas eram colocadas ali e ali elas re, ou, t, recebiam palestras, já explicando coletivamente uma, aspecto, uma terapia em grupo né? do que havia acontecido com eles. E eu vi, mas eu não, não foi como eu vi ele aqui agora, ô oh, meu, quanto tempo e tal, e a gente conversa e olha. Hum. Não, não, eu vi, é diferente lá. É, tem essa. Eu, pelo menos comigo é assim, Wagner, comigo acontece isso, né? Eu me vejo. E outra coisa que é interessante comigo, eu estou sempre sozinho. Eu nunca vi um mentor comigo. comigo. Nunca. Eu sempre estou sozinho nos locais. Eu estou em pé nos locais caminhando, vejo, vejo várias coisas, várias entidades. Eu estive, inclusive, num lugar recentemente. Que outro dia, me, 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 me veio, eu estou ali olhando uma foto numa, numa revista. E de repente, eu vejo a rua que eu estava em Cuba. Eu falei, mas é aqui! Eu já tinha dado a descrição para a Iris. Né? Eu já tinha contado para ela que eu tinha estado num lugar assim, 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 assim. E de repente, eu vejo a foto do lugar onde eu estava. Eu nunca vi esse lugar, eu nunca fui a Cuba. Eu nunca fui e eu viam um figuras ali sabe semi assim desencarnadas claro mas totalmente semi inconscientes caminhando ali naquelas ruas todas que um desdobramento inter... mas eu estou sempre sozinho o, o lance às vezes a pessoa está fora do corpo mentores estão numa faixa mais acima invisível a pessoa não sequer percebe porque por exemplo o Auro contou sobre o senhor do lado do piano que ele viu. Uhum. Pô, se tem um cara acompanhando ele ali fora do corpo é muito mais fácil. Só que em outro plano a pessoa muitas vezes você não vê o mentor. Tá te coordenando, porque como é que você foi parar ali sozinho? Foi parar em Cuba como alguém levou. Não tem, ah, fui parar em Cuba inconsciente. Então eu não sei como eu vou. Só que normalmente a, a presença invisível não deixa às vezes ver porque tá é. no, operando num plano e a pessoa hum, aqui. Tô sempre só. E essa que o Auro o Auro tava tava falando que ele viu é, é, no lance da Covid. Isso me foi explicado por um, um mentor desse. Ah, o problema respiratório tá, deprime muito o campo energético, porque a principal entrada de energia e vida é a respiração. Você pode ficar cinco minutos sem cinco dias sem comer, você sobrevive. Cinco minutos sem respirar já era. Então a principal entrada de prana de energia é a respiração. Como a Covid atacava o sistema respiratório e deprimia, a captação de energia era muito menor porque a respiração estava prejudicada. O que, que acontecia? O corpo espiritual encaixado no corpo humano, para compensar a defasagem de energia vital, o corpo humano puxava do próprio corpo espiritual. Quando a pessoa desencarna, ela está triste, abatida e sem energia. Que eu vi muitas vezes assim, grupos tristes, abatidos ou dormindo após a morte, que era o ponto de recuperação do corpo espiritual, que teve que trabalhar em dobro para manter a vida física, porque tinha pouco prana, que a respiração era ruim. O áudio detectou direitinho. são tristes ali, não todos é clartege desencarnou e sai voando, mas a maioria, os que estavam ali eram muito ficam tristes. Estão desvitalizados e fica muito triste. Muito triste. E durante a pandemia eu era levado para aplicar paz e dar palestra, cara. Você dá palestra do lado de lá, não é que você vai no plano espiritual ensinar o, o plano espiritual, mas para comunidade de pessoas recém desencarnadas... você imagina, você falar de vida após a morte para os caras que já estão desencarnados e ainda não sacaram. E, e teve uma vez eu fui levado num lugar tinha um cara teimoso pra caramba que não aceitava a ideia de que é desencarnado, Áureo. Hum. E aí, de repente, ele aceitou. Aí eu falei assim, cara, você me deu trabalho. E outra, espíritos superiores já vieram aqui te esclarecer e você não aceitou. Por que, que finalmente você aceitou o que eu te expliquei? E Falou assim: eles são como anjos, o que eles falam é porque eles são avançados. Agora, você é igual pessoa, se você faz, eu faço. <laughs> então, tem lugar que é melhor você ir fora do corpo e conversar com a galera do que descer um mestre que não, não é referência para eles no sentido de humanidade, que é uma luz maior. Então, eu durante o período da Covid, eu trabalhei muito aplicando passes para revitalizar e, e, e esclarecendo. Vocês desencarnaram, fica tranquilo, vocês vão recuperar tudo, vão voltar a, a ficar sadios de novo, vamos tocar bola, passa para outro plano, a vida é assim, o que desencarna, uma hora desencarna. Ah, isso que a gente estuda espiritualmente, se explica ah, do lado de lá. E, e não só eu, vários outros... Projetores e projetoras do mundo inteiro foram levados para ajudar. É uma das tarefas legais da saída do corpo, é essa. Muito legal. O, o episódio que você teve lá de, de infância, em que você escutava o piano da filha da vizinha hum. é, desencarnada, Sim. É, se, será que esse caso, assim, porque, assim, é, pelo que você explicou, tudo que aconteceu. Era para ser dessa forma e foi justamente o gatilho que... O start para ele foi isso. O, o gatilho que fez você entrar na espiritualidade foi. musical, de, foi, digamos assim. Foi, foi. Aproveitando então que o Wagner está aqui, que você até hum. é, deu uma puxada hum. nele desse mesmo assunto, desse assunto. Será que esse caso é, não poderia ter sido uma intervenção de mentores que de repente utilizaram ali ou a própria filha da vizinha ter participado dessa história para que direcionasse o áureo Pro propósito dele de vida espiritual? A, a possibilidade maior é uma outra coisa, tá? Uhum. É, é que é o seguinte: a, a, a moça tocava essa peça sempre lá. Sim. Né? Então, é, era a, a... predileta dela. Ambientes energéticos ficam impregnados com a atmosfera do que a pessoa fazia. Cara. Uhum. Então é isso que é chamado de registro acástico, os registros energéticos gravitantes na aura. O Auro, com a sensibilidade que tinha, passava, conscientemente dele, puxasse a música que ficou no ar. Não necessariamente tinha um espírito ali, mas a psicometria, né, de puxar e, e captar. Agora, a outra possibilidade é que quando o áureo passava lá, essas presenças de vida davam um que? Na cabeça dele para ele cap captar, a, a, usando a capacidade de captar inconscientemente, ele não sabia usar ainda. Então, isso se chama psicometria. Você capta a atmosfera de eventos passados registrados no ar. Quem quiser pesquisar, tem dois livros muito bons: O Enigma da Psicometria. Do Ernesto Bozano, um livraço, e um livro do Led Bitter, chama-se O Que Há Além da Morte, da editora Pensamento, onde ele narra fenômenos parecidos com esse, de captação não só de som, mas de imagem de eventos passados, que é a chamada captação do registro Acastro. São possibilidades, é claro. É, eu creio que tenha sido isso que aconteceu mesmo comigo. Tenha sido isso mesmo. Eu captei ali, e logicamente me despertou né, a vontade de, de tocar piano, uhum. né, e foi aí que eu fui. Que eu fui parar. Ah, ainda, ainda bem tô... que o Auro passou em frente a essa casa. Se ele tivesse passado é, em frente de outra casa. Uma outra casa que estivesse tocando outra coisa, a gente é. teria um monstro é. musical aqui é. hoje. É. <laughs> Vamos continuar nos CDs. Lá, CDs ó, esse aqui é o Imagens, que é um CD da década de 90 também, com som de natureza é também. Muito bom para relaxamento. Conta sobre ele agora. É é, esse álbum, inclusive, é, foi o que eu achei que fosse o álbum que eu ouvia que é esse aqui. Esse, Esse é o é que é que tem label branco. Sim. Eu, eu só lembrava disso. Isso aqui depois eu conto mais da história dessa fita aqui, <laughs> ah. que foi engraçado. Aqui é um exemplo típico, guru. Esse álbum eu fiz, vendeu muito. Mas vendeu muito. Nem sei quantas cópias venderam. <coughs> saiu, no, saiu na Europa. E aí, o pessoal né, da gravadora, né, faz mais um, faz mais um. Pô, deu certo, faz mais um. Eu fiz o dois. Eita cara, não vende nada. O dois não mesmo? vende nada, entendeu? Porque o dois não foi como esse um que veio. Esse um veio. Hum. Eu senti aquela coisa, o barato. O dois já deu não. barato. O dois não. É igual o Matrix. Um é bom, <laughs> o dois é ruim pra cacete. <laughs> é isso mesmo. Eu, eu O dois, ele é uma espécie de. Eu tentei fazer uma sequência, de uma continuação desse. Não pegou. Não é ruim. Não é porque é meu que eu vou dizer, né? né que eu tô dizendo que não é ruim. Ele, ele vendeu bem, até agradou. Mas é, perto do primeiro, deixa aqui, não, não tinha como. Mesmo lá no Spotify. Eu, quando vejo os números desse aqui, número do 2, eu falo, meu Deus do céu. Você preferia a época de CD ou agora do Spotify? CD. CD era melhor, CD. né? CD. Eu, infelizmente, eu ainda, eu ainda sou da, da antiga. Eu acho que as eu duas, duas do coisas são interessantes. Sim. Por quê? Eu acho que existe um tipo de músico que no Spotify não vai ter, não vai ter espaço. O espaço não, não serve. Eu teria que ter o físico. Eu teria que ter as lojas de CD que vendessem o meu CD, como muitos no mundo. Uhum. Eu tenho amigos que são lá de fora, músicos lá de fora, da, da, dos New Ages. O próprio David Help é um músico maravilhoso. O cara é fora de série. Ele também não tem muito view lá no, no Spotify. Ele não tem, é baixíssimo é. o número de views dele. Então o Spotify é muito bom para algumas pessoas que têm o sucesso imediato, uhum. né? Mas no meu caso e de muitos outros, não. não. Seria legal ter a, a mídia física e ter um local que vende, porque também não adianta eu ter e não, e não ter lugar nenhum para vender. Distribuição eu, eu... é. Exato, não tem um lugar, uma, uma, uma empresa que distribui, paga, rec... enfim, né? faz todo o trabalho, todo o trâmite comercial. Então eu, eu optei por não fazer mais. E também não acredito que também não tenha o aparelho mais hoje, né? É, hoje as, as pessoas é raro. não têm mais aparelho. É. Né? É mesmo hoje tem que apostar na mídia, tem que apostar no, na, na, nas redes sociais, tem que ir para isso. Né? Eu fui, eu tive um pouco de dificuldade, sabe, Wagner, para entrar nisso. Eu tive um pouco de resistência da minha parte, mas, tá mas acabei depois e é, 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 tá, admitindo, e hoje eu estou bem o adaptado. Teve até aquele disco Founder, que é maravilhoso, que tem, um, que tem um, uma estrela cadente assim na, Sim, meu, por cima do Gran Canio o Gran né? Founder, lindo, meu. <laughs> Bom, o Áureo fez também uma série de música para Reiki. Cinco álbuns. São cinco álbuns. Cinco? Eu peguei lá aleatório, eu tenho cinco, eu peguei um que é o, é, é o terceiro. É o Reiki 3. É o Reiki 3. Mas conta um pouquinho dessa série de cinco CDs de Reiki. Por que você montou? Como é que foi a, a tua inspiração? Porque muito reikiano é, é, gosta dos seus trabalhos, dessa série de cinco CDs. Eu tinha um amigo, um amigo, um biólogo, grande amigo e um grande professor de biologia também, um grande cientista, não é só um biólogo, é um cientista. E a esposa dele era uma, ela é descendente de portugueses, mas era uma portuguesa mesmo. E ela tinha uma, uma mediunidade muito avançada, mas não, não, não queria se ligar a isso. É um direito que ela tem, eu acho que eu respeito. Ela não, não e ela foi fazer um curso de Reiki. Lá atrás foi tempos, foi lá nos anos 90. E ele falou para mim: por que que você não faz um CD de Reiki, de música para Reiki? Uhum falei bom só posso fazer um cd de música para reiki se eu souber o que é reiki é. né como é que é o reiki então eu fui estudar reiki fui estudar com um cara muito bom um mestre verdadeiro que naquela época tinha muito poucos né era muito pouca gente que fazia reiki e eu me envolvi com o reiki não sou não aplico reiki não faço como terapia não sou um reikiano na acepção da palavra mas estudei tudo sobre o reiki e fiz o reiki 1. Foi um sucesso muito grande. Teve uma aceitação enorme por parte dos reikianos. Todo mundo comentava. Me escreviam cartas. Não tinha e-mail. Era cartas. Eu recebia centenas de cartas. <laughs> Cartinhas. Né? O, o carteiro chegava lá na porta e falava: Meu, olha, ó. <laughs> lá na Rádio Mundial, o Guru recebeu uma pilha de cartas naquela É o na mesmo época. É mesma tempo de carta, né? Então, botei lá na USP, então, no Alquimia. Vixe, Maria, eu recebi montanhas de cartas no programa Alquimia. E aí eu fiz o 1 um e o 2. E deu, foi um sucesso. Foi muito aceito. Foi muito, muito, muito bem. É, se adaptou perfeitamente à prática do Reiki. Aí eu fiz o 3, também foi relativamente bem aceito. Fiz o 4 e o 5. Tem todos eles lá na, nas plataformas, estão todos lá. O 1 um e o 2 continuam sendo os dois. Que mais vendem. Uhum. mas Que mais vendem, não, que é o mais são mais ouvidos, são mais procurados pra, pelos reikianos. Entende? Então é uma coisa que. Eu não faço cerebral, mas eu posso dizer que o 3, o 4 e o 5, eu segui a linha do reiki. Nem, ninguém me falou mal, ninguém chegou para me falar falou: olha, o reiki não é tão bom para falar. Não, ninguém disse isso. Todo mundo acha legal. Mas não que nem o 1 e o 2. Não, a um e o dois, a pessoa fala, meu, eu, porque onde eu fiz a coisa? Todos os músicos, nunca CDs, nunca te falei isso, todos os CDs de reiki que tem no mundo, foi feito para o reikiano, a música é para envolver o reikiano, o reikiano se envolve pela música, claro, ele sintoniza com a energia do reiki, claro, a música ajuda? Sim, e aplica no paciente. E se eu fizesse uma música para pôr o paciente em predisposição para receber o reiki? Foi aí que eu, que eu mudei a coisa. Eu falei, eu vou fazer para o paciente que está deitado ali, para o cara que está na maca para receber. Ele vai ser absorvido pela música, vai ser pelo ambiente da música e ele vai deixar com que o reiki penetre nele. Quando ele vê, já foi. Uhum. Quando ele vê, quando ele perceber, já foi. A música induziu ele a deixar. Se aberto para receber a energia do Reiki. Claro que o Reikiano talvez também absorva, entra nessa vibe né, da, da música, mas eu fiz pensando na pessoa que vai receber o reiki. Uhum. Eu fiz o contrário. O Ale, vamos fixar aquele. o uh, um novo CD do Auro que está no, tá no YouTube lá, né? Todo. Tem no YouTube e tem nas plataformas, o Regent é Geloram. Você conseguir, pra galera, pra gente, a gente tem. Quase 3 mil pessoas assistindo ao vivo. Nossa, então a gente fixar. já cria... Ah. Que essa gente assistindo ao então a ah, gente já cria. todo esse tempo e eles todo estão aguentando a gente falar Quer dizer, Não. eu e ele né porque vocês estão quietos mas eu e ele já falando a gente tá, ah, a gente tá, um tá falando com a alma aqui é. só. <laughs> então fixa lá porque a gente já faz essa igreja de 3 mil pessoas ouvindo músicas boas vamos tocar. oh que legal vou pegar todo aqui é aí, inclusive vou... o pessoal tava perguntando qual que é o canal do Áureo é Áureo, Áureo ah, mas fixa é fácil um CD novo vou azulzinho fixar azulzinho agora tem o truque novo lá no YouTube Raul Corrá né? Então eu não então, aceito menos do que três mil visitas <laughs> lá no canal dele. Vamos divulgar <laughs> a música boa. Eu desde que eu tô com 40 anos, eu desde criança venho escutando ele nos anos 90 O Cromo, Catedrais Místicas. É, o o rei... cate... tá aqui o Catedral. Esse é, cate... é maravilhoso. Esse, esse aqui tem... ele, ele, o o Auro vai contar a história disso aqui também, que são saídas do corpo que ele teve. É importante ele contar a do Isso. Catedral Mística. Você tinha um programa na. ou Tem ainda na eu mu, tive, na, na Mundial, na Us... né? Não, era... não eu antes, t... era antes era na USP. Na USP. USP. Eu, em 1986, é. eu fui. Eu, eu, eu tinha comecei. Eu tinha diz, vários discos New Age que uhum. eu tinha trazido lá do, do, do Tio Sam. E, e eu pensei em né. Naquela época tinha um programa. Maravilhoso, de uma pessoa também maravilhosa, Mirna, Mirna que já partiu. Já partiu. Bionera também na área. Da na na, na Rádio Eldorado, E eu fui conversar com o diretor da rádio. eu cheguei lá, mostrei para o diretor da rádio, ele escut me escutou. Falei ele: ele falou: você pode deixar os discos aqui? Era uma pilha de uns 20. Tudo da Windham Hill da Hill, A narada, né? A aí, narada também, que gravador outra gravadora. Acabou. Aí. Deixei o disco lá com o cara e falei: Bom, ele vai levar uns 20 dias para ouvir tudo isso, né? Eu, uhum. eu, mas, mas, não vou ter pressa, né? Dois dias depois ele me ligou e falou: Vem para cá que eu quero conversar com você. Fale, oh, não ouvi. Ele falou: Não vi todos os discos, eu vi três. Vamos ter um programa de música New Age. Ele falou assim para mim: Nesta rádio. E começamos às 11 da noite. E eu falei: Bom, vamos ter um programa às 11 da noite. Nós vamos ter três programas. Porque a Rádio USP faz a reprise. Eu falei: não, se for fazer a reprise, eu faço um outro, eu melhor ainda. Então, eu fiquei com o programa 30 anos na Rádio USP, ganhei o prêmio APCA, do melhor programa da Rádio de FM. Em 2000, começamos no começo de 86, no finalzinho de 2015, em dezembro. O programa foi retirado. Quase 30 do ar. anos no ar, cara. Eu, é um fenômeno. Perdi por um, faltava um mês ou dois para fazer 30 anos. Caramba. Né? 30 anos no ar. E era um programa de muita audiência na Rádio USP. Muita audiência. E outro dia, eu encontrei uns caras, eu não vou falar o nome deles aqui, uhum. porque é gente famosa. <laughs> e os caras estavam. Então, não sei, conversa vai, conversa vem. Um dos caras falou: pô, mas eu conheço tua voz. Músicos, tá? Músicos. Lá de Minas. O pessoalzinho de Minas. Deu para entender já, né? De Minas. E eu conheço a voz. Você fazia um programa na, na Rádio USP? Falei, fazia. Alquimia. Eu falei, era. Porra, cara. A gente juntava lá de madrugada, lá, 11 horas da noite, para ouvir a alquimia, dava o maior barato ali já, né? Dava um mó, nós ficávamos tudo ali deitados no chão, lá, ouvindo o alquimia, aquelas músicas que você tocava, cara, cada música, não sei o quê, porque a New Age naquele tempo era, né, Wagner? É. Tinha uma força espiritual muito grande. Hoje tem gente fazendo, mas não tem mais a força que tinha naquela época. Eu procuro manter, me manter ainda fiel ao, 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 ao trabalho, né? Sempre com alguma motivação espiritual para fazer e sempre tomando muito cuidado com o que eu faço. O que eu faço de coisa, jogo no lixo. Você não acredita. É. O que saiu de lixo aqui, ó, foi tudo pro lixo, tinha nada de anjo. <laughs> né? Até que vai saindo da boa. Aqui, esse CD foi interessante. Eu tive uma, uma saída do corpo uma noite. Eu me vi num lugar, numa, numa cidade. O chão, eu lembro, sempre, eu sempre falo isso, o chão, eu olhava para o chão e falava, mas isso aqui não é cimento, é carbono. O chão era de carbono. Era, pelo menos o um material parecia carbono. Uma limpeza enorme. Não passavam carros, não passavam pessoas. Os prédios eram gigantes, altos, de uhum. vidro, e eu vi eles entrando nas nuvens. Sumiam no alto. E eu olhava aquilo e falava, mas que lugar lindo, que lugar maravilhoso. E não tinha ninguém. Eu vi algumas coisas se movimentando ao longe, não sei o que era. Aí eu me viro. Quando eu me viro, tinham dois prédios enormes, muito altos, e no meio uma catedral encravada ali no meio, como se não vamos derrubar a catedral, vamos construir um prédio aqui, um prédio aqui. E a catedral no meio. Quando eu olhei a altura da catedral, eu falei, meu Deus, como é grande. Eu comecei a subir as escadas. Quando eu cheguei na porta da, da catedral, eu olhei, falei, caraca, essa porta deve ter uns 30 metros de altura. Hum. A porta de uns 30 metros de altura. Eu entrei na catedral as colunas eram gigantes, não era uma coluna redonda, assim. Não, não, era, era descomunal, o tamanho, a altura da catedral era enorme. E eu comecei a andar pelo corredor central da catedral. E eu via as colunas, então tinha a catedral, o corredor central, as colunas eram aqui, e aqui, na lateral, eram altares. Altares que eu não reconhecia a figura e a imagem que estava ali dentro. Eu, se fosse uma imagem de, um, de, uma, de uma Nossa Senhora, por exemplo, a gente reconhece a imagem de um, de um, de um santo, Santo Antônio, a gente sabe quem é a figura de Santo Antônio. Não, eu não reconhecia nenhuma daquelas figuras. Cheguei no centro da catedral, Tinham um monte de pessoas sentadas, sem camisa, só de tanga, num círculo. Aí vem um sujeito baixinho. O cara devia ter um metro e meio de altura, devia pesar uns 40 quilos. E ele veio falar comigo. Foi uma das poucas vezes que eu tive alguém que veio falar comigo. Quando ele chegou perto de mim, ele fez assim. Que eu olhei para o alto, a bóbula da catedral gigante não tinha. Ela era aberta. E eu vi o universo virando. Eu vi o universo se mexendo, as estrelas se mexendo. E eu pensei comigo, falei, eu estou vendo o céu. Estou vendo o céu, um céu estrelado. Mas como eu estou vendo ela se mexer? Sabe quando acelera o filme? Sim. Ele falou para mim, aqui o tempo é outro. Aqui é muito rápido. Passa muito depressa. E você tem que ir lá para frente, segue, continua entrando. Porque eu ia voltar. Eu não queria atravessar aquela roda de pessoas. Devia ter umas, umas 150 ou 200 pessoas sentadas assim no chão. Todos, e eram todos iguais. Não, não, não exatamente, não, não copo, não, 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 uma, não uma réplica, mas todos iguaizinhos, sentados igual, com o mesmo, com mesmo porte físico. Aí eu continuei seguindo em direção à nave. A nave é lá na frente. Uhum. E fui, vi, vi um monte de coisa. Quando eu cheguei lá na frente, que eu olhei a parede, atrás, tinham três grandes pinturas. Tinha o profeta Maomé aqui. Tinha Krishna e Jesus. E eu olhei, elas eram gigantes. Eu falei, isso está pintado na parede. Falei, cadê o altar? Não tem altar. Era o espaço, subi os degraus e tinha essa pintura. Quando eu comecei a caminhar, as figuras olhavam para mim. Falei, não, elas estão pintadas. Como é que elas estão me olhando? Explica. Então, <laughs> é, eu posso falar por, por experiências semelhantes, né? Eu tive num, num, numa, num templo extrafísico dedicado ao Deus Ganesha, hindu, cabeça de elefante. Tinham estátuas brilhantes, enormes do Ganesha. Eu passava o olhar dela, me acompanhava. É isso? Acompanhava literalmente. Aí eu percebi três seres desencarnados, plasmados igual Ganesha, que eram três mentores daquela vibração. E eu sabia que eram eles que faziam aquele movimento. Eram hologramas, cara. São eram hologramas de divindades. Era holográfico. É, é todo pontilhado de luz, parece estar vivo o olhar, cara. Te acompanha. Esses hologramas, eles, eles são a reflexão de uma egrégora dedicada àquelas divindades. E tem mentores ali que conectam essas energias com quem vai lá ou é a dia para alguém que tá ligado cá embaixo. Eu já tive em um lugar assim, só que... É, é voltado para filosofia indo, mas é o esquema, são programas não... enormes. Então, eu na, na época eu não entendi como elas olhavam para mim. Eu sabia, eu falei não, mas elas não tão vivas. E tanto que eu, eu tentava me aproximar da parede, mas não ia. Eu não conseguia. Eu queria me aproximar da parede, mas não sei. É uma, algum... é uma energia. Em não volta, ia. Você não consegue. Não é? e, e, e eles me olhavam. Quando de repente eu eu, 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 eu me dei conta. Veja bem, eu estava olhando para a coisa e de repente eu me dei conta que estava o profeta do lado de cá, Krishna aqui e Jesus ao meio. Quando eu falei, mas mudou. E eu não vi mudar. Eu não vi mudar. E mudou. Eu fiquei, eu fiquei, eu fiquei indignado com aquilo. Quando surge então uma mulher, uma monja, ela estava com um manto amarelo. E a cordinha aqui na cintura amarrada como sempre marrom. E ela se aproxima de mim e disse, e fala para mim. Ela tinha assim uma por volta de uns 55 anos, 50, 55 anos. Ela falou para mim: "Você escutou a música que tocava?" Eu falei: "Não, não escutei nenhuma música." Ela falou sim, "Você escutou. Quando você acordar, você vai lembrar das músicas." Presta atenção. Isto deve ser uma série de músicas do. Isso é que eu estou falando, Projeto Manto Amarelo. Se você quiser dar esse nome, pode dar. Eu falei, mas eu não lembro das músicas. Ela falou, você vai lembrar. E eu comecei a voltar e ela voltou comigo, caminhando comigo em silêncio. Voltamos para a porta, desci a escada e cheguei, no, e cheguei no, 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 lá embaixo, outra vez, na, na calçada onde eu estava junto com ela. Quando eu olhei. Eu vi o planeta Terra. Eu vi aquela... ela A, a Terra... Eu, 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 ela, ela falou, é a Terra. Vai. Quando ela falou, vai, cara... Eu vi ela sumindo, assim. Eu acordei na cama. Aí eu... Miserere... Miserere miseria, e o coral cantando, né? Eu falei, não, aí papel, papel, naquela época eu não tinha, <laughs> papel, caneta, pelo amor de Deus, e as músicas, e tudo. Eu acho que 75% eu consegui reproduzir, os outros 30, Esse os é outros 25, melhores, os outros 25 é composição minha. Uhum. Entendeu? Eu fiz assim, eu consegui refazer, eu consegui ouvir, e realmente, quando eu cheguei, eu lembrava das músicas. Estavam na minha cabeça. E aí foi interessante, o Wagner. Por que, que quando eu lembrei, acordado, estava sentado na minha cama, eu lembrei que eu tinha escutado lá. Mas não tinha escutado lá. Mas eu lembrei que eu falei, pô, é mesmo o pedaço que eu andei até o tocava essa música. Por que, que eu lembrei aqui e não lembrei lá? <laughs> é porque você precisava lembrar aqui para fazer o CD. É o seguinte, tem, tem, teve vezes... Em que eu estava fora do corpo, eu não vou dizer que é isso que aconteceu com ele, mas eu estava fora. Uhum. E aí, fora, eu me lembrava de uma outra experiência anterior, tá, que, a, que aqui na matéria eu não me lembrava, mas eu me lembrava lá. Né? E aí me foi explicado às vezes que quando a gente desce para o corpo, o cérebro tende a mesclar e apagar. Então, tem coisa que precisa ficar registrada no cérebro para você fazer algo aqui. Então, muitas vezes, o mecanismo lá do, do corpo mental. E, e o chakra do, do coronário, hum. é presenças invisíveis inserem aquilo sem você perceber, cara. Você sabe sem saber. Como se você escutasse sem ter escutado. É. Quando você cai cá para dentro, aquilo derrama dentro do teu cérebro você registra tudo. É uma forma de trazer para cá, senão você esqueceria. Uhum. Tem coisa que precisa ser registrada aqui e tem um fenômeno também, Áureo. É, é, às vezes, vamos supor, é, Guru, você vai lá fora, há três noites você está indo fora, estão te falando algo, na volta você esquece. O valor está dentro, mas você não está tendo acesso. O que, que eles fazem? Você acorda sem conseguir se mexer, paralisado. A aura um pouco para fora, aparece plasmado um livro, assim, voltar de frente para você, um livro energético, e alguém começa a correr as folhas rapidamente, e você faz assim, ó. E, de repente, a ideia vem toda para dentro do teu cérebro, cara. Quer dizer, não estava dando certo lá, os caras arranjam jeito de registrar porque você precisava depois escrever isso aqui. Isso aconteceu comigo várias vezes. Então tem manifestação que você tá lá e não percebe, ela rola e você não percebe que é para você trazer ela para cá na volta. Então quando eu acordei, eu, o que eu, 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 eu relatei para vocês aqui que o aquele senhor falou para mim o tempo aqui passa muito depressa. Só isso. Mas quando eu acordei, eu lembrei que eu perguntei para ele por que, que essas pessoas que são eu tô vendo que essas pessoas são in, são indianas. Ou pelo menos elas estão estão numa numa postura de lótus perfeita, o pé virado para cima mesmo, aquela postura perfeita, peso, os caras podiam pesar 40 quilos cada um. E, e ali era melhor porque não um cara não dá cãibra, tá fora do corpo, pode é. fazer qualquer e os posição. Caras ali assim. Aí ele aí ele Aí que está. Eu lembrei disso quando eu acordei. Eu perguntei para ele por que, que essas pessoas estão aqui. Mas eu só lembrei que eu perguntei quando eu acordei. Ele falou: você está dentro de uma de, uma, de, um, de um de uma um local que é tem religiosidade. Mas aqui todas as religiosidades são iguais. Nós não temos nenhuma diferença. Então nós aqui praticamos a mesma religiosidade dentro do mesmo lugar, ecumênico, nós, ecumênico na sua mais alta expressão da palavra. Porque hoje há o ecumenismo, claro que há. As pessoas, nós estamos muito um mais conscientes. Mas o padre faz na sua igreja, o bandista faz no seu local, o pastor na sua, no, no, na, onde, na igreja evangélica, cada um está no seu lugar. Não, lá era tudo dentro da mesma. Era tudo o espaço. Dentro do mesmo espaço. Por isso que eu não reconhecia as figuras que eu vi. Depois eu deduzi. Eu falei: porque eram essas figuras eram coisas do. Talvez algum tipo de santos do. Do Alcorão. Porque era o, o profeta do Alcorão ali, que estava Mohamed. Mohamed mesmo então eu vi o profeta então eu vi que ele me falou isso. mas eu só lembrei dessa conversa quando eu acordei então se ele não tivesse se ele tivesse registrado melhor lá isso lá ele não ia conseguir botar no cérebro isso para fazer o CD os caras deram um jeito para ele registrar aqui e não lá não lá porque ele precisava fazer o CD um negócio às vezes planejado por isso que eu dei o nome de, catedral. de uma catedral mística é, e isso só mostra o que, o que todo mundo que sai do corpo vem falando uma espécie de unidade não importa a doutrina nem cor de pele importa é... Qual é o caráter? Qual é a vibração? É, é, isso é muito enfatizado em outros planos. Essa história de união não interessa a sua religião e sim o seu caráter. Não interessa a cor da tua pele ou o teu sexo e se o que você é. Como ser do eterno manifestado aqui. Espiritualidade não é doutrina, é um lugar, é estado de consciência. Não é um lugar onde você vai, é o que você é. Muita gente confunde isso. Para muita gente, espiritualidade é algo fora, por isso toda hora ela está trocando. Ela não tem identidade daquilo. Quando você tem essa identidade, não interessa se é Jesus, Cristo ou Buda. Você já identifica a luz daquilo e, e você sabe como funcionar. Daquela forma, porque você funciona pelo valor e não mais pela diferença de cor de pele, cultura ou religião. E o texto que eu escrevi aqui, vocês deixam eu ler agora? Claro. Ele é pequenininho, se permite? Pessoal, eu, esse livro aqui é A Música no Seu Cérebro. Eu estava esperando o Auro chegar aqui para a gente começar. Me deu vontade de escrever, eu não tinha papel, escrevi no livro. Tem muito livro meu que é assim. E é um texto curtinho, meu mesmo, que eu, eu quero dedicar para quem está assistindo a gente. Essas três mil pessoas, Maravilha. eu espero que seja Maravilhoso. útil. Maravilhoso. Foi eu mesmo que escrevi, tá? É rapidinho, vamos lá. O despertar da consciência espiritual é inexorável. Não se trata de incursões místicas na caverna do próprio ego, e nem de arroubos ou folguedos esotéricos. Não é sobre ter, mas sim sobre ser. Espiritualidade não é pertencer a alguma linhagem cósmica, mas simplesmente ser humano sem deixar de ser espiritual. Uh, não se trata de ser iniciado em algum lugar, mas sim de ser iniciado em fazer o bem sem olhar a quem. Não se trata de ter alguma paranormalidade ou de usar alguma indumentária especial. Na verdade, descobrir a si mesmo e se autoconhecer é o grande lance. Erguer os véus dos arcanos do próprio coração é o primeiro passo para a consciência cósmica. Espiritualidade não é ascensionar algum nível do próprio ego. Trata-se literalmente de vencer a si mesmo. Dentro ou fora do corpo, espiritualidade é o discernimento em ação. É claro falou, compreensão e ação. ação. Lembre-se: não é ter, é ser. Na terra ou além, cada um é viajante sideral, de estrela em estrela, de plano em plano, eternamente aprendendo. Ah, espiritualidade é isso, ser consciente e feliz e mais não sei dizer. É isso aí, aplausos. Então, eu escrevi isso aqui um pouco antes, tem é a ver com o que você falou não de tem ação. Não, sim, claro. compreensão. Então, para ficou... vocês do chat aí, hein, que às vezes vocês reclamam, ah, não tem nada para gente aí, ó. ele intuiu aqui <laughs> ao vivo... Uma mensagem para vocês da família Paranormal. Quer coisa melhor? Wagner Borges e Auro Corá ao vivo no Paranormal Experience. E ainda ficou muita coisa que nós não falamos aqui, né? É o negócio. A gente deixa uma próxima, vez, uma tem próxima o vez o negócio das notas e frequências uhum. e os chakras. A gente faz isso na próxima vez, cara. Faz. Sobre isso, é, tem que ter mas antes de tudo eu preciso falar falar da humana e amor também cara é da... sim mas assim, assim a, a gente ainda tem mais um tempo de live ainda Não. Não. <laughs> quanto, quanto live tempo aí, nós ali? estamos na live já já deu 3 horas e vinte três ah, e tem assim, e, e tá mantendo ambiente, essas três tá mil pessoas aí ah, cara ah. pô Oh, tá vendo? Vamos pedir emprego pelo Elon Musk. <laughs> Depois a gente tem a foto também. Tem, tem. Que a ainda, o Auro ainda tem, é... criança. Não, é porque se não a gente fala aqui que. No programa tem bastante programa. Continue aí. É, que a gente vai Não gente... sai, tem muita coisa para acontecer. Você consegue colocar aí, Eric, a Humane Amor, por favor? Vamos ver ali a nossa queridíssima Humane Amor, que tem o um mapa astral mais incrível de todos a humana e amor do Otávio Léo que há 33 anos faz o melhor mapa astral você que está se sentindo perdido agora vamos entrar 2023 com tudo já entra bem você vai ter ali um, um verdadeiro mapa não precisa símbolos dificultosos nada você vai receber um áudio pronto mais de duas horas e meia você vai escutar antes de dormir você vai escutar no seu carro é o melhor mapa astral que eu já vi. O Guru do Himalaia atesta, o Paranormal Experience atesta. E sempre lembrando a você que ao Humano e Amor não é só o mapa astral, temos reiki, temos renascimento, yoga, diversos cursos, tanto online. Quanto presencial em Moema? Muito fácil chegar lá, em São Paulo, capital. Você de todo o Brasil e do mundo pode fazer os cursos online. É muito bom. É o money Amor. 33 anos é um legado formando os melhores terapeutas do planeta. É isso aí, não deixe de visitar o Maniamor.com.br. Tá, agora então. É, vai chegar o momento, quer dizer, finalmente chegou o momento de contar aqui uhum. a história ah, essa, da, da, a fita fita da fita perdida. Inclusive, o, o Jefferson Holanda, acho que ele mandou um videozinho meu. Mandou! Mandou! <laughs> e, Mano, ele, não foi muito, foi muito, ele foi ficou muito bravo! Ele ficou bravo! <laughs> ele ficou bravo e falou, pô, o, o, essa geração não sabe nem rebobinar uma fita, cassete, <laughs> e não sei o quê. Aí. Pegar canetinha, né? eu, eu, eu... Isso mesmo! Eu pegava a canetinha. A canetinha, e canetinha tinha que fazer Na... isso. É, ele mandou. Uma... Não, ó, deixa eu explicar é. o que aconteceu. A gente fez uma live aqui com o Wagner. Quando que foi essa? essa... Faz, faz tempo, foi... não sei. Deve ter uns, uns, uns três setembro, meses. Setembro, ah, setembro, é. eu ter... setembro, outubro. Aí Sim. a gente falou do. O comentou do Ouro Corrá que. E aí eu falei que, pô, tinha uma música que eu escutava quando eu era criança, que minha mãe tinha essa fita aqui. Hum. E aí eu tinha, bot... é, eu tinha regravado ela, é, duas músicas aqui do, dessa, desse, desse, dessa fita, não é? E eu tinha feito um loop. Eu tinha colocado ela em loop. Uhum. E eu, todo dia antes de dormir eu, eu ouvia essa música. Todo dia antes de dormir. Essa fita original, ela tinha, ela tinha se perdido lá em casa, e aí as, as reproduções que eu tinha feito sumiram, não sei o que não sei o que. Lá. E eu lembro que isso aí eu devia ter acho que, não sei, talvez uns 12 anos ou menos. Então assim, eu era muito novo e eu estava para dormir. Eu tinha um radião prateado, que ainda tá lá em casa, um boombox, sei lá. E aí eu ligava, tinha aquela coisa da fita rebobinando que estava para ouvir. Beleza. O que aconteceu? A gente falou disso e eu só lembrava do quê? Do label dessa fita aqui, que era, eu falava que eu, eu falei na live, branca. Que era um, que era um label branco. E eu lembrava que a primeira música do, do, do álbum era uma música mais cadenciada. Então ela tinha mais ritmo, assim, ela parecia uma. Tan, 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 Exatamente. Tan, tan. É o tango. Tan. Exatamente isso. Aí o que aconteceu? Tudo bem, beleza, não sei o quê. Aí é, uma pessoa entrou em contato comigo pelo Instagram e falou: Ale, é, eu sei qual que é a fita que você está falando. Eu, falei, ó, eu não sei o nome, não sei nada. Eu, eu cheguei a, a pesquisar bastante. Eu fiquei pensando, deve ser de 92, 93, 94. Inclusive é de 94 mesmo esse, é, esse álbum aqui. Aí a pessoa mandou. Mandou esse aqui. Beleza. Aí peguei a fita, deu arrumei um, um radinho para escutar. Eu só consegui escutar a primeira nota, que era um tan. E aí depois. Começou a comer. Vixe, <laughs> Maria. Ai. Uhum. Que... Isso dá um medo da fita um... partir é, na, é, naquele ponto. É. Aí começou a comer, aí eu gravei, eu lembro que eu gravei um stories disso. Oh, eu é. falei, gente, olha só, eu, essa fita tá perdida há 20 anos, essa música tá perdida há 20 anos. Agora que eu vou escutar, o negócio comeu a fita todinha. Aí eu tirei com todo cuidado, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu mandei pro, pro o Jefferson Orlando, falou, pô, eu sou muito amigo do Ari. deixa eu mandar para ele lá. E aí ele mandou, você mandou um áudio e o outro falou: gente, eu não sei nem o que, que é que tem nessa fita. <laughs> Foi isso que você falou? É. Ah, porque eu não vi a fita, eu não, não, pelo pelo vídeo que você mandou, eu não via qual era a fita. Ah, ah você não conseguiu nem saber qual que era? Não, eu sabia ah. que era uma fita minha. Ah, você não sabia que era o Mas Animus. não quero ânimos Ah, tá. Eu achei que era o Aura. E, é esse esse álbum aqui ele não tem lugar nenhum. Não esse não é, é o mais raro meu meu, é, raro. é o mais raro que eu, que eu tenho. Esse álbum não existe em lugar nenhum. Caramba! Olha que coincidência maluca! E é justo o que a pessoa intuiu. É uma coisa meio paranormal isso aqui, né? É. <laughs> isso Esse aqui é do espaço vídeo consciência aqui. Então é... É, é importante, porque quem, me, quem, o meu produtor, quem, a minha carreira hoje mundial, uhum. eu devo a um nome, o Gaspareto. Eu devo ao Gaspareto. Foi ele que me procurou. Porque ele estava voltando dos Estados Unidos, bem no começo dos anos, dos anos 80, uhum. e ele trouxe um monte de fitas New Age. E ele pensou, e se, será que ele conseguiria produzir aqui no Brasil? Ele tinha um estúdio né, ali na, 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 no Ipiranga, ele tinha um estúdio no Ipiranga, muito bem montado, e ele então resolveu fazer uma fita de gravar música New Age no Brasil e eu não sei eu não, eu, não me lembro, eu não me lembro como que eu fui para lá alguém me alguém falou do meu nome alguma coisa assim E ele quis conversar comigo ele quis conversar comigo entuiu é, é aí eu me encontrei com ele e tal. começamos a conversar e tínhamos mais ou menos passado pelos mesmos lugares né que eu nós tive, mais ou menos seguimos as mesmas coisas o, o pai dele tinha trabalhado foi um grande trabalhou um grande espírita da, da Federação Espírita de São Paulo e tal. Então ele me chamou para fazer uma fita e nós fizemos a primeira. Ah, em 1986. Foi um. Nossa, não existia CD. Né? Fazer em vinil não dava, porque vinil tem ruído. Então nós fizemos só em fita. Meu, aquilo vendeu muito. A gente, Nós fizemos, eu e ele junto, 14 AMBs com, 8, com 10 mil pessoas. 14 em Imbis, domingão, o Curso Show, era domingão, né? E era, era aquela coisa, porque você sabe que o Luiz era, era aquela figura de sempre, né? E eu também não, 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 não sou cara de pau pra caramba, não tenho, não tenho inibição nenhuma, né? Eu não sou inibido. Ah, eu entrava, ele entrava na dele, ele entrava na minha, meu, a gente levava o domingo assim, numa maravilhosamente bem, com muita espiritualidade, ele ensinava. Muita coisa Ele dava aquela terapia de grupo, aquela terapia de choque para 10 mil pessoas ali dentro, né? E vendia 10 mil fitas, mais até porque as pessoas compravam duas, três, né? Aí começamos a fazer as outras, as outras, e eu comecei a meu nome começou a despontar como músico no Brasil. Então eu devo toda a minha carreira, quem eu sou hoje, o Áureo Corrá, artista que é hoje, tem um nome que é o pilar que sustenta esse nome de Áureo Corrá. é Luiz Antônio Gasparetto eu devo isso a ele não me falem mal do Luiz para mim a pessoa que, que, que critica o Luiz eu sei que ele às vezes sofre algumas algumas críticas por parte de algumas pessoas mas não venham falar para mim por favor porque sabe eu tenho um amor muito grande pelo Luiz como eu tenho para esse cara aqui também é. a, a música de abertura do programa dele era do Ray Lynch eu Ray acho Link. né

Eu vou, eu vou colocar no meu Instagram lá que eu vi que tem essa, essa musiquinha no Stories. Ah, põe, ver. põe. A pessoa, o, pessoal vai, o pessoal vai curtir é. lá no. Eu, eu recriei com o Toninho Nascimento lá na Mundial a abertura do programa do Gaspareto. Ele fez agora em 2022. Ah, e agora, agora, eu mostro aqui no meu celular. Eu gravei ele fazendo lá. Luiz Gaspareto. Aí que tô com a. Muito legal. É. legal. Pra, pra viralizar no, nas mídias mais novas. última rolas. vez que eu vi o Luiz Fora do Corpo. O Luiz falou para mim que estava estudando sobre expansão da consciência, Áudio. E ele falou assim, meu foco está nas estrelas. Ele falou assim, eu olho é muito maior do que, eu, do que qualquer coisa que eu imaginei. E os, ele brilhava os olhos dele fora do corpo. E ele está muito alegre, Auro. Bem, bem é. risonho. Tá, tá. O Luiz está muito bem. Hum. Olha lá, Colli. Novidades de Gasparetto aí, um corte, hein? aí você pode colocar é, aí. Tudo é, quanto é, é corte do Gasparetto é, vai para milhão. Imagina, né? Uhum. <laughs> Agora, o, o Gasparetto fez muita coisa legal, pô. Eu conheci o Gasparetto depois do áudio foi em 89. Uhum. Eu morava no Rio, vim fazer uma entrevista na TV Gazeta. O Dimensões não, não foi? Não, não era o Dimensões, não. É não é, era não. A Terceira Visão. A terceira, terceira Visão. visão é, novembro de 1989. Até circula na, na, na no na, YouTube no Rio. tem. Um é, eu Magri jogava bola. Eu morava <laughs> no Rio. E aí, depois, naquele dia a gente se conheceu. Depois ele conversou muito comigo, que ele gostava muito da parte de saídas do corpo, né? E aí a gente foi fazendo uma amizade esporádica, porque eu morava no Rio. E ele aqui. E depois eu fui estreitar a amizade com o Luiz. Quando eu fui para a Rádio, na época, Rádio Mundial, em 1999, ele estava lá. Pô, quando encontrava o Luiz lá naqueles estúdios, era só piada sacana. Não, um, ele era o outro, ele era. Eles, Wagner senta aqui conta uma daquelas. Aí o Evaldo Ribeiro trabalhava na rádio também, ainda. Também. Aí foi ali que a gente estreitou bastante a amizade. É muito legal. É engraçado que até eu mesmo sou cria do próprio Gasparetto por estar aqui. Ele passou praticamente por tudo, né, da espiritualidade sim, livre. Sim. Todas as pessoas passou. boas. Passou. Que... Ele teve uma, um preparo também na Califórnia, em Exalém. Uhum. né no, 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 no Instituto Tres ele, ele tinha um conhecimento de psicologia e também de, de, de espiritualidade e ele fundia muito bem essas duas coisas ele ajudou muita gente ajudou muita gente ele Eu ajudou estou muita gente então não, não, você não pode falar do Luiz ele tinha aquela característica pessoal uhum. dele mas cada um e cada um cada um cada um tem o seu jeito de ser Cada um tem a sua forma de ser eu não posso julgar uma pessoa por, pela forma dela. Cada um tem o direito é. de ser. Ou oh, isso aqui então não é uma democracia. É. Mas para ele chegar na importância que ele chegou, ele tinha que ter um jeito assim. É né? difícil porque ele foi muito alto, era muito público. 14 aí, você falou lá. E lo... Se você colocar uma lo banda grande, famosa, não lota 14 lota vezes no meu lo... eu, uma, o... uma vez ele falou que no... nós vamos pôr os ingressos para vender o Muchacho. Uma, né, que, que põe os ingressos para vender ali ele falou, que ver, vai vender em duas horas vendeu em duas horas os 14, os, os, teve, os teve 10 um, mil teve, teve um desses eventos lá no EMB e na época eu cheguei ela eu cheguei estava junto com o Laércio Fonseca inclusive, oh, é, Laércio. Na, olha quanto foi em 1990 e aí eu estava andando por ali o, o Luiz chega para mim, Wagner é, preciso falar um negócio com você e está aquele monte de gente, ela fica todo mundo aí aí nós fomos num cantinho ele falou, Wagner, tem dois obsessores aqui nas minhas costas. Eu tô morrendo de dor nas costas, cara. Eu não vou ter condição. Me ajuda. Segura a barra para mim. Luiz. Sim. Eu falei, fica em pé aqui. Eu não podia fazer aquilo ali. Fique em pé aqui. Dá uns 15 minutos, mas não deixa ninguém chegar perto. Fica aqui. Finge que você tá meditando quietinho antes do show. Fui pro banheiro, pô. Fechei a porta do banheiro. Baixei a tampa do trono. <laughs> Sentei ali, ali, a cena. Eu já fiz isso. E dentro do banheiro, mandando na intenção dele lá, fiquei uns 10 minutos, saí dali. O Gaspareto tava com um sorriso e falou: o que, que você fez? Eu falei, cara, eu sentei no trono. <laughs> sentei no trono e bombei luz para você. Ele começou a rir, fez um, um, um cur cool show daquele Não, ele dava aquela risada, mas, ele mas, virava ele... pra trás. Aí todas as né? vezes que a se encontrava, ele falava assim, eu tô te devendo uma aquele dia. <laughs> ele dava aquela risada dele que ele virava para trás, assim, na cabeça. Imagina, era... quando eu contei. Maravilhoso você sabe aí, quando eu contei no YouTube que eu tinha visto ele, você imagina os ataques que Ixi, eu sofri. O rei gente, dizer, que, gente, eu vi. Que, gente que não sabia que a gente era conhecido. Sido, é, cara né? E tinha essas histórias, ele tá inventando, não é, sei o quê, porra. Porque a galera achou que você tava aqui pegando onda, pegando onda no nome dele. No pô. nome dele, nada a ver. Vocês eram amigos, só que a galera não sabe e fica enchendo o saco. Sim, sim, sim. Isso é normal. Bom, na internet isso aí é é normal. Bom, então eu queria aproveitar agora, uhum. que foi uma live de, né, agora, um momento de rememoração do Gasparetto Eu queria tocar. A música, eu trouxe ah, aqui, olha ó. olha aí, Áudio. Eu trouxe, um, eu trouxe uma caixinha de som aqui, ó. Tá todo olha. mundo perguntando se eu consegui recuperar. <laughs> consegui! Eu, eu, eu mandei digitalizar. A gente pode escutar como é uma música que não existe? Você tava aqui pegando onda... Você gravou aqui? Ué, peraí. Você era um amigo, que... Você gravou... que você fez aí? Você gravou você aí, Você Não, peraí. Calma, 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 cal. Você colocou o Bluetooth pra... Funcionar. Coloquei o Bluetooth. Eu vou rodar... Eu vou rodar a música agora. Tá bom. Ah, vou rodar só o comecinho primeiro, que é o comecinho icônico aqui, ó. Uhum. Deixa eu pegar aqui. Ó. Bota os 30 primeiros segundos da <laughs> música. E depois, mas eu vou botar o, o primeiro, o comecinho. Aqui, cara. Uhum. Deixa eu achar aqui. Vamos ver. Animus. Então, é a fita mais rara. A fita perdida do fita espaço perdi perdida Olha lá, vamos ver, vamos ver. Vamos, vamos ver, ver. ver se sai. <laughs> ó! Mas é você. Você vai lembrar já. É você. Pega a reação dele aqui, Eric. Tá cortando o rosto dele. Olha lá. Meu, é, o tango. é o tango. É o tango. Mas ah, eu não lembro a introdução, eu não lembro. É impressionante, né? Não, não é isso? Abandonou? É. Não é? Agora eu vou colocar outra. Eu, eu escutava muito essa e aí a, a música que me fazia dormir eu até mostrei pro Eric, é, era uma música que eu, eu sentia que ela conversava comigo ela ia falando tem, ela tem todo um, um, um momento aqui vou colocar ela aqui também agora para vocês verem que é do lado B eu vou achar ela aqui que isso essa foi uma grande surpresa que eu tive hoje, maravilhosa, aliás. Imagina, cara, tem 30, 30 anos atrás isso. É, 94. Cara. É, 28 anos atrás, imagina, cara. Vamos lá, agora. Essa era a música que me fazia dormir quando eu tinha lá meus 10 anos de idade. Olha, 10. tem os teclados que eu usei aqui. Me Eu usei um, dois, três, quatro, cinco... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 teclados. Essa música ela não existe em lugar nenhum, então não tem perigo de, de direitos autorais. Que ela não, te, não tem, né? Não, não vai ter. Na, pelo menos que eu saiba, não tem na. Vamos na, ver, ó. Oh. que você saiba, alguém vai comprar ela. Vamos ver. Essa aqui é a que eu dormia, hein? Sherminatorzinho. Ó, ó, tem um ruído aqui. Sempre tem uma assim. da fita. A frase é bonita eu não me lembrava dessa música eu não tô lembrando <laughs> <laughs> atenção ela tem toda uma dinâmica é aquilo que você explicou Da atitude, atitude, quando ele dizia que nós temos que mudar as nossas atitudes. Era um show de três horas, um teatro, era uma peça teatral. Eu até imagino, ela, tem, ela parece que ela está falando, né, a música, ela está tá se comunicando, você assim, achava muito é. incrível isso? Sabe, o que está tá assistindo o programa de lá, deve estar tá contente da gente estar rememorando ele aqui rememorando. hoje. Era uma peça teatral que eu e ele fazíamos junto. Essa música? É, e nesse pedaço era a hora que, ele, que eu estava no, no fundo do poço, enquanto a música tocava, ele era um mentor que vinha e falava na minha cabeça. O que eu tinha que fazer na minha vida, né? E eu. Nem, nem ouvi o cara, né? Entendeu? Só que as pessoas que estavam assistindo vi, viam a vida delas na minha situação e o que chegava. Era, era, e... Fazia muito bem as pessoas. Muito bem. Que coisa. Nananana, nananana. Pô, legal, hein? Deixa aí de fundinho, já que você está garantido. Não. Agora, a que eu mais gostava desse disco é o Esther. É bonita essa frase, né? Deixa ela aí, vamos fazer a foto na tela com a música de fundo. Bonita, hein? Então, essa aqui era uma, era uma música de um show com o Gasparetto. É. Atitude. Atitude. Olha que história, Guru. Incrível, essa eu não sabia. Era muito legal. E ele era um mentor que vinha atrás de é, você. Né? Ele fazia o papel do mentor e o auro do cara que estava acabado ali, escutando que o mentor vai toma atitude. Cara, Essa é a história. Era que que história, só nós dois. História, mano. A gente mano. fazia o teatro, as peças teatrais lá no vídeo-conceito no teatro de conceito. Só eu e ele. Uhum. Tinha uma também que era muito legal. Essa daí foi a que que mais fez sucesso. Eu nem lembro o nome. Eu entrava no palco, né? E eu era um cara invocado pra caramba e eu já entrava no palco com meus livros de piano eu estava era um músico invocado né eu, os livros caíam no chão eu já começava a xingar um muito palavrão ali né era um cara mal humorado toda a vida né e ele se manifestava ele era Deus então ele, ele, ele era muito louco porque ele tinha um um capacete com uns fios aqui em cima que ligava e saía fazia que <laughs> aqui em cima e, tava, e, e tinha uma voz que entrava durante o, uma voz que entrava e conversava com ele e ele era Deus né e ele passava a, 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 o curso como se eu fosse o cara mal-humorado, que reclama de tudo. Sabe aquele cara que reclama de tudo, né? Que entendeu? Ó, oh, vida, ó, oh, dor. Sabe aquela coisa? Isso, o rádio uh, daquele desenho. Pois é. Eu era esse cara. E ele era Deus que falava. Só que ele falava. Eu representava as pessoas que estavam ali assistindo, né? A ideia da psicológica do... Era meio que um teatro de arena, sabe? Da antiga Grécia que nós fazíamos. De profundo cará caráter psicológico mesmo. Não tinha... E, e, e espiritualidade ao mesmo tempo. E era uma coisa muito bacana que nós fizemos. E aí nós fizemos muita coisa juntas, juntos. Eu e ele. A gente vivia treinando, fazia os enredos, escrevia, eu fazia a música, mostrava para ele, né? E ele não gostava da música, aí eu tinha que fazer de novo, tinha que fazer outra, aí ele não gostava, eu achava ruim, né? Aí, então, era, era, sabe, era uma coisa mesmo bem assim. Só que funcionava. Uhum. Funcionava, dava certo. Era uma terapia de grupo, uma terapia de grupo fantástica através do teatro. Do teatro era uma coisa muito legal e tínhamos planos depois mas aí também é, é, eu, eu, eu chegou num ponto que eu, eu falei para ele Luiz terminou nosso ciclo agora eu tenho que seguir sozinho a minha vida de músico de artista né e eu vou seguir sozinho agora ele mas, meu ele a compreensão dele foi total ele falou, não mas sem dúvidas é claro eu sabia que isso eu ia chegar esse momento e isso é grandioso em você você não, deve, não é dependente de mim você não tá pendurado em mim. Você sabe a força que você tem. E Eu sabia que isso ia acontecer e estou muito feliz que isso aconteça. E aí terminou. Nunca mais ele nunca mais fez esse, esse tipo de, de terapia. Caramba. Esse tipo de, de. Era só com só eu e ele mesmo que dava certo. Meu, era era muito legal. Era muito legal. Que legal. Então a história da, da música perdida tem tudo a ver com Gasparetto. Tem, tem tem tem. O pessoal tá falando que é incrível que eu não chorei. É que eu aprendi já a chorar aqui sem aparecer, né? Sem dar nada. Então, <laughs> meus olhos são muito pequenininhos, então eu já aprendi. Não, eu já. também segurei. Eu é. segurei um pouquinho a onda. Eu segurei. Quando bateu a saudade uh -huh, da música, é. eu segurei um pouquinho aqui também para... Eu já, eu já aprendi já a chorar emoção. aqui. Ó, Tem lágrimas nos olhos aqui, mas ninguém eu vê. Eu segurei. Os olhos tá um pra... pequenos é. aqui. E o nome da música que estão me perguntando chama Atitude. É atitude. É isso mesmo. E aí, então eu vou tocar. É, agora que a gente vai entrar na parte da foto, eu vou tocar a sua música favorita desse álbum que aqui. Que é o Western. Que é o Western. Então é. eu vou colocar o Western de background aqui, e o guru pode invocar a, Chique. a foto perdida. Vamos lá, então, vou colocar aqui. Vamos lá, pode colocar na tela, Eric, então, que nós é, não... E o nome do, do, do álbum do, do Auri Corra perdido aqui, nesse caso, é Animus. <coughs> estava perdido para mim a, no, nos últimos 20 e tantos anos e tava perdido também pro álbum. Quem Auron. deu esse nome foi o Luiz. Ânimos? É, ele que deu esse nome. Sério? É, o nome do diretor. Ânimos é a expressão latina para alma. É essa mesmo. Uhum. Foi nesse sentido que ele deu. Ânimos. Caramba, então tá totalmente atrelado esse, esse álbum aqui ao, ao Gasparetto. Sim. Que coisa, hein? Aí guru, você que tem uma conexão profunda e com o ele. E o mais legal é que vocês fizeram um ano de programa. É. Eu vi Ali que vocês comemoraram ontem, não foi? Exatamente. Foi um ano de programa, eu sei, eu sei, cara. Né? E hoje a gente tá aqui com o Auro, tá com a, com a música legal. Fica sendo a trilha sonora é. de um ano de programa. Exatamente, exatamente. Então vamos lá, vou colocar a trilha sonora aqui, o Western. Vamos ver se vai sair. É isso, né? Ó, Verdade, essa música Imagina era muito quem boa. pediu, né? Essa música é maravilhosa. Essa música é muito Eu boa. manjo essa música. Essa música foi fundo musical de muito programa lá na Vibe. Foi. Com certeza. Foi. Foi na, na, na Mundial naquela época, assim, Tocava direto na Tocava no direto. Então é isso aí. Vamos para esse quadro maravilhoso, que agora tem até fundo musical pela primeira vez na história, em que eu convido o Áureo Corá, que fez parte da minha vida. Então, para mim, é uma grande honra mesmo, junto com o Gas dois mestres que eu nem imaginava tão incríveis aqui, eu poder ter essa honra de pedir para você olhar lá no monitor ali, ó. Aqui atrás de você e ver a sua foto ali, pequenininho. Ah, é isso que você pediu a foto? Para é. fazer me, me entregar ali. Olha lá. Olha como era bonito naquela época. Olha. <laughs> olha só. Olha lá como era bonito, né? Você era um nenenzinho. Então você não Opa. vai sair do Paranormal Experience aqui sem ter uma experiência paranormal. Eu quero que você agora pegue você mesmo no colo e mande uma mensagem do presente pro passado o que que você falaria para você mesmo do, do Aureo pro, au, pro Aurinho Aureo pro Aurinho é. ao som de western cara o teu dharma está sendo cumprido eu sinto isso porque eu recebo de todos vocês que estão me assistindo os comentários eu leio e as pessoas só só me eh, não não me elogiam. Elas me, conversam comigo como se eu fizesse parte da vida delas. E eu me sinto me sinto abraçado por todas essas pessoas quando eu leio essas coisas, quando eu leio ali, às vezes eu respondo rapidamente porque são tantas coisas que eu tenho que responder no Facebook, no Instagram, no canal. São três, são quatro? Quatro perfis no Instagram que eu tenho, uhum. lotados. Então eu tenho que conversar com todo mundo. Então às vezes eu não tenho eu dou um grato sempre ou, ou um obrigado, mas eu sinto cada vibração de vocês que me escrevem ali. E eu falo ali pro Carinho que eu acho que ele conseguiu fazer o que ele queria, o que ele tinha que fazer nessa vida aqui, que era levar alguma coisa de bom para as pessoas, como ele relatou mesmo aqui, presencial, como tanta gente me relata. Eu me sinto quase que quase que plenamente realizado ainda tenho mais alguns anos pela frente, talvez. E acho que até lá eu chego no final desse dharma. Então eu a única coisa que tem é que ser bonito, né? Agora, <laughs> né? Como diz a que ah, é as bruta. Mas eu, mas eu não, mas eu, eu não, eu não sinto, eu tenho uma disposição muito grande. Eu, eu pratico muita ioga, muito muito tai chi chuan. Eu me alimento muito bem. Então corro seis quilômetros, sete quilômetros todos os dias. Tô, né? Me mantenho firme, e forte. Mas eu acho que eu estou cumprindo o meu trabalho, cumprindo com aquilo que eu gosto de fazer. Eu amo fazer música. Eu amo ter as pessoas é, ouvindo minha música e me relatando os benefícios que, ela, que, eu, que elas recebem. É a coisa que eu só sei fazer isso na vida. Eu não sei fazer outra coisa. Eu não, não fiz outra faculdade. Eu só fiz a de música. Eu não fiz outra faculdade. Então eu nem tenho uma outra, uma, uma segunda profissão. Não tenho. É, não fiquei rico fazendo música. Eu não sou rico, eu não tenho carro e pago aluguel. Eu não fiquei rico fazendo música. Eu poderia ter ficado. Como o Wagner falou, tive grandes propostas, inclusive, muito, muito, muito alta, de valores realmente tentadores. Mas eu sabia que se eu entrasse nesse mundo, eu saía do, desse, do meu mundo. Eu entraria no mundo dessas pessoas, que não é o meu mundo. E eu não ia deixar meu mundo, não deixo meu mundo por nada. Então eu tomei essa atitude. É duro? É duro. É difícil, é difícil, não é fácil, não é bonito, não é legal. Mas eu continuo sendo eu. Isso é importante. Esse é o ponto. Eu não me vendi. Eu não me vendi, eu continuo sendo eu. Eu me sinto como eu. O que eu faço é uma extensão das minhas a minha mão, as minhas mãos. A gente o mestre Lupailin falava, quando você está com a espada, a espada é uma extensão do seu braço, ela não é um instrumento. Ela É uma extensão do seu braço. Enquanto não tiver a espada, não estiver magnetizada pela energia do teu corpo, você está só mexendo uma, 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 um objeto. Ela tem que ser uma extensão. Então a minha música é uma extensão minha da, da, dos meus dedos aqui, pelo menos tanto no violão quanto no saxofone, na flauta, no, no teclado, no piano. E isso me deixa de bem comigo. Eu me sinto muito bem comigo mesmo. Eu não tenho, eu, sei lá. Eu não me sinto deprimido, eu não me sinto sozinho. Eu vivo no estúdio sozinho? Não, eu vivo no estúdio em solitude. É diferente. A palavra em inglês, nós não temos uma palavra em português que... Né, na nossa é solidão. Não, eu me sinto no estúdio em solitude. E não é só eu. Quatro horas da manhã, eu estou lá no estúdio, aí o WhatsApp faz pipip. Uhum. né? Falo, pô, mas quem está quem me escrevendo às quatro <laughs> horas da manhã? Wagner Borges. O <laughs> cara está acordado lá também. E o pior é que eu pego e falo, o que, que esse cara está acordado essa hora, meu? Pô, você não está também acordado? O que você está falando? Tá aí, tá... <laughs> Entendeu? Quatro horas da manhã, meu, eu recebo a, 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 a mensagem lá. Eu vou lá, eu abro ele está online lá. Entendeu? Está online lá. Entende? Então, ele também vive esse estado de solitude. Eu sei disso. Eu sei. Ele nunca me falou, mas eu, a gente percebe. E eu entendo o. O que é esse estado de solitude... E ele sabe também o que é... Ficar ali... Ele não está sozinho... A gente não está sozinho, mano... Uhum. Nós não estamos sozinhos... Cara... Não é que... Também não estou falando de mentores... Eu estou falando... Não, você está... Eu estou comigo... Meu... E é tão legal ficar comigo... Eu não me sinto sozinho... Faço um café... Volto para o teclado... Às vezes não sai nada... Passo a noite inteira ali... Vou dormir 5 horas da manhã... Acordo às 6 para meditar... Faço a meditação... Medito todos os santos dias, faço todo dia 40 minutos, 30 minutos de meditação, de Vipassana. Eu não sei mais nem se eu faço meditação por algum, por, porque é bom ou é porque eu estou viciado, mas eu tenho que fazer. E aí assim eu me sinto muito bem na vida. Não fiquei rico? Não fiquei rico. Podia ter ficado? Podia. Podia. Não me arrependo. Você se arrepende? Não, não me arrependo de não ter ficado rico, porque eu também não perdi minha alma. Não perdi o meu coração, a minha caverna do coração. Como ele, a a gente tem mais uma coisa em comum: não tem carro e também estou de aluguel. <risos> <risos> mais uma coisa na Sim, sintonia. Um, um, <laughs> mas, é, eu, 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 o percurso que eu fiz na minha vida foi muito engraçado. Eu saía daqui de São Paulo, no começo da década de 70, eu ia para o Rio de Janeiro comprar livro, numa livraria chamada Laissue. Francisco Laissue. Quem frequentava a livraria? Eu. <laughs> o cara. Francisco era a livraria onde eu comprava um monte de coisa. Cara. Eu ia lá buscar livro. lá eu saía, eu ia comprar disco na Modern Sound. Modern Sound de Copacabana. Copacabana. Eu ia lá buscar disco lá. Outro dia, eu quando vi o cara falando aqui, porque eu adoro ele, o Regis. Uhum. O Regis Tadeu. Quando ele contou a história do Black Sabbath, eu, a única diferença é que ele tinha 12, eu tinha 18 uhum. de idade. Foi exata. Mente igual. Lá no Museu do Disco, o cara tirou, falou, leve isso para casa. Eu cheguei em casa, o da bruxinha na capa, o primeiro. É o primeiro. Abri, coloquei lá no meu apartamento, quando começou aquele sino batendo aquela chuva. Tom. É, ele conta que ele ficou parado, pasmo. Eu, eu falei, eu fiquei igual, eu fiquei assim também, no parado. Quer dizer, é o a mesmo. A mesma, as músicas que eu escuto, o Wagner ouviu também a vida inteira a mesma coisa, entende? Então. Eu sinto uma... que eu estou no caminho certo. Então eu acho que ele ali, ó, podia ter sido outra coisa? Poderia ter, mas eu fui o que eu tinha que ser. É isso aí, maravilhoso. Eu já aproveito para perguntar nossas perguntas que a gente faz para todos os convidados agora, que são as perguntas absolutas que se aconteceu alguma coisa na sua vida, algum momento, algum acontecimento, você fala assim, não, isso foi uma intervenção divina, alguma coisa assim, um fato que as coisas estavam indo para um lado e de repente mudou completamente. Uma delas, o garoto caminhando lá em São Vicente, escutando o piano essa é uma é que essa mudou com mudou é um a encarnação dele é eu eu tinha pensado nessa mas eu estava tentando assim com a minha memória agora ver se houve uma outra coisa hum. né que eu possa que eu possa ressaltar olha sabe por que que eu não tenho nada para dizer que houve uma intervenção porque só teve intervenções divinas uhum. eu não, nunca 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 eu sempre fui eu sempre tive assim muita muita eu quase escapou a palavra proteção. Quase escapou essa palavra. Não, não é proteção. Eu sempre, eu sempre estive no momento certo, na hora certa, no lugar certo. Uhum. E eu sempre saí do lugar, do lugar errado, na hora certa. Uhum. Eu saí e depois aconteceu. Eu, entende? Eu, então eu não posso. Não teve assim um momento que eu deu. Eu posso dizer que tudo na minha vida sempre foi uma. uma mas eu acho que o maior momento que mais me marcou foi quando eu sentei na frente do Krishnamurti, que eu conhecia o Krishnamurti, que eu vi ele falando. Talvez este não tenha sido esse assim, o um momento mais emocionante da minha vida. Quando eu vi aquele ser ali, que ele sentou ali na frente, e o barulho ficou um silêncio, os pássaros pararam de cantar. E ele olhava com aquele olhar, e tudo era um silêncio de túmulo, de morte. Ele dá um suspiro de quem vai começar piu, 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 piu a passarada toda começa a piada de novo. Ele Sabe, Parou. Foi, eu, por alguns por uns por um minuto ali, aquilo ficou um silêncio total, né? E ter conhecido aquela figura que é hoje que é um dos um dos, um dos responsáveis pela minha forma de pensar hoje, né? o Krishna foi um cara que realmente foi a, a, o farol da minha vida, não que eu não, não, que eu não não leia outro, outros mestres maravilhosos também. Claro. Mas aquele lá ainda continua sendo o que abriu a minha consciência. Abriu a minha mente. Muito legal. E o que é a felicidade para você? Não existe felicidade. Hum. A felicidade não existe. Não existe. Nem por alguns momentinhos assim. Existem momentos em que você tem algo que você queria realizar e aquilo te dá uma, uma reação química, mas depois aquele carro que era tão lindo no primeiro dia já não é mais legal. Eu quero um melhor. Entendi. A casa tá pequena. Quando você comprou é a casa dos meus sonhos, eu e minha mulher vamos ter uma vida linda aqui nessa casa pequena. Cabe tudo que nós queremos com forte amor. Depois, um tempo, essa casa tá pequena, precisa ser maior. E depois precisa ser maior e maior e se pudesse ser uma casa, uma mansão, melhor ainda. E quando chega no fim da vida você pergunta para a pessoa: Você foi feliz? Não. Aí que está o segredo. Então não existe felicidade. Ela é uma ilusão. Uhum. Nós criamos a ilusão de que um dia vai chegar um momento que tudo vai se acalmar, tudo será sereno. Não. Os desafios vão ser até o último minuto. E depois do lado de lá também. É bom. Não quero nem falar dessa parte. <laughs> é só desafios. Não para. É como segurança, não existe segurança. Pô, se o cara acertou, o cara ganhou 500 milhões, tá aí no dia 31, né? Porra, meu, eu com 500 milhões, o que que eu faria? O que que, o que que, né? Eu seria a pessoa mais feliz do mundo. Se você perceber, puder acompanhar a vida dessa pessoa. Perguntar para ele o que é felicidade? Agora eu sou feliz, eu ganhei 500 milhões. Mas você não fez um monte de coisa antes que te fizeram. Ah, não era felicidade. Então você vê que a felicidade é sempre uma coisa que você nunca alcança. Você nunca chega a ela. E quando você abre os olhos, você está com 85, 90 anos. Aí você fala, e agora? Não dá mais. Quando pessoas que estavam morrendo, uma pesquisa realizada, eles foram perguntar naquele momento. O cara tava, ele ia morrer, não tinha mais salvação. O câncer já tinha pegado o corpo inteiro. Ele tinha algumas horas de vida. Ah, eu, então pesquiso, fizeram a pesquisa. Você foi teve uma vida feliz? Ele falou não. Se eu tivesse, o que, que que você faria se te desse de volta a tua saúde e hoje a tua juventude? Eu faria tudo diferente. E no entanto ele lutou a vida inteira para ir atrás da felicidade. Mas ele faria tudo diferente. Uhum. Então o que é a felicidade para mim? Eu não acredito em felicidade. Eu acredito no dia a dia, o momento a momento cada instante, estar aqui com vocês, por exemplo, é um momento que me, me deu um, pra, um prazer de, de, de estar falando com pessoas, coisas sérias, coisas importantes, informação de espiritualidade, não banalidades, então isso me faz, me faz com que eu perceba que eu, Wagner, vocês dois que eu conheci hoje, conheci vocês do do, do, das lives do YouTube, né? Mas pessoalmente, eu conheci vocês, são dois, dois seres humanos. Mas o Wagner já tinha me falado: você precisa ir lá, os caras são muito 10. Elogiei, viu? Ele falou: eu vou falar com o Edu. No começo, lembra que eu falei que eu não ia poder? Foi que eu tava assim, meio o Wagner voltou e insistiu comigo. E aí eu falei: mano, marca lá, marca lá com o Edu. Aí nós começamos a conversar, né? Então eu estar com pessoas assim nesse momento. É um momento da minha vida que me faz eu me sentir, que faz com que eu perceba que eu sou eu e que eu estou conectado com vocês. E amanhã vai vir outro momento e outro momento, mas é a vida, é a vida, é o, seguir, é o fluxo da vida, é como a maré que vai e vem ali na praia vem a onda, ela sobe e desce é esse fluxo do vai e vem, uhum. sem dar nome a nada. Sem ficar com, com mentalizando, sem ficar planejando o futuro. É outra bobagem que nós fazemos. Planejar o futuro. Claro, se eu tenho que tomar o um avião às 11 horas da noite, é. eu vou optar, às 11 horas da noite eu vou lá. Eu vou lá. Mas quando eu começo a imaginar o futuro, o que eu o, o, o vir a ser, o vir a ser, não vai acontecer. E aí eu vou eu vou quê? Eu vou me frustrar. Sabe, se eu ganhasse na loteria, eu seria feliz. Não é bem assim. Você pode momentaneamente comprar o que você precisa, que está fazendo falta hoje. Ok, tudo bem. Mas você não vai ser feliz. Você não é feliz. Felicidade não existe. O que existe é o viver a momento a momento no presente. Para mim, para mim. Eu não quero dizer que as pessoas que estão me ouvindo devam me seguir, devam concordar comigo, de forma nenhuma. Porque tudo tem que ser questionado, tudo tem que ser investigado. Será que o Aure falou que não tem felicidade? Vamos investigar se isso é verdade. Vamos investigar e descobrir por nós mesmos que é ele está certo ou ele está errado. E se descobrir que eu estou errado, eu mudo. Pronto. Acabou. Porque eu descobri, eu vi. Eu vi com meus próprios olhos. Eu vi isso. Não me falaram, não me ensinaram. Eu vi. E através da investigação. Do questionamento. Entendeu? Porque a primeira coisa que você deveria questionar não é, é o que é felicidade. O que é felicidade? É você ser um arcanjo? Será? Será que é? Será que o arcanjo é plenamente feliz? Não sei. A gente não sabe, não dá para dizer. Mas aqui na Terra eu acho que a felicidade ela não é algo palpável pelo menos vamos dizer assim não é que eu não acredito que ela não existe ela não é palpável você nunca vai pegar ela com a mão você nunca vai ter ela para sempre nunca vai quando você pensa que você tem ela para sempre tudo muda é isso aí. olha olha a vida das pessoas mais famosas gente que tinha muito dinheiro é, no minuto não deu seguinte tão certo. no minuto no minuto seguinte já está com grandes problemas ou partiu Veja John Lennon Vamos citar o John, o George, com o câncer na garganta, tá? Então, eu por isso que eu essa pergunta eu te respondo assim. Muito boa, incrível resposta. E aqui a gente quer atestar, antes de eu fazer a mais absoluta, de que tanto eu quanto a Lê, se você quiser um, um testemunho de que você cumpriu o seu dharma. É, eu sempre trabalhei com criatividade, né? Eu fiz um canal que tem mais de 2 milhões e 300 mil pessoas. Uhum. E eu garanto a você que a sua música me influenciou muito para ter criatividade. Toda a criatividade do Zé Graça veio do Gaspareto, veio do Auro Corá, veio do Wagner Borges, que eu falava lá brincando da bilugação astral. Bilugação. Cara, bilocação é astral. Eu falava bilugação. Bilugação? bilugação. É, eu mudava completamente. Então eu ficava escutando todos os grandes místicos e aquilo ia me trazendo toda essa alegria que eu tenho hoje, o Alê que às vezes ia ter medo de dormir com a sua música. Então. Quando que essa é essa minha última pergunta sobre o que vai acontecer com você assim que você morrer? E se eu puder testemunhar a seu favor lá, eu vou testemunhar. <risos> <risos> olha, olha, se todas as pessoas que me escrevem que ouvem minha música, se, se, se no momento que eu tiver passando por lá de lá, elas vierem me receber, oh, eu agradeço, porque agradeço muito. Você vai passar Muito. no sem parar. Né, Muito, agradeço. Porque uma coisa que eu aprendi <laughs> também: é, nós sempre vamos precisar dos outros. Sim. Sempre. Quando perguntaram para o Amir Klink, uhum. qual foi a maior emoção que você teve quando você ficou no, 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 com o Paraty, dando a volta ao mundo, ele falou: foi quando eu comecei a ver as pessoas se aproximando no Pier, que eu estava chegando. É. Comecei a ver gente. gente. Aquilo é incrível pessoas ah, foi a coisa mais importante que eu vi foi ver pessoas chegando ali então pessoas são muito importantes na vida da gente é a única coisa que nós temos nós temos duas coisas na vida saúde uhum. a saúde é tua nada mais é teu mas a saúde é tua quando você perde a tua saúde você perdeu alguma coisa perdi aí não tem não tem mais jeito você perdeu uhum. é a tua saúde e a segunda são as, são as pessoas as pessoas que se interrelacionam comigo. Nós estamos aqui falando no microfone da, da Sher. Ah, você pagou isso aqui e caro, que eu sei. Eu sei quanto custa um desse. Para ter quatro aqui, eu sei quanto custa. Foi o presente do Cícero, inclusive. É, do Cícero também deu de presente para gente. Você pagou, é teu, mas alguém claro. fez. Claro. Alguém fez isso aqui para você. Pode ser teu, mas se esse cara não tivesse o engenheiro não tivesse feito tudo isso que está aqui, esse, ar, esse arco, esse negócio aqui, e tal, esse fio, você podia ter todo o dinheiro do mundo, você não ia ter esse microfone porque o cara não fez. É verdade. Entendeu? Então eu acho que é a interdependência que nós temos das pessoas valorizar isso. Isso não é meu, isso é do Dalai Lama, ele que fala isso. Isso não é meu, é do Dalai. E eu entendo isso perfeitamente hoje de, ter, de interagir com pessoas. Boa. Muito bem. Eu, eu só quero só complementar aqui que o Wagner Borges já respondeu essas mesmas três perguntas no episódio dele. Ah, sério? Claro. Eu não vou ver? Hum. É, então. Quando eu, foi quando eu vim aqui a primeira vez. A ó. Primeira vez. Então, o que, que eu recomendo? Que vocês assistam. Que vocês lá. assistam o episódio com o Wagner hum. para comparar. Porque o Wagner tá aqui, ele tá só pensando, confabulando amigo. Não, quando ele, quando tá ele tá fica me olhando, quando ele fica me olhando. Eu tava, tava responder, estava tava aqui de rabo de olho, vendo a cara dele. Ele, eu tava, viu? meu? Tava assim. É. Então, quem quer saber o que, que o Wagner Borges está pensando nesse momento com as respostas boa. do Áureo, Vai Boa lá nas perguntas. Busquem lá boa. que ele respondeu. Boa. Muito é bem. Isso. Então foi um episódio histórico. Eu quero lembrar sempre do Portas e Portais a R$ 49,90 aqui, ó. Melhor custo-benefício do Brasil, se você quiser comprar, tem o QR Code, não é? está maravilhoso. Fizemos história aqui com dois grandes nomes aqui, Wagner Borges e Áureo Corá, que vai continuar nos inspirando com essa música maravilhosa. Deixa eu só perguntar uma coisa, ô Eric, você sabe como finalizar a live aí? Você vai botar uma tela e você tem que cortar o áudio aqui. Ah não, peraí, já tive uma ideia. Vou botar uma música aqui de final aqui, ó. Não, é porque é a primeira vez, o é aniversário do Sorriso, é a primeira vez que o Eric, nosso querido... Pensador, uhum. está lá, lá na house. Então, assim, né, a gente não sabe ele da primeira vez. da claro, primeira vez. Então, eu vou colocar a música aqui de novo, né, que é a música que eu, da minha infância. Isso. Que eu usava para dormir. A música perdida, a fita perdida que o, o meu cassete comeu. O o 7 né? O meu. Né? O meu... O seu cassete. O cara é, né? põe é. lá o negócio, não tem é. amanhã de esticar a fita antes de pôr, aí depois que a fita devia estar solta. Bomba, amanhã é. eu vou digitar esse texto aqui, eu mando pra você. Se quiser disponibilizar pra todo mundo, Manda, claro. amanhã de tarde eu mando pra você. Pronto, tá que bonito. Bonito, né? Encerra essa? agora com essa música. Então a gente encerra com essa música aqui, ó. Pronto. Você que vai lá encerrar? É, daí eu vou lá encerrar. A gente deixa aqui um pouquinho, a gente fica em silêncio. Maravilhoso. A gente então eu já, eu já vou deixar o meu, meu chavão clássico aqui, deixa eu colocar ela aqui de volta. Cadê? Eu boto aqui. Aqui ó, Eric, Eric Ala. Olha, Olha que música bonita, eu dormia com essa música. Linda. Isso me deixava, me tornava uma criança mais serena. Com sonhos melhores. Não é? Uhum. Então, você que está em casa, lembre-se sempre que o amor nos conecta. Fiquem com esta.